E cá estamos, né? Cá andamos nós, meus amigos. 2022. Pá, um ano que parecia inalcançável por muitos, mas a realidade é que, não. estalar de dedos, passamos então de 2021 para 2022. Primeira live do ano. Hum, tem sempre um significado diferente e especial. O ano passado começámos o ano com 33 mil subscritores e acabámos com 83 mil. Na altura, quando eu fiz a minha primeira live, em 2021, eu não fazia a menor ideia aquilo que o ano tinha reservado para mim. Pá, e hoje volto a dizer o mesmo, primeira live de 2022. Pá, começamos com o pé direito, estamos com 100 pessoas e ainda agora arranquei. né? Mas antes de começar a live, tal como habitualmente faço, pá, não poderia deixar de deixar aqui uma mensagem para todos vós que me acompanham. Pá, espero sinceramente que o vosso 2022 seja impecável. Tudo aquilo que vocês ontem pediram, a quando a passagem de ano que se realize, que vocês tenham saúde e alegria sempre no vosso dia a dia e que no final do ano, dentro de um ano, ah, estejamos mais felizes do que estamos hoje. E se, não, se, e se não for possível, que ao menos estejamos igual. Ok, amigos? Não poderia deixar de dar aqui uma mensagem para todos vocês que me acompanham Uma mensagem de esperança E que daqui a um ano as coisas estejam melhores E caso não seja possível que pelo menos estejam iguais, ok? Agora, vamos mais é arrancar a cena como é habitual, não é? E como é que eu costumo arrancar as minhas lives? Ora boas, Maltinha! Daqui convosco é Bruno E sejam muito bem vindos a mais uma fantástica livestream no canal Livestream de FIFA 22 modo carreira. Vocês aí desse lado devem estar a perguntar: Bruno, tu tinhas dito ontem que ia jogar Food Champions? Disse, meus amigos. Disse que ia jogar Food Champions, mas um gajo ali ao jantar bebeu pá dois três copitos, né? Está aqui a bacana, se relaxa, Dex. E hoje não me apetece ir para o Foot Champions. Amanhã, em princípio, da parte da tarde, vou fazer uma live somente a jogar Food Champions. Uh, são 20 jogos, como vocês bem sabem, mas vou tentar fazer o Food Champions todo no dia de amanhã. Hoje vamos jogar aqui modo carreira com o nosso Grand dela. Como vocês podem ver, estamos em segundo lugar na Liga Beowin. Em primeiro lugar está o. -se. em primeiro lugar está o futebol do Porto. E o objetivo de hoje é terminar então a época. Não sei se vai ser possível ou não. Sei que um, pronto, estamos literalmente a meio. E caso as coisas corram bem, acredito que ainda possamos ser campeões hoje. Ok, amigos? O que é que eu vou fazer agora? Enviar um abraço para todos vocês que me acompanham. Preparados ou não querem dizer e a gente? Gando abraço aí para o Pedro Lopes, tio Lopes. Ora bem, dois Lopes na live, gosto. Abraço para o Neves Gamer, Guilherme Futuros. Como é que é? Gando abraço também ao Santi, beijinho para a Ana. Abraço para o António Vizcaia, grande, grande Benfica, grande Tom Ferreira. Os meus novos moderadores aqui na live, coisa linda. Gando abraço também ao Felipe Santos, Outro próximo Simão Pereira, com Gonçalo Bastos. Grande abraço para o Gongas, beijinho para a Inês. Abraço para o Nunes, para o Tigas, para o Gabi, para o Gungas, Leonardo Fonseca, Leonardo Costa. Beijinho para a Madalena boa e também Santos Paulo. Opa, opa! O António só se subscreveu ao canal e ainda agora arrancamos. Já se tu já se tinha que dar gosto. <laughs> abraço para o João Isidro, para o Diogo Ponte, João Ramos, Francisco Santos, Super Spark e Futebol Total Eddie, o Gonçalo Martins, João Silva e é tudo, amigos. Grande abraço para vocês. Em Vivos, aqui também um beijinho sem Covid, como é lógico, o Covid que se vá foder. Ah, e em Vivos, então, um beijinho sem Covid. Já sabem, se forem novos no canal, não se esqueçam de subscrever. Aproveitem para deixar aquele vosso mega likezão. Vamos tentar arrancar o 2022 com o pé direito, dando já o um salto para 84 mil subscritores e espero que vocês desfrutem, vai ser uma live grande, vai sim senhora e eu vou tentar terminar hoje a época faltam 14 14 jogos do campeonato para acabar a época fora da Liga Europa, que eu também, estou, uh, que eu também lá estou ok? Sem mais demoras meus amigos, vamos então ingressar no FIFA como vocês podem ver, o futebol com Porto está em primeira com mais um ponto que o Grampton dela, que é o clube que nós atualmente ah, representamos. Oi, Nuna, como é que é? é Ganda para o Gonçalo, Bale. Aliás, Bale nada, vale. Brom diz um defesa central parado pelo para time time, máximo 5 mil coins. Pá, tens vários. Tens o um Militão, por exemplo. 20 jogos, disse o Simão Pereira. Ah, pois. Ya. Yeah. Eu tinha ideia. Ya. Yeah fiz malas contas, o campeonato tem 34 jornadas e não, apenas e não apenas 28, exatamente, ainda faltam 20 jogos, será que é fazível? Não sei, vamos ver, depende também como eu estiver nas outras competições e a rapidez que eu tiver em vencer os jogos, vai depender muito disso. Tu és o melhor youtuber, diz o Guilherme, ora essa, como é que estás, diz a Nuna? Estou bem, Nuna. Depois de mandar ali um ou dois copitos abaixo. Chapais, Segura a égua. Já dizia o meu mind. Hoje não era Food Champions. Fica para amanhã, Gomes. Pá, é o primeiro dia do ano, amigo. Estive ali em casa com os meus tios a beber um copito ou oh, outro, a falar, tudo na boa, tudo na paz. Pá, não me apetece ir hoje ao Food Champions chatear. Mas amanhã, meus amigos, jogarei então Food Champions durante a tarde. Vou tentar limpar o Food Champions em apenas uma tarde. Hoje teremos então FIFA 22 mal de carreira na descontra. Ok, amigos? Também vai ser para aziar, porque eu quero ser campeão, mas não aziarei tanto quanto azia Quanto aziaria caso fosse o Champions. Assim sim, em melhor português. Boas ao Gonçalo Bastos, como é que é vais acabar a época hoje? É o objetivo, mano. O Sinisterra levou vermelho na última partida, vocês recordam-se? Eu por acaso não tinha ideia que o Sinisterra tinha levado vermelho na última partida. Jesus, enfim. Como é que é a grande preguiça? É o primeiro aderente que eu vejo aqui em 2022 tirando o grande Marco Fialho, mas o Marco Fialho é tipo a sombra do canal, ele está sempre cá. Grande Marquinho! Olha com quem acabou de jogar hoje! Eu vou jogar com o teu VSAD, não né? Não vou jogar com o teu Belenenses, ou VSAD. Ah, não tem. Pronto, um carinho tão grande por ti, mas acredito que também os tenhas em boa consideração. Olha aqui. Tão dela VSAD na primeira partida de FIFA que eu vou realizar este ano. Coisa linda. Bruno, já não vi as tuas lives desde o ano passado, diz é o Diego Lopes. É verdade, meus amigos, eu já não vos vi desde o ano passado. Eu já não vos vi há um bom tempo. Desde 2021? Como assim? Jesus. Ah, temos novidades no mercado de inverno? Acredito que sim, mas não já. O mercado de inverno começou hoje, portanto duvido que tão cedo tínhamos alguma notícia. mas para o final é que surgirão algumas novidades, acredito. Abraço de Marlon Pereira. Ora, o João Ferreira diz e vem. 2021 parece que foi ontem. Ah, essa piada não, diz a Nuna. Porquê, Nuna? Epá, calma. O Cine Serra atualmente não pode jogar, depois leupou cartolina vermelha. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar com o Tiago Almada no corredor esquerdo e eu vou jogar aqui no meio cam com o Baca -Ebe. Então, não pode ser substituído porquê? Esperem aí. Deixem-me tentar colocá-lo nas reservas. Um dos jogadores foi expulso e não pode ser substituído. Por isso mesmo! Pá, eles querem que eu jogue com um 10! <laughs> o PSD quer que eu jogue com um 10. Já com a jogar jogaram com o 7. Agora querem que eu comece com menos 1. Como assim? quero disse-se o o foi expulso eu não posso tirar o da equipa. Ah, tá a ver que não podia tirar o Sinisterra da equipa. O BST queria me forçar a jogar com menos um elemento de campo. <laughs> que marotos mano. Se eu ontem tivesse perdido uma. Se, ti... ah, se eu ontem tivesse pedido uma pizza. Às 11h56, quando fosse 24, eu podia dizer que a pizza não chega a um ano. <laughs> Cala-te, meu <laughs> que artista. Bem, maltinha, antes de ir ao jogo, deixem-me primeiro desligar o Spotify uh, e ligar o áudio do. A FIFA, porque vocês querem ouvir é o som do jogo e não o meu Spotify. Aliás, acredito que vocês gostassem de ouvir -me o meu Spotify, mas eu não posso ligar caso contar. E o YouTube dá-me com o quê? Dá-me com pau! Porque leva copyright. Hum? Vamos arrancar, meus amigos. Primeira partida de 2022, BSA de Tondela. Entretanto, agradecer a todos por marcarem presença na primeira live do ano. Já sabem, se vocês forem novos no canal, não se esqueçam de dar aquele subzinho básico. E aproveitem também para partilhar a live, é sempre importante, né? Para isso, basta vocês copiarem o link da mesma, já estarão a ajudar imenso o canal. Ok, amigos? Eu estava aqui com os 77 no máximo, Jesus! O Gomes diz: Desculpa pela pergunta, mas quais são os teus objetivos para 2022? Pá, eu já falei sobre isso ontem. Um dos objetivos um é chegar aos 100 mil subscritores aqui no YouTube. Para mim é dos objetivos principais. Não até o final do ano, mas sim até o final da época. Eu gostava de até maio ter o 100k aqui deste lado. A ver se até o final do ano ah, poderia receber a plaquinha de prata. Gostava também de chegar aos 100 mil no TikTok, mas já este mês, tendo em conta que estou tipo, a 5 mil seguidores apenas desse marco. Pá, fora isso, ser feliz, pá, viajar, ver o Porto ser campeão, não são um gajo muito exigente nesse aspecto. Oi Raquel, como é que é? Crack, meu, por amor de Deus. Pá, para quem não conhece a Raquel, malta, se vocês não conhecerem a Raquel é uma vergonha. A Raquel é nada mais, nada menos que a campeã nacional de esportes ah, no que toca ao FIFA feminino. Pá, esqueçam, que craque. Joga-se em dificuldade ultimate com modo competitivo ligado. Eu jogo na dificuldade máxima, ok? Eu disse que eu ia jogar Food Champions, mas lá está, mano. Não me apetece muito jogar competitivo e por isso vou guardar o Food Champions para amanhã, né? Ah, vamos jogar hoje apenas modo carreira. Pá, em ultimate não é difícil, mas é o que se tem. Ah, és uma máquina que continua o um bom trabalho. Obrigado, João Rosa. O objetivo do Marlon é ser Modo Lindo. Bem, vamos lá começar. O objetivo era quinhar os jogos todos por 3-0, marcar 3 gols, simular o resto para tentar acabar a época hoje. Não sei se vai ser facível ou não. Pá, mas a ideia era essa. Eu também estou um bocadinho enferrujado. Espero bem que os 3 copitos de ping não pensem um bocadinho na minha jogabilidade. Um dos motivos para eu hoje não ir jogar Food Champions também passa por aí, estar um bocadinho mal. Era fixe começar já aqui com o um Golinho, bem jogado. Saca o Marco? Ei que falhança, mais uma. Quero o tom dela campeão, diz o DJ Vitz. Como é que é, DJ? Tudo fixe? É para ganhar a Liga, a taça e a Liga Europa. A taça de Portugal acho que não dá. Se não estou em erro, fui eliminado. Não tenho a certeza, mas acho que sim. Quanto à Liga Europa e ao campeonato, sim. Quero ganhar tanta. Uh... quero ganhar tanto uma competição como a outra. Esse é esse o objetivo. Se estivermos na taça de Portugal, também é para vencê-la. Tenho é que começar a finalizar melhor, meu. São um gajo que falha muitos gols, infelizmente. Para isso acaba por sentir nos resultados. Estamos em segundo lugar com um ponto de desvantagem face ao Porto. Bem, saco dá. Bem, linda. A taça estamos nos quartos, diz a Raquel. Yeah, o Tandela, na vida real, está nos quartos pela primeira vez na história. Espero bem que eles consigam alcançar a próxima fase. São a melhor equipa. Pá, eu vou estar a torcer por eles. Aqui no FIFA, infelizmente, acho que já levámos com um pau, se não estou em erro. Boa sorte Márcio Duarte. Como é que é, grande Márcio? Se conseguíssemos marcar mais uma ou duas pipocas assim rápido, despachávamos já a primeira partida aqui frente uh, ao Bessad. Já agora, meus amigos, uh, foi o primeiro gol que eu marquei em 2022 no FIFA, né? É a primeira partida que eu estou aqui a fazer este ano. Uh, vamos tentar fazer uma live apenas com vitórias. A última vez que eu disse isto, não consegui. Acho que perdi ou empatei uma das partidas. Mas hoje vamos tentar então fazer uma livezinha só com vitórias. Acho que é possível. Bem? Será que é agora 2-0? Pá, este menino não joga Totil. Já no FIFA no início tem uma grande carta. Bem, boa defesa, meu. Ah, não, Duda. Pá, não vou interromper a live para ir um berço de um contigo, como é lógico. Boas e Ribas. Como é que é, Gano Ribas? Onde é que estamos na Liga Europa? Se não estou em erro. Uh, se não estou em erro, estamos nos oitavos. Oitavos ou quartos. Eu acho que neste momento estão nos quartos. Mas não tenho a certeza disso. Né? Tem que ver. E no final desta partida já vou dar uma Vistadores, Até porque já não jogo modo carreira há algum tempo e também já não me recordo. Ui, que finta linda. Ui! Era um golinho? Jesus! Lembras-te do Guancas? Lembro-me, preguiça. Não me digas que és tu, mano. O Porto está a voltar aos antigos tempos. Tivemos de voltar ao zero... Uh, estamos a crescer a cada época. Espero que a próxima seja para disputar os quartos da Champions. Pá, o ano passado conseguimos fazê-lo. Infelizmente este ano não correu bem, mas acredito que por para o ano uh, que vem vamos voltar a essa disputa. Pelo menos essa é a minha ambição enquanto portista. Né? Linda! Era linda, né? Para época, Se o época que conseguisse ter feito o passe em condições, é que era. Bem! Pá, o Está a jogar como na vida real, não está a conseguir fazer absolutamente nada. Eu detesto jogar com bolas longas, mas pronto. É a primeira vez que o faço também. Uma vez ou outra não há stress. Bem? Bem? É o 2 agora. Raquel é ti! Ah. Um gajo falha demasiado. Se eu falha aqui no modo de carreira, imagina no ultimate time. É uma coisa louca. Linda? Ganha? Caramba, que sorte! Tururaniga? Não é, é o Beli. Nem me lembrava. Boas, Didan. Como é que é, meu lindo? Tudo bem? Grande Didan. Ibita? Bem. É para ficar com ela. Linda. Bem jogado. Um gajo sai sempre a jogar com a bola no pé. O acesso à bancada são não sei o que não sei o que mais. Tem bué piada por acaso. Foi uma nova implementação para este FIFA. Né? Esta cena do speaker. Pá, tá bué fixe. Mal jogado. É que eu só estou a vencer por 1 um Bruno. Põe-te a brincar, põe. Estás aqui com o Pepe, que neste momento joga de cadeira de rodas. <laughs> brinca, brinca. Sou eu, diz o preguiça. Ganho goncas, meu. Bora. É agora. Boa bola. Ninguém se desmarca. vem Ah, come on, meu. vem Fica com a bola, meu menino. Obrigado. Pá, não conseguimos ficar com ela numa primeira instância, mas o gajo acabou por... Por dar a bola logo a seguir. Bem. É agora. Tem que ser agora. Anda, Jetson. Lindo já passou? Ui, que bonita, amigos. Olhem aqui. Jesus. Marx Edwards. A fazer ali circo cardinal e a rodopiar sobre o seu oponente. Na cara do guardião do BSAD. Não treme. Remata pé direito. Já está. Linda. Olha aqui. Olha aqui. Ui. Tauas. Fácil. Como é que é grande? Freeze? Tudo bem. Uh, não é fácil. Firenze <laughs> Como é que é, mano? Tudo bem? Grande nickname. Ah, e eu nem sequer cheguei a dizer. O António, aquele rapaz que subscreveu ao canal antes de começar a jogar, foi o primeiro subscritor de 2022. Grande Toninho. Primeiro follow 2022. Eu este ano nem sequer me lembrei disso. Eu, ano passado, fiz um vídeo no TikTok a perguntar que é que ia ser o meu primeiro seguidor de 2021, na altura. Pá, este ano foi o grande António. Lindo o Toninho, ali para cima deles, mais um gol eu vou simular, é agora, vou fuzilar, Ih, que mal, fuzilei é a bancada literalmente, eu quero ver o Tondela com a camisola do Porto a dizer campeão, <laughs> como assim o Tondela com a camisola do Porto, os gajos do Tondela iriam em jogo com a camisola do Porto, é pá, era bonito, era. Hoje eu quero é ver o Porto a perder. O Porto está neste momento em primeiro lugar com mais um ponto que o Tottenham Isso é que é péssimo. Como está, o meu grande Bruno? Tão bem, mano. Mas não me trates, por está. Mano, é que imagina. Eu entro no Twitter, é só miúdas de 0506. Eu fico ali tipo. Mano, eu não posso ter conta de Twitter senão vou para a cadeia, literalmente. Um gajo este ano já faz 23, Jesus. Pá, tratem-me, né? Pelo. pelo Tu. Se não, pá, um gajo se sente-se aqui idoso, não pode. Ah, esse é o mesmo estado do Jamor, diz o Tiago. Ah, não, mano, não é. Ei, Jesus! Olhem aqui: 70% de posse de bola conta 30, 7 remates conta 0. Pá, eu estou a pensar em simular a partida. Vamos à simulação? Vamos, em 3, 2, 1, simulação na casa. Easy! Linda! Malta, primeira vitória de 2022 vençado de zero o Tom dela dois o tom dela está em prim... ah, pois o dela está em primeiro lugar mas o futebol que Partina não jogou não né? é bem engraçado Bruno. Pá, obrigado pelo comentário Santos eu não me acho assim muito engraçado ah, embora eu tento sempre fazer aqui o Porto e Patão! E ninguém para o Tondela Bora chat Vocês já sabem como é a musiquinha hein? Estamos quase com 300 pessoas na live Vocês já são da casa Já sabem como é que a cena funciona Bora lá E ninguém para o Tondela E ninguém para o Tondela E ninguém para o Tondela Que linda amigos Começamos o ano com o pé direito O Porto empata Conta ao Gil Vicente em Barcelos E o Tondela é primeiro classificado da Liga Biuíne Eu não disse que cheirava campeão? Ah. Vocês não uh, perdem pela demora. O então, Tondela esta época vai ser campeão. Esta é live. Esta é a live. Hm? Uh, boas Bruno. Achas que o Porto tem boas chances contra o Lazio? Sim, eu acho que o Porto é favorito. Pelo menos o atribuo favoritismo ao Porto. Claramente. Espero que o Porto consiga vencer. Olhem aqui. Coisa linda. O Benfica está a 4 pontos. O Benfica já começa a ficar para trás. O que é bom para nós. Entretanto, deixem-me avançar aqui no calendário. Vamos jogar agora em casa contra o Passos de Ferreira. Olhem para este mês. Neste mês temos saldo positivo, só vitórias. Vencemos o Vizela por 3-0. Vencemos aqueles indivíduos, o Malmo por 4-1, o Oroca por 3-1 e o Vincenato por 2-0. Vamos jogar agora contra o Grande Passos. Como é que é, Grande Fernando? Obrigado a Mayra Andrade por ter subscrito o canal. De vez em quando isto buga e não mostra quem subscreve. No entanto, se vocês forem novos e subscreverem, mesmo o vosso nome não aparecer na tela, podem-me dizerem no chat e eu mando-vos um abraço. Como é lógico. Ok, amigos? Grande beijinho para ti, Mayra. Boas, Bruno. Estou a jogar FIFA com os meus, com os meus primos e estou a ganhar 2-1, um, diz o uh, Didan. Pá, contente por ti, amigos. Já sabes para cima deles. Salve vitórias, também do teu lado. Uh, o Ricardo Pereira diz que hoje faz anos. Ok, Ricardo. <coughs> pa, é nesta altura que eu recomendo-vos a tirarem o som da live porque vem em merda. Aí vem sim, senhora. Para a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida Oh, yo, Opá, eu faço cada figura, Jesus! Pá, depois é normal que me chamem de boneco, não é? É cada figura que eu faço. Ok, adiante. Eu hoje sempre posso dizer. Ah, bro, não estás contente? É, foi de vinho. Que pé dele. É. Nos outros dias estou contente. Ah, pá, olha, é disto. É. Pois. É, é um problema. Partimos vidros em casa, diz a Nuna. <laughs> Cala-te, Nuna. Aleluia, que bem cantado, diz o DJ Beats. É, não é, mano? Olha, eu daqui a bocado vou é tirar a sweat. Né? Eu daqui a bocado vou meter aquela música aqui na live tipo. Tananananananã. na, Pá, estou cheio de calor, mano. A realidade é essa. E vou tirar a suéte e é já. Aliás, não é suéte, é uma camisola, não é? Mas. Yeah. Um gajo está com calor. O Sérbi diz voz linda. Como é que é, meu menino Sérbi? Lindo! Bem, maltinha. Pá, estamos com 300 viewers. Já sabem, já deviam estar 300 likes. Fácil. Deixem-me tirar a camisola. 10 segundos. Eu quero ver o chat e a contar 10 segundos Vocês vão contar 10, 9, 8, isto até 0 10 segundos para tirar a camisola Começa agora Já está Já está! Acabou! Deu sim, senhora! Nem me venham com cenas! Ah, Bruno, não sei que, não sei que mais! Deu! Deu! Consegui! O cérebro está a dizer que deu, é porque deu! Fácil! Hã? Estamos aí! Foram 11 segundos! É, vídeo árbitro! Video árbitro! Demorei um segundo a mais! É! Video árbitro de entrar na casa! <laughs> Bem, meus amigos, vamos jogar agora contra o Passos de Ferreira. Vocês sabem que eu tenho um carinho especial pelo Passos, tendo em conta que já pertenci ao Passos. Aliás, já pertenci como quem diz, já fiz alguns modos de carreira com o Passos. né pertence ao Tom ao e Sports, portanto, isso sim. Está fora do jogo, disse Gonçalo. Cala-te, que aldrabão. É <laughs> Enganei-me, foram 9 segundos. Ah, então deu! né me de abraço para o Sporting. Como é que é, meu menino? Tudo bem? Deixem-me só agradecer a quem subscreveu ao canal, pois entretanto tive duas novas subscrições. Agradecer ao uh, Denzel Cruz e também ao Sporting. Fui subscrito pelo Sporting, como é que é? Tudo bem? Malta, gostam aqui da minha suéte? Ah, porque é que eu estou a chamar suéte a tudo, mano? Eu chamo sueta à suete. Chamo suete a uma camisola normal e chamo suéte a uma t-shirt, mas pronto. Pá, aqui está. Cinzenta com andorinhas, símbolo de esperança para a cruz habitual, tá top. Gato, miau, <laughs> eu, quero, eu quero ver o tom dela comer. Os castores, diz o Diogo. Bora ui, olhem aqui. Quando é treino, não falho. Tauans, um, eu não falho nos treinos, dois, na vida real, falho tudo. Olha aqui, três, três em três, amigos. Ok, falhei. Whatever! Vocês não ouviram nada, como é lógico. Oi, Mafalda Oliveira. Como é que é, Mafalda? Tudo bem? Abraço também ao grande Marco 2725. Bruno, vou comprar uma camisola do Tandala escrito por No Alves. Atrás, achas que compro? Disse Gonçalo Venâncio. Ah, não, Gonçalo. Sinceramente, acho que não compras. Acho que não há coragem para isso. <laughs> Bora. Vamos tentar vencer agora. Passos. Será que eu consigo vencer tão rápido quanto venci o Pessado? Era top. Bem jogado. Linda. Ok. Devia ter feito o passo mais cedo. Não consegui, infelizmente, fazê-lo. É tua? Calma. Bora, equipa. Coisa linda. Anda, Pepe. Grande Pepezinho. Lindo. Tudo muito bem feito. Bem. Ademi. Passa ao lado. Bem jogado. De Bob. Isso. Ui. Não há falta. Não sei até que o não aboli uma faltinha, mas pronto. Uh, Bruno, quantos jogos? Ah, quantos gajos mandaram-te DM hoje? Porquê? Ontem muita gente mandou DM. Ah não? Jesus. Aliás, não só ontem. Eu recebo muitas demos por dia, como vocês devem calcular, nem né? Mata que queres esclarecer alguma dúvida relativamente à FIFA ou de outras coisas quais queres. Mas ontem não sei. Não sei por acaso. Recebi mais durante o clássico. Durante o clássico, recebo sempre alguns. Porque é o clássico, né? E ontem também recebi por causa do teste da Covid. Né? Felizmente tem negativo. Olha que bem jogado. Ah, devia ter feito o remate e não passe. Mas a jogada em si foi muito boa, sinceramente. É tua, Pepe! Linda! Este Pepezinho joga tanto. Esqueçam. Olhem esta bolinha. Bem. Olha, agora. Vai já daqui. Bem. Caramba. Caramba, não entra. Esquece. Um gajo está ali, tumba, tumba, tumba. Ela não quer entrar. Vai ser agora. Não quero mesmo entrar, mano. É teimosa. Como é que é, Rui Pedro? Uh, vais fazer live até que horas? Não sei, Laura, mas vou fazer durante algum tempo, para te ser sincero. Pá, não tem nada para fazer durante o dia de hoje, ainda faltam muitas partidas para acabar o campeonato. Portanto, acredita que hoje vamos ter aqui uma live grande. Eu ontem também não fiz muito tempo de live, fiz apenas uma hora. Portanto, uh, vou compensar de alguma forma o pouco tempo que fiz ontem. Se calhar vamos acabar a época hoje, né? Portanto, pá, conta com uma live grande. Bem jogado. Caraças, que sorte! Que sorte em ter feito o carrinho e que sorte em depois de não ter ficado com a bola. Foi uma dupla sorte que o gajo teve. Impressionante. Quando acabar o modo de carreira do Tondela vais fazer um do Porto. Não sei o que é que vocês me dizem. Gostavam que eu fizesse um modo de carreira com o meu clube? Que neste caso é o Porto. Ou acham que não vale a pena tendo em conta que é um dos ah, três grandes e que por isso. pronto. Não faz muito sentido? O que é que vocês me dizem? Ah, que sorte! Mota está dizer que sim, para fazer o um modo de carreira com o Porto. Ok. Ou amanhã, não irei fazer modo de carreira. Amanhã, em princípio, vou fazer o Food Champions todo em apenas um dia. Se eu ainda conseguir redimir o Food Champions, devo fazer o Food Champions todo. Não sei se vou jogar os 20 jogos na íntegra. Não tenho a ideia disso. Ah, mas de qualquer das maneiras, vou tentar fazer tipo 12 vitórias. O resto, pronto, acabo por dar. Yeah. E sempre temos umas rewardzinhas de Foot Champions, coisa que já não jogo há algum tempo. Pá, hoje não estou no mudo aí ter preferido fazer modo de carreira. Bem jogado. Vai ser agora o gol. Ei, que frango, mano! Digam-me aí no chat: Ground gol do Marcos Edwards ou Frango do guarda redes do Passos? 20 zero amanhã no Food Champions. Não, Sporting. 20 zero é difícil, tendo em conta que acabou de fazer os 20 jogos em apenas um dia. Já viste? O que é que era fazer 20 partidas, 20 vitórias? né? No fim um gajo apanha adversários difíceis e acredito que já estivesse cansado. Não sei. Mas pelo menos 10 vitórias já. Yeah. Tu tens um vídeo com 100 mil views? Eu sei, amigo. O vídeo com mais views que eu tenho aqui no canal é esse. Tem 100 mil. Né? Quem me dera que todos os vídeos tivessem essa quantia de views. Para quem não sabe, o canal atualmente já conta com 10 milhões de visualizações. Observem bem. O canal já foi visto por 10 milhões de pessoas. Infelizmente, a nível de subscrições, ainda estamos um pouco distantes dos 100 mil, que é o objetivo. De qualquer das maneiras, o ano ainda agora começou, ainda faltam muitos dias para acabar e acredito que até ao final do mesmo vamos conseguir alcançar esse marco. Calma, podemos fazer aqui mais um. É agora. Sim! Aí está, amigos. Um gajo comemora antes de marcar. Eu vou simular a partida ao intervalo, vou tentar fazer o 3-0 até lá, mesmo que não consiga marcar o terceiro golo, vou simular a partida ao intervalo porque hoje vamos tentar acabar a época. E eu não posso estar a perder muito tempo com os jogos porque tem muitos jogos mesmo pela frente. Ah, só para o campeonato são 20, neste momento são 18 e ainda faltam os da Liga Europa porque eu estou presente na Liga Europa, não sei se vocês sabem, acho que sim. É Epá, senhor árbitro, bem que podia ter assinalado uma falta mas ok. Bem podia ter apitado aí para a falta, mas são um gajo, Pronto, vai fingir que nada aconteceu, ignorando o assunto. Não só faz gol é agora, meu. Não vale a pena. Isso, assim eu gosto, Bruno. O que vais fazer se ganhares a placa de 100 mil? Mano, se eu ganhar a placa de 100 mil, vou subir ao segundo andar da ponte Dom Luís e vou mandá lo ao Rio Douro. Para que é que eu quero aquilo? hoje tá Rio Douro, fácil. Obrigado ao João Sonza por ter subscrito o canal. Grande Joãozinho! Um beijinho muito grande para ti, amigo. Ah, e não, estou a brincar, como é lógico, não vou mandar a placa de 100 mil para o rei nem né? Era idiota da minha parte. Pá, vou colocá-la aqui num sítio visível para que quando faça live vocês a possam ver. Porque pá, é uma placa que poucas pessoas cá em Portugal a têm ah, e poucos criadores de conteúdo sediados em futebol apenas a têm. Portanto, yeah, vai ser um orgulho enorme. Bruno, compõe o SON. Achas que fiz bem? Fizeste, Bruna. o SON é incrível. Modo carreira futebol com o do Porto, só com jogadores da formação. que achas? Ó, oh, Gonçalo, essa é uma excelente ideia. Sabes qual é o problema? É que... Pronto, o FIFA não tem a segunda divisão portuguesa. Eu não conseguiria ir à equipa B do Porto buscar jogadores um, da formação, porque lá está, não existe. Ah, esperem aí, eu esqueci-me de simular. Shit. Eu vou fazer mais um ataque, esse aqui simula a partida. Eu disse que ia simular a segunda parte, mas acabei por me esquecer completamente. Vou fazer mais um ataquezinho e depois simulo. Só para ver se consigo fazer mais um golo. Olha, vai ser agora. A cereja no topo do bolo, Do bolo. Está feito. 3-0 de marcador, mais uma easy win, easy life. Oh yeah, baby. Está hoje. Como é que é grande Jorge Marcelo? Já pensaste em fazer live de Pro Clubs? Já, eu já fiz anteriormente Mas nunca Pronto, nunca fiz Durante o FIFA 22, pois ainda não tive vontade Para tal, mas em FIFAs anteriores Já o fiz Maltinha, 2 jogos, 2 vitórias 2-0 frente ao Bessade 3-0 frente ao Passos de Ferreira O Tondela é o primeiro classificado Da Liga Biuína Rumo ao Caneco Nós este ano vamos ser campeões, eu sinto eu estou a sentir hum? Modo carreira de futebol com o departamento na língua inglesa com os teus grandes. Ah, também não era mal pensado. Qual é o teu vídeo com menos visualizações? Disse o Endrico. Não sei, mano. Mas imagina, a live que fiz ontem teve apenas 5 mil views. Apenas como quem diz. Na realidade até muito. Um, mas ontem também fiz apenas uma hora de live, o que é normal. Eu, norma eu normalmente faço 3 ou 4, portanto. Uh, yeah, as lives costumam ter 10 mil no mínimo, o que é o normal. Mas deve ser por aí, 5 mil talvez. Com licença. Ah, boas Gandalves, como é que é, meu menino? O Douglas Guilherme está a dizer Flamengo tão dela campeão. E ele diz isto porque o Flamengo ambiciona comprar o Tondela. dela. Coisa que pronto. Tem-se falado isto recentemente. O modo de carreira do Porto só com os jogadores da base que vem no FIFA. Ah, mas. Jogadores da base do clube? Ou jogadores. Pronto, que eu posso ir buscar ao mercado. Ai, jogadores que eu posso ir buscar ao mercado da base de outros clubes. Mano, eu vou jogar agora com o Porto. Nós estávamos a falar do Porto e eu vou agora defrontar a formação azul e branca. O mercado aqui creio que já tem aberto. É, tem uma proposta de empréstimo pelo Sikia pelo Tiago Almada e também pelo André Almeida. Ok, pelo André Almeida já não posso aceitar, porque entretanto. o prazo para negociar acabou. Tenho uma proposta pelo SIKEA de curto prazo. Eu vou aceitar. O SIKEA vai para o Burnley até ao final da época. Perfeito. Tem uma proposta também pelo Tiago Almada de 70 milhões. O Tiago Almada que vale entre 72 a 105 milhões. Pá, eu vou recusar a proposta porque eu acho que o Tiago Almada no futuro valerá ainda mais. Ou não? O que é que vocês me dizem? Querem que eu negocie uma eventual saída do Tiago Almada ou não se. Ou importam-se que eu o venda. Pau Tiago Almada tem 21 anos, apenas, 81 do Barol. Joga na esquerda, na direita e até. 10. É um jogador que pode jogar em todas as posições no ataque, inclusive avançado. O que é que vocês me dizem? Não gostei, traz alguém melhor. Hum. Já tive também uma proposta pelo, uh, pelo Napoli, do Napoli melhor dizendo. E também já tinha uma proposta do uh, Dortmund de 74 milhões na altura. A malta está a dizer para pedir 100 milhões, que é bem dizer quanto ele vale. O máximo, né? Ok, eu vou pedir essa quantia. Eu vou pedir o máximo que é. 100 milhões. <laughs> Pá, duvido. Ele vale tipo 74 milhões. Pá, duvido que alguém dê 100 milhões por ele. 100 milhões, meus amigos, pelo Thiago Almada. O Manchester United certamente não terá verba suficiente para isso. Ya. Yeah. O gajo recusou. É normal que assim seja, embora seja um bom jogador. 100 milhões é de facto muito quito. Ok, vamos limpar isto tudo e agora vamos para o jogo. Ok, vamos ao estado do dragão ainda por cima. O Tondela vai viajar até ao palco azul e branco. Se eu vencer o Futebol Clube do Porto, o Porto pode passar para terceiro. Não. Se eu vencer o Futebol Clube do Porto fica quatro do segundo classificado. Meus amigos, esta é a partida não decisiva, mas uma partida muito, muito, muito importante no modo carreira. Se vencemos o Porto ficamos com 4 pontos de vantagem do segundo classificado. Quatro. vamos tentar bora pode ser que tire o Porto vai jogar com Martinez, Bendel Elvedi Manafá e Cardoso ok o Manafá vai jogar a central e o Fabio Cardoso vai jogar na direita Dias na esquerda com Pepe na direita Oliveira e Bruno Costa e Banilson Dani Loder. vamos a jogo amigos vais ganhar o Porto 4-0 duvido eu perdi na última época com o Porto ah, o Porto é das equipas mais difíceis aqui no modo carreira da Liga Portuguesa, mas vamos fazer o seguinte: mal estamos com 300 viewers e ainda não chegamos aos 300 likes. Como é que é possível? Não pode. Se vocês acreditam que o tom dela vai conseguir levar a vitória de já sabem. Não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão para dar aquele incentivo, apoio extra. E vamos ver, amigos: é importante a vitória, é importante vencer. Ahm... Aguardaremos e vamos ver então que resultado é que isto vai dar. Olhem aqui. Estádio do Dragão, meus amigos! Que palco lindíssimo! Lindo, lindo, lindo! Os adeptos do Tondela na arquivancada da forma. Olhem ali! Olhem a ponta rápida ali de fundo! Jesus! É a primeira vez que eu vejo este panorama com a ponte ali de fundo! Jesus! Em que dificuldade é que jogas? Ultimate, Martim! Dificuldade máxima! Luz mais lindo, já fui aos dois Pá, aí prefiro o dragão A luz uh, Pronto, é de facto Lindo, né? é um estádio lindo Mas eu acho que o dragão ainda é mais bonito Bruno, o que achas do Marcelo comprar uma Mafra? Pá, o, Marcel, o Marcelo Comprou uma Mafra com uma boa ideologia Quer fazer do Mafra Uma montra europeia né? Para fazer então ponto, Com que alguns jogadores possam ter o seu Devido destaque mas primeiro, o Mafra tem que subir à Liga P.U.I.N. Caso continue na segunda Divisão, não há muito a fazer, não é? Sabes como nos vídeos de modo carreira do Rick aparece o jogador saci assim da carreira? Não sei, Tiago. Ele deve jogar na PS5 e por isso deve ter uma faceta extra. compartimente com as pessoas que jogam apenas na PS4, né? Mas é o Mafra de Espanha, não é? É o Mafra de Portugal, se não estou em erro. Até porque se o Mafra tem... Aliás, até porque se... A se si Espanha tem algum clube chamado Mafra, Pá, eu desconheço. Gandheri, como é que é, meu menino? Ganda beijinho para ti. Bora. Epa! Vocês conseguem ouvir os Super Dragões? De fundo! Que estranho! Eu estou a jogar contra o teu, meu próprio clube, meus amigos. Partida decisiva da Liga Pewin. Ainda falta, ainda faltam muitas partidas pela frente, mas se eu vencer fica 4 pontos do segundo classificado. O Tondela fica em primeiro, o Porto fica em segundo. E eu fico com 4 pontos de vantagem. Portanto, vencendo esta partida, dou um passo importantíssimo. Epá! O Porto está aguerrido. Bora, vamos nos manter fiéis a nós mesmos. Era lindo começar o ano com um, um campeonato ganho. O que é que vocês me dizem? Começar o ano com um campeonato ganho era de facto fantástico. É bom manter a minha maneira de jogar. Eu sou um gajo que joga sempre com. Ui! É agora! Respira. Marca. Tira, tinta, vai fora, cara, cara, ele uma bomba. Não é possível, meu. Um na força. Bateu muito forte. Mano. Um parecia o Chuk No clássico, frente ao Tio Costa. Vós, rei, sou o teu fã. Diz o furacão. Mano, como é que é possível eu ter desperdiçado este golo? Um contra-ataque fantástico. Olha, olha. Não, não, Espera aí não, não, não. que... Ah, ok, é canto. Eu vou fazer uma maldade ao Porto. O Pepe vai marcar o Anticlube. O Pepe vai marcar o Anticlube aqui ao primeiro posto. Olhem aqui. O Pepe vai marcar aqui ao Futebol Clube Porto Anticlube. E vai mesmo. Jesus, que perigo. Bem? Este Marcos Edwards tem uma qualidade. Ui! Olhem bem este toque de bola. Não é penalti porque foi fora. É pá, mau passo, meu. Estamos a jogar melhor. Estádio do Dragão só dá a Tondela, amigos. O Tondela está a dominar a partida. Só dá uma equipa no Dragão, hã? Se o Benfica jogasse assim, venceria fácil. O Benfica não é o grande Tondela, portanto, é normal que não tenha conseguido a vitória. Olha aqui. Não tem para o Tondela. Ai, Diogo! Grande defesa do Diogo Costa, mano. Bruno, o que achas de eu ser o Real Madrid? Acho bem, Sal? Grande defesa do Tio Costa. E a direitinho lá para dentro. Vou meter outra vez o Pepe ao primeiro poste, Observa. Pepezão ao primeiro poste. Ui, olha o golo. Pepe! Jesus! Insiste, delazinho! Bora, Sinisterra. Bora, Sinisterrazinho. O que é que vais fazer? Bem jogado. Linda! agora. Marca! Caramba, meu! Canto? Bem, Mano, o Diogo Costa defende tudo. O pessoal está a dizer que é o Marchesina. Sério? Pois é, porque é, que é o Martinsina? What? e a yeah, Martinsina. O pessoal quer o Diogo Costa, porquê? É? Não entendo. Bora, Pepe, a terceira é de vez. A terceira é de vez, Pepe. Defende tudo, mano, como assim? Matezinho defende tudo, deve ter imã na bola, só pode. Ah, bem, Bruna, isso é que é bonito! Perde a bola, perde! Perde a bola, perde! Depois queixa de que mamas ali uma no pacote que não é bom, é? A perderia a bola também não admira! Olha ali, peça a Via Verde, ali à direita! Olha a Via Verde! Caramba! Espera aí, está perigoso! Fui comido, comeu outra vez, mas calma cá a terceira é de vez! Tira! Bem! O Porto pressiona de uma maneira, meu, Jesus! Olha aqui! Bem! Grande saída de bola. Lindo! Tenho muito espaço. Mete! Bem! Isso! Mano, com caraças! Oi, que linda! Baixada aqui! Ai, O Martins indefendo amigos! Bruno, quer partir o melhor guarda-redes da liga? Vlaco Dimos, embora no último clássico tenha estado um bocado mal, não é? Mamou ali duas pipocas pelo meio das pernas, pá, já teve melhores exibições, mas gosto muito do Vlaco. Poderia também dizer o Adano, o Adano é fantástico. Uh, o Diocosta Costa também não fica atrás, mas é muito jovem, ele ainda tem que evoluir, ok? E eu sei é que é o Martezinho, porque a cara é idêntica a ele. Bora. Quarta tentativa de marcar com o Pepe ao primeiro poste. Anda a tom dela! Pepsi! Não entra! Como é que é possível? A aí não me deixa marcar, mano. É impossível assim. A aí não me deixa literalmente fazer o golo. Olha para esta bola. Eish, que qualidade. Ui, que qualidade. Vai já daqui. Achas dois. dá uma equipa, amigos. Foste comido, Bruno. Pá, em tempos, Diogo. <laughs> Enfim. Boas o é Daniel Cardial. Como é que é, Daniel? Tudo bem, mano? A bola não entra, que grande exibição que o tom dela está a fazer no dragão. Jesus! Pá, mesmo a tripeira o dragão! Calma que o Porto agora vai mostrar! Não! Ai! Ai Jesus! Que perigo! Peseiro no Porto! Qual é o Peseiro? Nem me digas uma coisa dessas, mano. Se o Peseiro viesse para o Porto, eu acho que não consegui dormir durante um mês. Não há falta! Epá! Não há falta! Mano, isto só a mim é que me acontece. Impressionante. O Porto vai uma vez à minha baliza e marca. Ainda por cima havia falta, meu. Não há falta aqui, olha ali. Ah, senhora árbitro. Senhor árbitro, você O senhor árbitro, meus amigos. Opa. Caramba, meu. O Porto não tem esta eficiência na vida real. Olha ali o Neuer. O Neuer, que raio, está ali a voar. Está lixado, mano. Olha aqui. Observem! Dois remates, um golo! Como é que é possível? Um gajo está ali, tumba, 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 tumba. Nada. O Porto Belo é uma vez. hoje lá dentro, que é bom. Minha Nossa Senhora. Eu sou portista, mas pá, hoje quero que o tão vença, né? Quero lá saber do Porto, pá. Hoje é tão dela para cima deles, deles e delas. Pá, é bacana ir para cima deles. Para cima deles, não sei, nunca fui. Mas, haverá alguém que tenha ido que não saiba dizer. Pá, bora lá, meu. Tentar dar a volta Com caraças. Um gajo falha a gola até se double, meu. Impressionante. Bem. Bem jogado. É que estamos a jogar bem, mano. Olha para este futebol. Oh! Oh! oh, oh. Mano! Que golo! Que finalização! Já disse o relatador da da BTB e eu digo também. Eu fico arrepiado. Jesus! Que golaço! A jogada em si foi linda, mas esta finalização olha aqui. Jesus! Coisa linda. Bora. Empata o Tondela no Dragão. Futebol Clube do Porto 1, um. Tondela 1. Um. Se o ganhar, vai para primeiro lugar. Se o fica em primeiro lugar. Se vencer, fica 4 do Porto em primeiro. Portanto, a vitória dá uma não dá uma machadada, mas seria importante na luta pelo campeonato. Bah, é este gajo joga tanto. O e Jetson, que craques! Ora, vou marcar agora. Ah, está fora do jogo. Fora do jogo, sem querer cliquei no passo, não o devia ter feito. Diz a melhor equipa da Liga P.O.I., diz o Isaac. Entretanto, abraço para o João Caldeira. Vais ganhar 2 um disse Martin Martim Ferraz. O deixa lá que sim, Martim. Pá, se vocês acreditam que eu vou vencer, já sabem. Não se esqueçam de dar aquele likezão na live. É importante, de certa forma, apoia o trabalho que eu aqui faço. Pá, e é a primeira live de 2022, amigos. Era incrível conseguirmos alcançar os mil likes na primeira live do ano. Pá, eu conto com vocês para conseguirmos então alcançar esse feito. Agora vai acabar a primeira parte. Ora, aí está. Acaba a primeira parte 1 um a 1 um no marcador. Um, o Porto começou a vencer, nós empatámos. Vamos para a segunda. Tens outro jogo com o Porto depois de jogar os outros dois jogos. Eu sei, mano. Eu vou jogar com o Porto aqui a duas partidas outra vez. Não sei se é para a Liga Piuí, mas já. Yeah. Olhem de falhança. olhem de falhança aqui do ADM. Talas! Como é que é possível, mano? Parecia o Seferovitch contra o Barcelona. Jesus! Alguém concorda? Morato melhor que Inácio? Uh, João Ramos, eu acho que atualmente ninguém concorda com isso, né? Pá, estás a falar de um jogador que é titular no segundo classificado da Liga Belém, que é o Sporting, pá, com um jogador que tem sido a opção de longe a longe no Benfica. Eu acho que dizer atualmente que o Morato é melhor. Um, yeah. não faz muito sentido. Eu gosto do Morato, mas atualmente, pá, acho que o Gonçalo é melhor. Bora. Boas ao Dragão um Xpia1, um. como é que é Dragão Dragãozinho, tudo bem? Pá, espera bem que hoje o Dragão não bote fogo Estamos empatados a uma bola, mas espero que não haja mais fogo para ninguém Já sofri um golinho, já chega O Porto está aqui a defender, nem a de... Calma Até é de admirar, ui que linda! Ai, o Martezinho limpa tudo, é impressionante, parece o, Aj parece o Ajax Limpa tudo Espero que o Ajax não limpe o Benfica, né? Gostava de ver o Benfica na próxima fase, mas. Não vai ser fácil. Olha o Pepe. Calma que ainda não acabou. Bem. Grande bola. Bem? So! E ninguém para o tom dele, ninguém para o tom dele, ninguém para o tom dela oh, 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 oh. E o tom dela vai ser campeão, campeão, campeão. campeão. Lindo! Vamos equipar! Ribina volta no dragão. Ponta-pé ATM, na cara de Marchesine, já lá mora. 2-1 na partida. Oi Karina, como é que é? Boas Bruno, amanhã vou fazer o teste à Covid. Pá, basta está positivo. Mano, baixo está negativo. Pá, eu sempre querer disse positivo porque pensei em teste... Esquece, basta se negativo. Desse. Calma. Ai, shit! Fiz bosta. Ah. Boas vários jogos, como é que é? Faz <laughs> tomar Rivas do Budebias tarde, mano. Jesus. Ainda estava a pensar na cena. E pá, está o Porto logo a seguir e Luís Dias. Boa sorte, Idan. Pá, o Ribas diz que vai ficar 3-1. Já não vai, mano. Já não vai que o Porto, entretanto, e para a tua partida. E ali na defesa, na cida de bola. Pá, o Porto não erra, amigos. 3 e dois golos, não há hipótese. Vai entrar mama do lume. Eu até fico todo mamado com o Luma. Bem. Parece aquela música do Waze. Pá, eu pedi Luma e ela deu-me cinzas. Oh yeah! É que... Samusca bateu Totto em novembro. Destino, onde... Bem jogado. Calma! Fiz bosta. É. Ui! Oi! que defesa! Que sacadela do Marte mano! Boas Bruno, como é que começou esse Noviano? como Começou bem John Hilton. começou bem por acaso. A dar ali uma beijoca incrível no copo da champanhe, Jesus! Ela até ficou úmida, ela não, o copo, por amor de Deus. Uh, bem, vamos ter aqui um cantinho. E como é que começou o bossan, amigo? Contem-me o que é que vocês fizeram na PTA. Ficaram por casa, família, ou fizeram alguma coisa fora do comum? Entretanto, vou tentar marcar aqui um golinho com o Pepe ao primeiro poste. Anda, Pepe. É pai o quinto canto com o Pepe. É agora. Ui, PEPEZINHO! Quem trabalha, quem insiste, sempre alcança. Grande Pepe! Carequinha mágica, como metê-la lá dentro, como elas gostam, tal! Tá És lindo! E salta Pepe, salta Pepe, alé! Alé! E salta Pepe, e salta Pepe, alé! Alé! Pepe, Pepe, Linda, Pepezinho! Olha aqui! Que cabeçada maravilhosa! Hum? A última vez que eu vi uma cabeçada tão boa foi, foi quando o Zinadine Zidane deu uma cabeçada ao outro marmelo e colocou -o logo tapete. Jesus! Grande carequinha, está feito! Pé para marcar a antiga equipa. Os meus pais estão com o Covid e por isso não fiz nada, disse o Serbi. Pá, tenho pena em saber disso. Eu fiz o teste ao Covid ontem. Precisamente antes de ir ter com os meus tios, só para confirmar se tinha ou não Covid, porque eu estou. Estou não, já estou melhor. Mas eu passei estes últimos dias um bocadinho mal. Eu tenho sinusite. Pá, eu estava com imensos problemas respiratórios. Então eu estava com medo que fosse Covid. Mas não, foi apenas uma constipação. Neste momento já estão muito melhor. E eu acabei de fazer bosta. Né? Acabei de fazer bosta. Acabei de fazer bosta. E o Porto, espero bem que não faça agora o gol do Bipado. Porque o Porto sempre lá vai... Grande corte. Gra bem jogado, Onieca. Que touro, meu. Que touro este Onieca! Ah, caraças, meu. Ficam lá com a bola, meu. Fora do jogo. Agora já não está. O Pepe marcou, mas está todo desposicionado. Parece que se arrependeu de ter feito o gol com a antiga equipa. Bem. Caramba, meu. Não estou a conseguir trocar o. Oh, mano. Que defesa. Tira. Ah oh, mano. Ai, que sorte. Não estava a conseguir trocar o analógico para o Pepe. What the fuck. Estava ali a tentar trocar e não mudava. Também não trocou na analógico o curso a direito, que é pena. Bem jogado. Ah, Porto está melhor nestes últimos instantes. Estamos a vencer com o mais importante. Por agora, tenho 3 partidas, 3 vitórias. Venci o Bessado por 2-0. Venci o Passos de Ferreira por 3-0. E estou a vencer o Porto por 3-2. Ou seja, caso vença esta partida, serão 3 vitórias nos primeiros 3 jogos. Que era top. Bem, então Delazinho. Calma. Tira, Pepe, Lindo! Se há é uma coisa que o Pep tem de bom é cabeça. a cabeça. Cabeça do Pepe é impressionante. Ah, era bonito se eu tivesse conseguido fazer a finta. Não fiz, estou entalado. Anda, Bailey. Caramba, Bailey. Anda, Range, Tira! Oh, fiz bosta. Bem, Bailey. Bailey ia jogar muito bem. E eu acabei de reparar do Covid ao fim de 12 dias. Mas agora não são menos dias que tens de estar confinado, não são tipo 7. Ou tu só agora é que estás negativo, mas fico muito feliz com essa informação, mano Fico muito feliz com isso O Porto vai tirar o Fábio Cardoso para jogar com o Nanu Manafá Central, Nanu na direita Um bocadinho random, mas ok Faltam cinco minutos, já o JJ dizia Cinco! Oh yeah Grande cidade de bola É agora Vou matar a partida. Coisa linda. Ah, a sério, meu. O passo bem que podia ter sido melhor. O passo que... Que poderia ter morto o jogo. Matado o jogo, whatever. Bem que podia ter sido melhor. Epá, mal defendido aqui com o range. Marcar no último minuto era irónico, né é? Epa! Epá, Pepia. amo -te. Obrigado pelos gols que marcaste ao Benfica, mas já chega, Pepia. Não é preciso marcar mais hoje, já. Para a próxima jornada, a mais. Mas agora calma lá um bocadinho. É pá, estou a ficar apertadinho. Estou a ficar muito apertadinho. Tira daí, Neuer! Bem! Ganhamos! Let's go! Estamos a. 4! 4 pontos do segundo classificado. Tondela em primeiro, Porto em segundo, 4 pontos atrás. Brinca, brinca! Diz lá que o tom dela não vai ser campeão. Ah, cheira campeão ou não cheira? Não sabe do Brasil? Me inscrevi e deixei-me like, mano. Diz o Alexandre Caruso. Muito obrigado não só pela subscrição, como também pelo teu like. Ganha abraço, Alexandre. Salve para o Brasil, meu menino! Um, só agora é que testei, mas já saí à rua antes. Ok, mas fico feliz que agora tenhas testado uh, negativo. É muito melhor saberes que neste momento estás negativo. Tu, pronto. Teste por base o teste positivo. Olhem aqui. Em terceiro lugar está o Benfica. Em quarto está o Sporting. Né? Está top. Nós agora vamos jogar com quem? Nós vamos jogar com o Futebol com o Porto outra vez. Olhem ali. Eu vou jogar para a Liga em casa com o Porto na segunda volta. Coisas, eu vou jogar agora com o Famalicão, Depois Marítimo. E então Futebol o Porto Segunda volta campeonato português. Ah, no estádio Tondelense. João Cardoso, não estou em erro. Né? voltei, como é que é Grande Cunha e ainda temos Liga Europa Nós né? estamos neste momento na Liga Europa quartos de final se não estou em erro ainda temos a Liga Europa para disputar ok, tenho duas propostas qual é que eu aceito empresto o André Almeida para, Real, para o Real Valladolid ou empresto o André Almeida para o Strasbourg empresto o André Almeida para a Liga Francesa ou para a Liga Espanhola qual o clube que vocês querem que eu escolha ah, para emprestar o André Almeida, médio, cinto, tom dela? Vocês é que vão decidir ir no chat. Como é que é, Rodrigo Marques? Tudo bem? Grande abraço, mano. Aceita os dois? Não posso. Ele só pode ir para um ou para outro, né? Aceita as duas e ele depois escolhe. Nah, que manda sou eu, meu? Estás a brincar? Pá, em tudo que eu faço o comando. Só que não. Um, vocês estão a dizer em postal para a Liga Espanhola para o Real Valladolid. Ok, ele vai para o Valladolid. Clube onde está lá o Radamel Falcão. Jesus. Quem me dera até o Falcão no Porto aí. Ai Jesus, Falcão e Taremi. Não era bom. Bora, vamos jogar agora com o teu Famalicão! Famalicão! Como dizem aqui os nortengos, eu sou nortengo, portanto posso gozar. Um, mandou para a China. Olhem aqui, malta. Digam lá se o estádio do Tondela não é lindíssimo. Hã? Estádio amarelinho, cadeiras verdes. Olhem aqui. Que estádio lindo, lindo, lindo. 10 10. Estádio do Tondela 10 10. Fácil. Fácil, amigos. Coisa linda. Olha, olha aqui. Ai. Jesus. Ah, Falcon está no raio Balac... Ah, pois é. Rayo Balacano. Ah, parecem dois clubes quase idênticos Real Valladolid e Rayo Vallecano Pá, ah, são um bocadinho diferentes ainda assim Pá, ninguém reparou também, whatever Já me arrependi de eu ter enviado para o Real Valladolid Eles deram um troll pensando que o Falcão estava lá Vou chamá-lo já de imediato para o colocar no Starreisburg No Starreisburg, que é que está? Está a minha prima, né? Ela é baguete <laughs> Bora, será que conseguimos despachar o Famalicão? Rápido Ui! Ai o balhote! Que saco mano! Jesus! Se o Ademi mostra os dedos! E eles até caem! Jesus mano! Se o Ademi mostra outra coisa, eles até ficam corados. O Ademi quando quer, brinca brinca mano! Investi 20 milhões no raspatório e o homem nem sequer salta do banco. Mas tem um bom avançado no banco, nem. Né? Antigamente não tinha. Estamos a jogar bem também. Grande defesa meu. -me. Estou inspirado. É que um está em quinto na La Liga e outro na segunda divisão. Calma. Já. Yeah. Mas o que tu disseste tem sentido. O balado ali de. Espera. Bem! Que sorte! A minha mãe por está assustado a semana, curta. Claro, está calor. Ah, vou acear a Bruna. Como é que é, Bruninha? Grande defesa aqui por parte do nosso quarto rede. São Noir, se não estou em erro. Ah, tu é brabo no FIFA. Não fica de brincadeira, não, diz o Alexandre. Mano, eu adoro. A ler os comentários da Mata do Brasil! <laughs> Pá, obrigado pelo elogio. Eu jogo melhor o Ultimate Team do que modo carreira, para te ser sincero. Mas daqui no modo carreira temos estado bem. A realidade é essa. E fico muito contente que me tenhas em tão boa consideração, mano. Um dos motivos de eu estar cheio de calor é isso. E esses elogios, fico logo em brasa. Bruno, abraço de Almada! Grande abraço para a Almada, João Ribeiro! Pá, neste mês de janeiro deve ir a Lisboa again, portanto. Pode ser que me vejas por Almada. Eu fico sempre em casa de uma amiga minha quando lá vou. Ah, e ela é da costa da Caparica, barra Almada. Então já. Yeah, pode ser que me vejas por lá. Bem! Ah, bem mal! Que passa é esse? Eu pensava que eu ia entrar direitinho, mas afinal não. Calma! Bem, tondelazinho! Bora! Estamos aqui a por uns zero, mas é muito pouco. Tempo... Ah, tondela! Que mau passo, meu! O Jetson. Aliás não foi Jetson Deve ter sido o Tiago Almada ou o Passa a cara para o Jetson Mas pronto, por amor de Deus Isso, o delazinho O Jetson jogas tanto Bem, é agora Está o Sinistra a entrar à esquerda Linda O gajo tapou bem Caramba É pá, ninguém tira a bola ao Sinisterra. Estou a curtir Bem jogado Bem? Caramba meu, não há espaço aqui dentro da área, como assim? Lindo Ui TAUAS isso Isso E ADM MOSTRA OS DITOS E ELES ATÉ CAEM ARARARARARÁ OYE oh, yeah. ARARARARARÁ Lindo! Este ADM, amigos Muito bom Bruno, estou a pedir para comprar o seu Serbi Qual Serbi? O Sérbio que está aí no chat? E esse Sérbio não tem valor para mim. Aliás, o valor do Sérbio que está aí no chat é incalculável para mim. O gajo é top. <laughs> e ele acompanha-me já há algum tempo. Grande Sérbio, amigo. Entretanto, já vou agradecer a quem tem subscrito o canal, como é lógico, né? Entretanto, recebi duas subscrições, mas ainda não tive a oportunidade para ver. Ah, pois estou a meio de uma partida. Abraço para o Montijo, grande Pro. Como é que é? Número 20! Não é 20, é 20! Mesmo aqui ao ah, português. Tira, Pepe! Bem. Olha, até o Neuer vai se ir a jogar. Até o Neuer joga, olha aqui. Ai, Neuer! Joga, joga. Tá, mas é quietinho, é volta para a baliza, senão a cena ainda se complica. A arma tem artista e depois queixa-te. Ah, que mal jogado, Bruno. Que idiotice, Bruninho. Bem, o Pepe vai resolver. Não resolve, mas resolve. Ah, o Richards. Tira, o Richards. Ah, então. Ah! Caraças. abraço de olhão. olhão, meu. Bruno, és o melhor youtuber de FIFA em Portugal. Ok, eu não consegui ler o resto. Ah, aliás, és o melhor youtuber de FIFA em Portugal e cheguei agora ao live. Boasmar, o meu novo videoclipe acabou de sair. Passei no meu. Ah, ok, no teu canal. Ya. Yeah. há muito tempo que eu não ouvia falar de ti. Como é que é, maninho? Pá, o rapaz publicou um videoclip de novo no canal. Quem puder também dar um uh, apoiozinho vendo-no. Pá, também agradecia, porque o rapaz é dos top donetas aqui do canal. Pá, ele já me acompanha há algum tempo. Tem andado desaparecido. Ele também faz música. Né? Aliás, também, como quem diz, eu não faço a música que, é que eu faça uma merda. <laughs> mas ele fala de forma profissional, portanto. Ya. Yeah. Mas. Uh, mano, tu injetaste dinheiro no início do modo carreira. Sim, injectei 100 milhões. Né? Eu não poderia estar a jogar em Ultimate com o tom dela, não investindo dinheiro. Pá, investi 100 milhões para comprar alguns jogadores que, pronto, pro, gritem bem. Na primeira época não consegui ir além de um quarto lugar na tabela classificativa. Pá, estou neste momento em primeiro. É a segunda época. Hoje vamos tentar acabar a época sendo também. Ui. Ai, Jesus, mano. Sabem o que é que esta jogada soube? Quando vocês combinam uh, um encontro, um datezinho com a dama, chega ao dia e ela dá-vos ghost. Foi. É, esta jogada soube-me isso. Porquê? Porque a jogada foi bem boa e quando eu cheguei à altura de finalizar, deu merda. Bora. Mais um golinho acima o resto da partida, portanto só falta um. Bem. Ui, que linda! Ui! Jesus! De baliza aberta, nem assim consigo marcar. Marca! Isso! Linda! Bruno, quando vais Ultimate Team? Amanhã, Santi. Amanhã vou tentar fazer os 20 for Champions em apenas uma tarde. Será que eu vou conseguir? É provável que não, mas... A live da manhã será baseada nisso, Food Champions. Mais uma vitória por parte do Tondela. O Porto venceu, deu trias ao Moreirense. Trias. O que é que eu vou fazer agora? Pá, vou mandar um abraço a quem me subscreveu. Agradecer ao Infantil de Brawl. Pá, o gajo tem um nickname engraçado, mas é o nickname dele. E agradecer à grande Eva Ferreira. Grande abraço, um beijinho para os dois. Obrigado pelas vossas subscrições. Outra coisa que eu vos tenho que falar, meus lindos. Como vocês podem ver na tela, o canal atualmente é patrocinado pela Salberde Grande abraço para a malta da Solberto. Como vocês deverão saber, se não sabem, ficam agora a saber. A Solberto é o casino de apostas mais antigo de Portugal. É 100% português. Não é como alguns sites de apostas em que colocam dinheiro fictício para os criadores de conteúdo utilizar e ganhar. Não, isto aqui é tudo legal. Vocês têm o link da Solberto no primeiro comentário. Neste caso, no comentário fixado no chat. Quem quiser apostar né, pode inscrever-se através desse link utilizando o código BRUNO e vocês agora devem estar a perguntar o que é que a vos oferece. Pá, nada mais, nada menos que 20 euros grátis na primeira aposta. Né. Vocês com 20 euros né, têm que depositar, podem fazer uma aposta, colocam o quanto quiserem, de 1 a 20 como é lógico, e se perderem, a Solberde dá-vos o guito outra vez. Pá, é uma aposta sem risco utilizando o código BRUNO, portanto para quem o quiser fazer ah, o link está no comentário fixado. Se vocês, porventura, não têm idade para isso, podem simplesmente copiar no link. Que Copiar no link? Não, clicar no link, só isso já ajuda. Portanto, quem quiser fazê-lo, o link está aí à disposição para tal. E grande abraço para o Alberto, que é o atual patrocinador do canal. Pronto, para quem não sabe, fica agora a sabê-lo. Ok? Uh, entretanto, deixem-me também agradecer aqui a quem subscreveu o canal que foi o grande Johnny TV como é que é Johnny? grande abraço para ti, meu lindo obrigado pela subscrição e eu não sei o que é que está a passar, mano mas eu hoje estou uh, genuinamente cheio de calor né? e vocês não podem dizer Bruno, foi de... não, não foi Pá, isso já passou uh, entretanto, deixem-me ver aqui o que é que vocês me dizem no chat jogar com o Marítimo fora ainda bem que é no FIFA não dá para fazer anti-jogo, disse Gonçalo ainda bem mesmo Uh, não me faz impressão jogar com outra caixa online e depois jogar modo carreira. Não, Eduardo, e é uma boa pergunta. Porquê? Porque eu jogo Ultimate Team. Pá, eu estou com 28 vitórias nos últimos 31 jogos do Ultimate Team. E atenção, pá, eu tenho uh, duas vitórias em três drafts e o draft que eu não venci, perdi na final. Pá, eu tenho sete vitórias e duas derrotas no Playoff of the Champions e tenho jogos na Primeira Divisão e na Divisão da Elite. Portanto, estas 31 partidas não foram tipo em Squad Battles, foram mesmo online. Um, pá, eu estou muito bem no Ultimate Team, mas também gosto de jogar modo de carreira porque eu acho que é divertido para quem assiste. Então, já. Yeah, eu sei que a diferença de qualidade entre. Um, pronto, Ultimate Team. Qualidade não, mas dificuldade. Eu sei que a diferença de dificuldade entre Ultimate Team e modo de carreira é enorme. Até porque os jogadores no Ultimate Team são muito mais rápidos que aqui no modo carreira. Contudo, pá, eu já me habituei tanto um como a outro e para mim já não faz diferença. Para ser sincero. Manda-me um alá, diz o infantil de Brown. Ah, de Brawl. Já tinha mandado um boas, mas mando-te aqui também um alá. Recebeste uma proposta de transferência. Ok. Checar, checar. Uh, recebi uma proposta de transferência pelo Salvador Agra. O Salvador Agra, e 2.100.000, eles ofereceram-me 2.450.000. Pá, vou aceitar, o Salvador Agra tem 31 anos, já não vou conseguir muito dele, portanto vou aceitar. E entretanto, ainda não tive resposta pelo André Almeida, ele que em princípio deverá ingressar ah, no Real Balado por empréstimo durante meia época. Vou ao Gonçalo Barbosa. Bruno, um abraço para o Porto Santo. Pá, grande abraço para o Porto Santo, mano. E abraço para o Salvador Amaro, que ele é moderador aqui do canal, mas... pá, necessita também daquele abracinho básico. Grande abraço, Salvador Amar. Sporting, por isso mesmo, é razoavelmente fácil e depois ele tem de rapar o cabelo, é isso. Como assim, Coutinho? Não entendi. O Coutinho que tem no nickname do YouTube é hashtag pornoalbos sem capa. Pá. pá. eu fico lisonjeado com isso. Agradecer a todos pelo carinho. <laughs> Há muita gente que tem esse hashtag no nome, pá, e é de facto gratificante ver que vocês, pá. Cala-te, Bruna. Tu queres um abraço meu? Pronto, Bruna. Dava-te um abracinho porque. Ah, faça o que aconteceu hoje, tu mereces esse abracinho. Mas também não te habitues mal porque. Pá, tu não pensas que isto é abraço para tudo e todos, né? Calma. Eu tenho uma proposta de 46 milhões pelo Jetson. Não. Pá, o Jetson para mim é intransferível. Adoro o Jetson. Quem acompanha os meus modos de carreira já há algum tempo sabe que o meu jogador favorito, ou um dos meus jogadores favoritos, é o Jetson. Portanto, quero mantê-lo. Obrigado pelo Eduardo do Eduardo Abreu. Entretanto, o que retirou a oferta que colocou em cima da mesa pelo André Almeida. Ok. Ele, em princípio, deve ir para o Real Valladolid. É pá, que chatos, meu! Tenho uma proposta pelo Franco Oníaca. Ah, uh, opá, vou ver isto a seguir. Tenho uma proposta pelo Oníaca, vejo a seguir. Eu mereço esse abracinho. Sim, Nona, tu mereces, pá. Confesso que sim. Ah. Uh, Quanto aos equipamentos, eu acho que os equipamentos estão muito parecidos. Eu vou alterar o equipamento do marítimo, pois pronto, acho que estão demasiado parecidos. Uh, vou alterar os dois equipamentos. O marítimo vai jogar azul, o tom dela vai jogar uh, amarelo e verde. Curiosamente, o marítimo é patrocinado pela Petano e eu sou patrocinado pela Souverde. O tom dela também é patrocinado pela Sauberde. Uh, isto são duas coisas engraçadas que no fundo até fazem sentido, mas. São apenas coincidências, né? Maltinha, outra coisa importante. Estamos quase com 500 likes hoje. Como é que é? Vossas hoje no que toca a likes estão um bocadinho enferrujados. Vamos embora, deixar aquele likezão bacano. Bruno, estás em primeiro com o tom dela e a direção diz que não está satisfeita. É, eu não tenho apostado na formação. O que é que está de fazer? Oi, Andreia, Como é que é? Tudo bem? Correu bem o trabalho? E a PDA? Eu ainda não te mandei DM, mas tenho que fazer, como é lógico. Sim! Diz o Eduardo! Mais 2 Que coisa linda. Este estádio é, bem, é parecido com o do Marítimo na vida real. Parece mesmo o estado dos Barreiros. A única diferença é que o relbado deste estádio é muito melhor do que o relbado do estado dos Barreiros. Né? O estado dos Barreiros é conhecido por ter aquele relbado um bocadinho duvidoso. Caramba meu! Epá Bruno, grande pepe mano, grande pepezinho, já ia meter água Já ia meter água Corrou bem a tua ah, A minha PDA também correu bem né 3 copito de champanhe penalti 1 um quarto para terminar bem a noite Foi bacana Bora Mas a minha PDA ainda não terminou né Eu hoje fui almoçar e jantar A casa dos meus tios e a minha bola a jantar Daí a minha a fazer a live durante a tarde e não Durante a noite como habitualmente faço é tua. É tua! Linda, Bailey. És lindo, Bailey. Uh, bem. Tem Tem gol do jogo do Sporting está a ganhar. Ah, grande desarme ali num pronto um frente ao Jetson. Há, Estou entalado. O Marítimo está a jogar bem, mano. O Marítimo contra o Porto joga -se sempre bem. Eu sou portista, para quem não sabe. Ah, e agora com o Toton Dela, que é o meu clube aqui no FIFA, também está a jogar bem. Oh, mano, marcou-me na própria baliza. O bem ali marcou na própria baliza, não acredito. Eu estou sobre feliz para Páscoa, nota-se. <laughs> Ué, Bruno, fiz um story, pode esperar o um Instagram. No final da live, Gonçalo, eu vejo sempre os stories que vocês fazem no final. Não durante a live, porque eu tenho que me focar na live em si. Eu nunca boto o telemóvel durante a live, né? A mata que me acompanha mais tempo lá está, sabe. Ei, mano, o Beli marcou na própria baliza. É impressionante. O Beli esquece, está mais pelo Marítimo do que pelo dela. como é que é possível? E eu a dizer que ia fazer uma live só com Vitória e estou a perder aqui nos barreiros. Estou a perder aqui nos barreiros, não é? Os barreiros nunca gostaram de mim, para ser sincero, porque a minha ex era tipo, não sei que é barreiros estão a ver. Só que não. Bem, olha o ADM. OLHA, OLHA! Que grande jogada, meu! É pá, estou fodido. Oh, Beli redime-te lá do golo que mamaste. Aliás, do golo que mamaste não, foste tu que marcaste, literalmente. Tu é que fizeste com que eu mamasse o golo, em boa verdade. Tira! Ó, oh, estou entalado. Aí estou, sim senhora. A ah, pá, fica lá com a bola, finalmente! Como é que é, grande Gui Gamer? Tudo bem, maninho? Grande bola. Ganha? Linda. O passo é que não se o vem. Enfim. Anda, Pepzinho. Não? Baili... Ah, mano, o Beli está a jogar muito a mal. Tira lá a bola, Beli. Ah, muito mal. Que sorte. <laughs> que sorte. João Ramos e que tal tá de se um soco nas trombas? O que é que o Gonçalo Ramos. Ah. O que é que o João Ramos disse para isso? Caramba, o Tomás está aqui na arso. Coitado do João, até eu fiquei com medo. Bem, adiante. Anda lá, Tondelazinho. Começar a jogar a bola como deve ser. Bem! Olha para esta bolinha. Jesus! É agora! Tu vais marcar! Oh, assim, claro que não vais marcar, rematar a figura, por amor de Deus. Não? Ah, estás a dar muito espaço, Bruno. Estás a ser acéfalo. <laughs> Olha, pois, o espaço que estás a dar. Caramba, Pepezinho. Se não há é o careca, esquece. Se não há é o careca a salvar, eu estou entalado. Que sorte. Vens. opa. Ai, barreiros, barreiros. Barreiros, barreiros, meu. A cena não está fácil aqui nos barreiros, amigos. A ilha, esquece. A madeira. Tá madeira! É, pá, há muito espaço aqui no corredor. A sorte é que está lá o Pepe. Olha aqui. Bem, o Pepe não fez nada, mas façam de conta. Bem. Bora lá, equipa. Anda, Tiago Almada. Bem jogado. Anda, assim, agora tem que ser golo. Ah, pá, finaliza bem, Bruno. Ai! Ah, oh, mano, que mal fiz eu a Deus. E eu estou com a cruz ao peito, e nem assim consigo marcar Bruno podes mandar abraço para o Power Guido Posso, ganhar abraço aí para o Power Guido Bom ano também para ti Gui Mano eu nem de baliza aberta consigo marcar, como é que é possível? Para lá tão tondela, para cima deles Isso o Jetsonzinho, anda Tiago Oh meu Deus pá Assim não meu, assim... Assim vai ser muito complicado Ranch? Não! Bem! Linda! Linda! Bora! Uh Será que o cruzamento entra? Que grande corte, meu! Esquece! O boneco tem mais agilidade que eu! Não, deixa passar, mano! Caraças! Bem jogado! Ganha! Ganha a bola, pá! É tua! É, tem que ser tua, Beli. Caramba! O Beli está a jogar contra mim. Olhem, atingimos agora os 500 likes, nem eu sabia que estávamos tão próximos deles. Uh, obrigado ao Whisky! ao oh, Whisky, eu vou-te confessar, mano. Eu bebia-te. De penalti, Whisky. Hum? Só para dizer. Dizer que comer as meus seguidores é sempre importante. Ui! Senhor Árbito. É senhor árbitro, como é que é? Como é que é, senhor árbitro? Senhor árbitro, tem que começar a mostrar aqui umas cartolinas, né? Ah! O pelágio Lebo amarelo, claro, né? Não era original, era pelágio. <laughs> que piadinha seca. Ai! Mais uma barra! Estou lixado, mano. Mais uma barra, só para ver se a barra está bacana ou nem por isso. Ai Jesus! Tanto modo disse Salvador Amaro. Salvador Amaro, finalmente eu tenho modos ativos, nem? Né? A melhor coisa que eu fiz foi ter retirado aqueles modos e ter colocado novos, porque estes realmente são ativos, ao contrário dos outros que não eram. Ah, dizer que com as meus seguidores é sempre importante. Claro, André, estou a valorizar. Uh, a qualidade dos meus seguidores, né? porque pronto, pode haver aqui alguém com má autoestima e assim ou bem. Epá! Este gajo comia-me Jesus, estás a ver? É mais nesse sentido. Uh, era para ver se a baliza estava presa à relba. Yeah. Era para ver se a barra continuava no sítio. Se é resistente ou não, né? porque eu durante a partida ainda vou mandar mais uma ou duas bolinhas à barra, então é importante ver se ela aguenta ou não. Está fudido? está tá um bocadito. Ai! Eu vim jogar modo carreira para não aziar E não vou aziar a boquinha amigos, eu sou o tipo Fernando Santos, estou confiante Grande bola Ah Bruno, nossa oh, sério mano, que bola Grande bola, sim sim mano, tu é que já estás a a ver umas bolas que nem é bom Ah fogo, peça via verde isto Via verde ou via norte, depende Se vocês viverem cá no norte saberão do que eu estou a falar, bem jogado Anda lá, tondelazinho. Damos com um pau ao Porto e agora estamos a levar com o um pau madeirense. Literalmente. Bora? Lindo! Agora é golo. Mete! Mete bem! Marca! Que frango, meu! Que frango do gajo! E eu não disse que ia mandar mais uma bola ao ferro? Uma bola à barra, uma bola ao poste. Que frango, meu! Olha, entrou é o que importa. Entrou, que importa. Yeah. Aporto que nunca tiveste tantos modos ativos numa live, diz Miguel Castro. Pá, eu acho que já tive mais modos ativos, mas hoje temos muitos. Malta que é moderadora do canal e está presente na live. Digam oi no chat. Tenho o Salvador Amaro, Benfico, o Benfica, o Tiago Ripas. tem também o João, a Ana. É, tenho bem uns 10 mods Incrível. Hoje ninguém esquece. Ao mínimo insulto, tau, é gelo com pau. tem muitos modos, a verdade é essa. Dina, bem! Ainda tenho o flipo o Marco Fialho, já, yeah. eu tenho muitos mods. A Nuna... Oh Nuna, relembra-me o porquê de eu ter dado mod. É que eu ainda não sei o deito mod porquê. Por alma de quem é que eu dei mod? Grande bola! Grande bola! Oh mano, tu és burro que nem uma porta, meu. Um, uma oportunidade desta e tu rematas-me à figura. Canto Oi Rodrigo Fernandes, como é que é? A outra malta está a dizer oi ah, Vamos fazer agora isto de forma diferente Quem me está a ver hoje pela primeira vez que diga oi no chat? Para a malta que é nova aqui no canal Só para ver quantas pessoas é que me estão a conhecer pela primeira vez Se me estão a conhecer é pela primeira vez, claramente Epá, estou entalado Boas Gui, Rodrigo, como é que é grande Gui, tudo bem? Ora o TPK, o Balrog, o Whisky, o Alexandre, o Mauro, o Rafael Dias. É pá, defendi mal, mano. Não. Ei, que falhanço! burreia a cueca. Aí burrei, sim, senhora. E sabe o que é que é pior? Eu vou marcar neste contra-ataque. Porquê? Porque quem não marca sofre. Sempre ouvi dizer, quem não marca sofre. Quem não marca sofre, amigos. Não há hipótese. Ah, Bruno. Quase. Muita gente disse Benfica. É muita gente, amigos. A mata está de férias, então é normal que entre mais gente nova aqui no canal, não né? Olha para isto, o Cristiano, a Carmo, o Pedro Fernando, o Vasco Rocha Ya yeah. Há muita mata que me está a acompanhar hoje pela primeira vez Pá, enviar um beijinho a todos para vocês, não é? Tomaram a iniciativa de me seguir, mesmo estando a acompanhar hoje o canal pela primeira vez Grande abraço para todos, não né? Estamos rumando aos 84 mil subs Pá, topzão tá Tenho 20 minutos para conseguir o gol da vitória Vai ser agora. Para todos vocês. Que falhaço, caramba. E eu ia dedicar este gol a todos vocês. Eu também sou nova, diz a Andreia. Sim, sim, Andreia. 15 anos, talvez. Estou a brincar, não leves a mal. Deves ter para aí 20. O Diogo Lopes diz que é subscritor há 2 anos. Grande Dioguinho, amigo. O Pepe vai decidir. O Pepe ao primeiro posto vai dar a vitória ao Tondela. Olhem aqui. Olhem o Pepe. Olhem o Pepe. Oh mano, a bola não entrou? É, quero vídeo árbitro Espera aí Vídeo árbitro amigos, não há hipótese A bola não entrou? Ora deixem cá conferir, com calma Ai ai, a bola... Ai Jesus, que é isto? Onde é que está a câmara de cima? não ah não chegou a entrar, que sorte olá Bruno, vais fazer alguma live ouvir vídeo a falar sobre os romances de transferências sim ah, eu no último dia do mercado de transferências vou fazer uma live de 4 horas, Para aí o mercado fecha à meia-noite, vou fazer uma live pai das 9 até à 1 somente eu faço sobre o mercado para, faço sempre isso no fecho do mercado já o fiz no mercado de inverno e também, aliás, no mercado de verão e também eu vou fazer no mercado de inverno, como é lógico Oh mano, a sério? Finalmente! Eu nem sequer vou festejar. Já devia ter feito o golo há mais tempo. <laughs> grande abraço Lucas Brandão. Como é que é amigo? Um, é sexta vitória seguida hoje, não é? Venci o Bessado, passo o suporto. Não, é quinta vitória seguida. Venci o Famalicão e agora o Marítimo. Quinta vitória seguida. Cinco jogos, cinco vitórias. Fácil. Live até que horas Bruno? Não sei mano, mas vou fazer uma live grande. Se vocês continuarem a apoiar a live como estão a apoiar, temos aqui uma live grandezita, até porque ontem fiz pouco tempo, e hoje de certa forma queria compensar o pouco tempo que fiz ontem. Uma hora para mim é pouco tempo. Normalmente faço tipo 3, 4. Então, yeah, hoje que é fazer um pouquinho. Ou talvez uma live da mesma dimensão. Espera aí. Ainda dá para mais um. Ah, porque é que eu invento? Olha, vai ser daqui o golo artístico. Espera aí. Não deu. Queria fazer aqui um golo artístico, mas não tenho espaço. Olha para aqui, olhem bem a quantidade de gente que está aqui à frente. Ui. Ai, era um golaço. Era um golaço, amigos. Porque é que levei ban temporariamente? Talvez por spam, Sporting. Não reparei o porquê disso ter acontecido, mas está por spam. Faz hoje um ano que eu te vejo, diz o grande Tomás Gomes. Como é que é, Tomás? Há um ano que me acompanhas, como é que tens de paciência para isso? Isso está em modo lendário? Não, tem Ultimate. O modo lendário é demasiado fácil. Para mim. Para vocês podem não ser, mas para mim é. Faz hoje um ano que eu te vejo, diz o Tomás. Eu já li esse comentário, Tomás. Bora. Vocês, uh, vocês conseguem ver antes do início de cada partida em que dificuldade é que eu jogo, portanto. Leva até às 10 da manhã. É, Andréia. Isso seria bom para ti, porque eu poderia te fazer companhia, não é? Cá saias essa hora. Bem jogado. Agora vou marcar. E este gol é para todos vocês que me acompanham há mais tempo. Penalty! Aí está. Eu não sei com quantos likes é que estamos, mas se atingirmos agora aos 600 likes, eu marco com o guarda-redes a Paninka. Manuel Neuer a Paninka, caso ah, cheguemos aos 600 likes agora. eu não sei quanto quantos é que estamos, portanto eu não sei se estamos a muitos a poucos. Mas caso de amigos, Manuel Neuer à Paninca bora deixar aquele like Penalty no do Pano, vou já meter aqui o Manuel Neuer Neuer à Paninca Bora se fizer liquida, quero ver. Ui! e salta Neuer, e salta Neuer. Alé, alé. E salta Noir, e salta Noir, alé, alé, de noia, Lá para dentro! <laughs> Dá para tudo, amigos! Pipoquinha maravilhosa, guarda-redes para um lado, bola para o outro. Olhem aqui! Pá, linda! Olha ali! tal neves, viu? Jesus! Ah, era para ser no meio, diz o Coutinho. É! Eh. Ah, o que importa é que ele entrou, mano, né? Já se costuma dizer, bem ou mal, o que importa é que ia... o <laughs> pai eu raramente acerto um penalti. E vocês sabem, eu sou um cia para penaltis, tanto no FIFA como na vida real. Penaltis no amor forte, livre sim, isso aí é bacana. Agora penaltis, é, para esquecer. Uh, segunda, faz dois meses que te acompanho, disse a Andreia. É pá, o oh Andreia, não digas isso que um gajo fica corado, né? Pá. Já tiraste a carta de condução, disse David... Não, eu deixo esta resposta para vocês aí no chat. Malta, já tirei a carta de condução? Há quanto tempo é que eu tirei. Ah, pronto. Olha, eu já meti os pés pelas mãos. Sim, eu já tirei a carta de condução. Há quanto tempo é que eu tirei a carta de condução? Quero ver o que é que sabe, porque eu já disse isto. O rei chegou. Como é que é, orgulho bem fiquista? Tudo bem, mano? Pá nem cá aqui é cavadinha. Eu sei, Alexandre, e é a cavadinha, eu sei. O Sérgio diz um ano? Ok, um ano, um ano, um ano. Pá, agora é um ano e qualquer coisa. Um ano e qualquer coisa. Um ano e dois meses para aí. Eu já podia ter tirado a carta há quase três anos, mas na altura em tua pandemia então tive que esperar, porque as aulas condução na altura ficaram interditas. É um ano e dois meses, mais ou menos. Um ano e um. Não, um ano e dois meses. Mais coisa, menos coisa. Mano, o Porto hipateou! Nós estamos a seis do segundo classificado. Estamos a seis do Porto. Ah, vamos ser facilmente campeões. Ora ali. E salta a tondela, e salta a tondela. Ale! ale Lindo. <laughs> o Porto para o... yeah. já. Será que conseguimos vencer a Liga Europa e o campeonato hoje? Qual é o teu carro? e não vou comprar, mano. Eu queria comprar o Audi A1 Sportback. Né? Não. Um, de 2021 um, ou 2022, porque é demasiado caro. Mas, tipo, 2014, por aí. Pá, gosto de pé de carro. Não sei se é esse carro que eu vou comprar, mas... Já. Yeah. Vou comprar um, não tarda. Pá, temos aqui algumas propostas. Eu disse que tinhas tirado a carta há 6 anos. 6 ah, anos! Mano, calma lá. Tu quantos anos é que achas que eu tenho? Ninguém no chat diga a minha idade. Só para ver quantos anos é que o Martim acha que eu tenho. Os lampiões foram. <laughs> Cala-te, Duarte, mas sim, foi tipo isso. <laughs> Uh, o Humberto diz boa noite. Estou tipo no Brasil e tenho FIFA 22. Mas no meu modo carreira estava direto o que fazer. Hum, não entendi, mano. Dia 4 de janeiro faz 2 anos que te acompanho. Há 6 tinha o... <laughs> o que eu tinha há 6 anos. Tinha 11 anos. É normal. Ninguém diga a minha idade no chat. Até o Martin dizer quantos anos é que acha que eu tem. Só para uh, ver. Eu estou a tirar agora a carta de condições e já estou quase a ir para o exame de código opção, Pá, não acho que seja difícil, para ser sincero. Eu passei no exame de código sem comprar o Libscare. Apenas fazendo um, exames em aulas, Então, não acho que seja difícil. Ah, mano, o homem desapareceu do chat. Ah, o Martim acha que eu tenho 26... É pá, foda-se, Martim. É pá, Martim. 26 anos. Com caraças, pá. E eu acho que eu vou acabar agora a live... Mano, e vou para a cama. Eu já tenho aqui a cama, portanto vocês já conseguem ver. Eu acho que vou dormir. É pá, Martim. De caminho estou com os pés para a coba, mano. O gajo de caminho quer me meter ali dentro de quatro. Um, dentro de quatro tabelas de madeira e está a andar, porra. O gajo quer me, né? quer me arrumar para canto. Mano, eu tenho 22 anos. 22. Parece que tens 26, Ei Martim! Porra, mano, Epa, Jesus! Ok, um, ok. Tenho uma proposta pelo Favier, eu Vou recusar. Uh, tenho uma proposta pelo Richards. Também vou recusar. E tenho uma proposta pelo Oniê que vou recusar. Pá, quero manter os jogadores. Acho que são importantes. Um, o Adeidayo o Adi diz. Pensava que tinhas 28. Tenho 35 e me, e me acho nobo, diz o Alexandre. E és, mano. E és. Porra, 35 anos és nobo. O José Maravilha pensava que eu tinha 30. Epá. Mano, se eu tivesse 30 anos, não podia ser amigo da Nuna. Né? Se mesmo sendo apenas amigo da Nuna, eu ia para a cadeia, tipo. Eu. Epá, né? 30 anos? Tá Epá, bof. Calma. Calma, que isto aqui pá! Não. Bem, bora, mas é avançar que eu vou jogar com o Porto a seguir. O Cotinho diz que pensava que tinha 43. 43? <laughs> pensava que tinha as 10 mil, é. Eu andava a Elder Era troll, eu sei. Ah, mas a barba engana, mano. Estão a ver? Eu tenho os caracóis. Os caracóis, pronto. Até fazem de mim um bocadinho mais jovem. Agora, a barba engana um bocadinho. Se eu rapaz a barba vocês achavam que eu era um puto autêntico. Se eu rapaz a barba vocês olhavam para mim, pá, este gajo já tem 15 anos. Mano, porque eu sou um miúdo quando rapa barba. E porquê que eu não rapa a barba? Porque a barba é vida, amigos. A barba é pronto. É um sentimento. A barba é cena. Já agora. Só para ver a, só quem é que me acompanha já há muito tempo. Eu sei que és responsável, por acaso sou. Um, desde que ano, e eu estou a falar de ano é tipo. não estou a falar de ano tipo 20 anos, 15 anos, estou a falar de ano é tipo. Desde que ano é que eu não rapo a barba na totalidade? Tipo, pegar na máquina, máquina zero e zá, tá hoje. Eu tipo, pronto, eu aparo a barba mas nunca a rapo na totalidade. Ora, já fintei o guarda-redes picadinha, não entrou. Mil likes rapas da barba, jamais em tempo algum, nem pensar. Ok, Santos diz que desde o nono ano. Ok, o Alves acertou logo. O Alves é, é crack. O Alves é crack, mano. Eu estou a dizer ano escolar, mano. É desde o sétimo ano. Eu já não rabo tipo a barba na totalidade desde o sétimo. No sétimo aquilo era pelinho, então o gajo. Mas a partir do sétimo, pá, deixei aquilo crescer. O Alves é, é fácil. É fácil, o que é que está a dizer? Boas e Diogo Silva, como é que é amigo? Bem, maltinha, se vencer o Porto fica 9. Pá, se eu vencer o Porto sou praticamente campeão. Ainda faltam muitas partidas, mas eu fico 9. E eu devido sinceramente perder 9 pontos até o final do campeonato. Esta partida pode decidir a bem dizer se o Tondela se agradece a campeão ou não nesta época. Entretanto, eu não sei se alguém subscreveu o canal, mas se vocês forem novos e quiserem subscrever, aproveitem. O vosso nome aparece na tela, pois eu tenho a Streamlabs ligada por algum tipo é. Ah, no final do jogo, eu vou agradecer a quem subscreveu. E eu não sei sinceramente se alguém já o fez ou não, porque. Não me lembro. Mas eu vou dar um check-up. Primeiro, é importante evitar que o Porto marque. Oh, Neuer! A sério, mano. Que alívio é esse? Bem. Grande bola. Bira. Oh! Que passo horrível. A partir do 7, ano deixei aquilo crescer, diz a Andreia. Oh, Andreia. Opa, não venhas com essas coisas, nem. Né? <laughs> pá, estamos aqui com miúdos. Ainda não passa da meia-noite, ora deixa cá conferir. Também não falta muito. Tira <laughs> a bola daí, meu bem. De qualquer das maneiras, se eu levasse esse comentário para o sentido, para o sentido mais... Um, pronto, mais cómico, mais irónico, não era verdade, porque... Jesus, pá, ele nunca chegou a crescer, nem no sétimo, oitavo, universidade... Pá, eu preciso do microscópio para conseguir vê-lo. É triste, mas é a realidade. A Elton leite diz Maru. O que é? Falta de comprar o rei Boadu. Mano, eu jogo sempre com o Boadu, daí não ter comprado esta época. Para variar um bocadinho estou a jogar com o ADM, porque normalmente é esse tempo Boadu, Boadu, Boadu. Pá, foi para variar um bocado. pá, que salgalhada! Epa! Que palada! O PP está aqui a dar-lhe. Jesus! Que pau! Bora. Mano, eu não consigo sair a jogar. O Porto está aqui em cima de mim, meu. Sai de cima de mim, meu. Bem jogado. Ó, oh, linda. Arranca. Isso. Lindo! Vai ser golo. Pumba! Jesus! Oh, o campeão voltou! Não, ainda falta, amigos, ainda falta. O campeão vai voltar em maio. E curiosamente é a equipa que está a perder que vai ser, espero. Bruno, com o telescópio consegues ver, a não ser que seja mesmo pequeno. <laughs> Pá, estou a brincar. Uh, adiante. Olha, olha, recuperei a bola a olhar para o chat, eu estava a ler os comentários e acabei por recuperar a bola, bem random. Bem... Ah Bruno... É, é o que eu dou, opá, é fair play. E eu estou a ver que o Porto não está a jogar grande coisa, em então dou-lhes a bola que é fair play, o que é que se há de fazer? Calma ah, que o Porto está a atacar com muitos, meu. não sei onde é que está a minha defesa, tá aqui, mas o make-up nem vendo. Bem. Graças, tive aqui uma subscrição, até me rebentou com os tímpanos. Contato o Gabi uh, e o jogo acaba. Não é Gabi, é Gabi. Uh, Sobre o rapaz, não sei como é que ele está aqui no FIFA, para ser sincero. Mas posso ver a seguir isso. Grande corte, mano. Sporting B campeão, disse o Joel. Ah, não, Joel. Pá, não sou campeão um ano, já chega, pá. Tenho que ser campeão este ano. Não estou habituado a passar assim muito tempo sem ser campeão. <laughs> Caramba, meu. Os gajos estão aqui em cima de mim. Como é que é possível? Desce. Olha para isto. É o Porto, meu. Os gajos pressionam bué. A cena é que na vida real resulta. Aqui no FIFA não. Porque eles são gajos que saem muito bem a jogar face à pressão alta. Eu até gosto que me pressionem alto. Que é da maneira que eu tenho mais espaço para sair a jogar. Olhem aqui. Estão a ver? Olha para isto. Ah, eles são um gajos que sabem jogar, o que é que sabe fazer? O meu estilo de FIFA é este, passe. Ei mano, estamos a jogar muito. Que saco! Sporting, B... sporting campeão. Cala-te, nona. Estás a fingir que és do Sporting só porque te convém, quando na realidade sei perfeitamente que ah, és dragona. Já estiveste 4 anos e quem há nada, pois eu sei. Pá, prefiro não me recordar disso. Era uma pessoa infeliz nessa altura. E eu não estou a falar a brincar. Jesus. Era uma pessoa. Mas ia acordava com o melão e ia dormir com o melão. Meu Deus, é da bom. para péssima altura. Não quero recordar. Felizmente, desde que o Sérgio Conceição veio, pá, temos ganho título sem título não. Campeão não campeão, campeão não campeão. Portanto, este ano é campeão, né? É pá, Bruno, olha aí. Epa! O papel está imparável aqui no FIFA! É no FIFA e na vida real! Caraca! Oi Bruno, como é que é, Timachos? Tudo bem? A Inês grande, Tondela! O que do Porto bem fica na quinta? Pá, o Porto jogou muito bem! Fez uma primeira parte exímia! Ah, fiz merda, espera aí! Grande defesa! Ah, o Porto fez uma grande primeira parte, acho que chega ao intervalo a vencer bem! O Benfica melhora imenso na segunda parte! E se não é o terceiro gol do Porto, o Benfica poderia até ter chegado ao empate. Acho que foi uma boa partida. Depois do Porto ter feito o terceiro, o Benfica foi-se abaixo novamente e o Porto aí podia ter dilatado para 4 ou 5. Mas, pá, notam-se melhorias, né O Nelson Veríssimo não podia fazer muito o dia para a noite. As substituições foram erradas. Eu acho que as substituições não acrescentaram nada. No entanto, pá, o jogo em si de Benfica, pronto, foi melhor do que aquilo que eles fizeram na semana passada. Quanto à vitória, acho que o Porto vence bem. Acho que não há muito a dizer, acho que o Porto foi melhor. Pá, e pelo que fez nos 90 minutos, foi um jogo de vencedor. Bem. E eu é que estou a golear o Porto. Né? Golear não, mas está próximo disso. Acho que o Benfica ainda é candidato. Depende. Pá, é difícil o Benfica neste momento lutar pelo título. Não porque está a 7 pontos de 1, mas sim porque está a 7 pontos de 2, né Não só precisa que o Porto perca 7 pontos, como o Sporting também. Ah, e mesmo perdendo os 7 pontos, o Benfica não, não podia perder pontos, o que é de facto difícil. Mesmo assim eu ainda acho que eles uh, podem sonhar com isso, se o Benfica perde mais pontos aí é que está arrumado. Pá, 10 pontos de 2 é praticamente impossível, mas neste momento ainda existe essa hipótese. Adoro as tuas lives, obrigado. Uh, eu estou a jogar em Ultimate agora. Houve alguém que me perguntou em que dificuldade é que eu estava a jogar, estou a jogar em Ultimate. Com licença. O Benfica ainda pode mas é muito difícil. É, é, isso. O Benfica ainda pode lutar pelo título mas é difícil. Se fosse apenas 7 pontos do Porto, tudo bem. Mas 7 pontos do Porto e Sporting é mais complicado. Né? Ah, eu nem vi que quais eram as estatísticas mas pá, acho que estamos claramente melhores que o Porto. Lembras-te de mim? Diz o Tomé Madeira. Lembro-me. Tu apareceste aí numa live qualquer recentemente. Né? Lembro-me de ti, claramente. Tu jogas no teclado, disse o Renato. Ah oh, mano, vocês de vez em quando fazem-me esta pergunta e eu fico parbo. Como assim? Não dá para fazer estas fitas no teclado? Observa, estás a ver isto? Tipo, estas fintas banais, isto aqui, não dá para fazer no teclado. Né? Pronto. Eu jogo no comando da PS4. Não jogo no da Xbox. Eu não gosto do comando da Xbox. Pá, jogo no da PS4. Era para ter comprado o comando da PS5, mas pá, pronto. Prefiro o comando da PS4. Aliás, eu nunca experimentei com comando a da PS5, por isso é que eu digo. Filho da PS4, depois já o conheço. Mas jogo no comando da PS4, já. Já joguei no teclado, mas porque na altura tinha partido o comando. Nunca em live, mas off já joguei no teclado. Maltinha, vou brincar um bocadinho, pode ser? Tentar marcar aqui um golinho bacana. É esburro todos os dias, meu. Vou marcar agora o normal para me redimir. Agora vou ter de fazer o gol normal só para me redimir. Ok. Falhei o golo de há pouco, agora já me redimi. Está feito. Sim, Rodri. Boazel é Gonçalo Lopes. Como é que é, Gonçalo? I'm new in the channel. Hi, Justin. How are you, mate? Dá-me um autógrafo, diz a Andrea. À vontade, Andrea. Pagas-me um shot e eu dou-te um autógrafo. Temos combinado. É na PC mais do Porto, portanto, para um gosto tens tu. Fácil. Tira. Bem... Simula, Querem que eu simule mesmo sendo o Porto? A cena é que é o Porto, mano, né? Se fosse o Benfica ou o Sporting, eu também não simularia. Mas pá, digam aí no chat: querem que eu simule a partida? Ou joga até ao fim? Pá, a vitória está garantida: 3-0, não há hipótese. Pá, aí que o gajo está-me aqui a para caraças. Que pesadelo ver o Porto levar bater o tom dela, é. Ainda por cima com o pé para jogar pelo tom dela, bem-te bem Olha, bom, mas é mandar a bola para a frente que eu estou aqui pressionado, já não estou a gostar da piada. A vai Sorte. Na saída para o jogo. Olha só. Espera aí, fiz bosta. Uma... Está-se a jogar em dificuldade. Ultimate, mano. Caramba, ainda há pouco disso. Espera. Deixa a bola sair, eu já simulo então. Primeiro deixa-me tirar a bola daqui. Ok. Pá, agora já podemos simular. Mais uma boa vitória. O Tom Tondela vai ser campeão, mano. Eu pai com 7 partidas, 7 vitórias. Já perdeste algum jogo até agora? Não. Uh, venci todas as partidas. É como eu digo, pai com 7 jogos, 7 vitórias. Eu disse que nesta live ia apenas fazer vitórias. Uh, a realidade é que por agora venci todos os jogos que fiz. Estou a 9 pontos do Porto. 9 pontos do segundo classificado. Eu comecei a live em segundo. Comecei a live em segundo a 1 um ponto do Porto. Quantos jogos é que eu já venci? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 vitórias. Estamos 6-6. Tá pá, não tá mal. <coughs> yeah, vencemos 4-0. Partiu na marca mais um. I live in England, in Liverpool. <laughs> ok, mate. Uh, how are the weather in there? Tens PS5? Não. Eu se calhar vou comprar para o ano. Aliás, já estamos em 2022. Epá, mano, um gajo tem a mania de dizer para o ano é que é, pois já estamos no ano, né? Uh, não sei, mano, eu quero comprar um carro a PS é algo secundário para mim, portanto. Não sei. Way David Dias. Entretanto, deixem-me só checar as subscrições. Eu tinha dito que ia fazer isso, esqueci-me de o fazer. Pá, tivemos uma subscrição por parte do uh, Fimo Mimi e obrigado também ao Humberto Júnior. Obrigado aos dois por terem subscrito o canal. Coisa, para além destas subscrições, tivemos também algumas donations, mas quanto a donations eu já agradeci. Enviar um abraço então à malta que subscreveu. Pá, vocês são os lindos, amigos. Grande apoio que vocês mais uma vez estão a dar. Combinado então um shot só, eu até pagava 10. Não, mas eu nem gosto de álcool, estás a ver? Eu bebo um shot, uh, tu metes-me um shot de Summer's e eu caio para o lado. Pá, eu sou muito fraquinho nisso. E é. eu é... Ui! Já está. <laughs> Pá, por acaso estou a brincar, até tem alguma resistência. Luís Dias vai ser vendido. Ah, vai o quê, mano? Vendo mais peça à minha mãe do que o Luís Dias. <laughs> não, o Luís Dias não pode sair. Espero que a minha mãe esteja a dormir, porque de vez em quando a minha mãe vê as minhas lives. né? sem a minha mãe. Ah, não está a dormir e ouviu isto, eu vou acabar a live, ela vai se para mim e diz Ah, coquente, eu sou cabral, amanhã vais comer fora. Não tens almoço. É, vai ser. Vai ser tipo isso, estão a ver? É, Diogo, malta, é tipo isso, mano. Uh, tenho uma proposta pelo Morato e tenho uma proposta para terminar a seleção do pis de gales. Tipo também uma nova subscrição no canal. Obrigado ao uh, Jay-Z pelo sub. Nunca pensaste jogar PES Mobile. Não mano, eu prefiro jogar aqui. Olá mãe do Bruno. <laughs> Espero que a minha mãe não esteja a ver isto. É. Deixa-me falar mais baixinho. Ela está a ver um filme, portanto. Olha o chinelo. É, ali. <laughs> Olha, temos aqui uma cota no YouTube que é a Fado Rei Bruno. Mano, que foto é essa? Essa foto é no Dragão? É na Ribeira? O gajo tem uma foto minha como foto ao perfil, nem nem sei onde é que aquela foto foi tirada. Eu tenho uma proposta pelo Saco e pelo Morato. Mano, eu quero manter o Morato porque o Morato vai ser o futuro central do clube. O Pepe não tarda, vai para a reforma e o Morato vai assumir. Quanto ao Saco, Pá é um bom lateral para ter no banco, tendo em conta que eu. Um, já emprestei o outro que tinha, eu emprestei esse É na Ribeira É na Ribeira, ali, Ribeira do Douro Ali, com os maninhos <laughs> coisa linda Pá, foi a camarão que me tirou a foto já agora O gajo veio do Barreiro cá Ao Porto, eu servi de guia turista Grande camarão, grande beijinho para ele Eu deixei o camarão ali No, no Ghost é. Pá, Vim fazer live Faviera, bom bater também no clube eu não tenho jogado muito com ele. Eu na realidade não tenho utilizado ninguém que está no banco, né Mas pronto. A ver se o faço num futuro próximo. O Zenox diz que me segue desde os 35 mil é pá, grande Xenox. Grande Xenox, meu menino. Ah, o Leipzig demonstrou interesse em contratar o Jordan Turunariga. Turunariga, melhor dizendo. Opa, não me importa o que é que vocês me dizem. Torunariga. O Torunariga está no banco. Né? Podia vender. Temos o Morato, o Morato podia ir para o banco de suplentes. O que é que vocês me dizem? Torunariga. Ele atualmente vale 51 milhões. Tem 25 anos, 78 barol. Pá, podemos vender. Vamos tentar ver por quanto é que o conseguimos vender. Ele vale 51. Ok. Eu sigo-te desde que fiquei noiva, diz a Andrea. Tu quê? Epá, eu tenho pena do teu uh, futuro marido, né? Porque o que já aconteceu entretanto, né? O homem... Estou <laughs> a brincar. Não, nah, tu estás a brincar comigo. Como é que tu nunca me disseste isso? Olha, não sei se vocês sabem, mas eu tenho um casamento em setembro. A Joana... Ah, eu estou aqui a dizer a Joana como vocês soubessem que ela é. Mas a Joana vai casar. Pá, ela convidou-me tipo ontem, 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 ontem. Esquece. Eu fiquei... <laughs> Não, é a minha primeira amiga que se vai casar. Tipo, esquece. Ya. Yeah. Uh, relativamente ao turno, nariga. Pá, vou pedir 50 milhões. Pode ser demasiado, mas não sei. Peço 50 milhões ou peço um bocadinho menos? O que é que vocês me dizem? Peço 50, 45. Como é que é? 45 vendas. Ok, começo por 45. 50 se calhar é muito. 45? Mata tais em menos. 40. É pá, 40 também é um bocadinho, né? Podemos puxar um pouco mais. Olhem, atingimos agora os 700 likes. Oh, Mágico 1000! Graças a Deus, passamos os 600. É ok. Uh, Bruno, o que é que é, a Mart... o que é que é? Como é que é, Martim? O que é que se passa? pá, eu vou pedir 45, mano. Eu sou ousado. Sou ousado, meu. 45 milhões. Eu acompanho-te desde o Porto Bentos. Vou pedir agora 40. Vou subir. Uh, aliás, vou descer 5 milhões. 40. Uh, do you like Premier League? Yes, but I don't, don't see a lot. Because my content here in YouTube is based on the Portuguese football like uh, FC Porto ou Benfica and Sporting. Because of that. É verdade, mas calma, desde que fiquei noiva da Dani. Oh, cala-te, Andrea, que tanga, meu. Que tanga. Bruno, manda aí abraço para. Oh, tá bem, também. Abraço para a tua prima, velho. Até pensar que eu já não sei essas aldrabiço -se todas. O um, Leipzig não tem muito quito. Pede 60 milhões mais o André Silva. Era. Pá, o Leipzig não tem muito quito, mano. Eu vou pedir 39. 39,500. E ele vale 51. 51 Ok, o inglês do homem é pá. Já não pratico o um inglês há muito tempo. Uh, o Johnny Frankie diz que até tem um bom inglês, é, mas costuma ser melhor. Eu tenho que praticar mais. Eu tenho alguns amigos que vivem um, na Grã-Bretanha. Mano, they're accent, Tipo, eles têm um sotaque, Bué, bué não é um clean, mas tipo, eles têm um sotaque, bué elegante. Enquanto o stack americano é aquele stack tipo, sei lá, mano. Não sei. Ora, pronto. É um stack mais. Um, mais grosso. para o stack Inglês é back Tipo, accent. British. Ya. Yeah. British. Eles não, é. British. Ya. Yeah. Não sei imitar, mas tenho uma amiga minha que quando manda áudios e fala inglês. Esquece. O um gajo fica parvo. Raramente o faz. É mais quando eu digo, opá. Quero ouvir outra vez o sotaque. Talvez. E a gaja, pá, esquece. Ela costuma às vezes estar aqui nas lives, que é a Catarina. Ela, o sotaque português é o sotaque mesmo Guna da Ribeira, estão a ver? Porque ela é daqui. É mesmo ali Guna. E o sotaque inglês, ah, neste caso britânico, é algo bem elegante. Ela parece que tem duas personalidades dentro dela. Ah, whatever. Pá, vendemos o Turunariga por 30, 39 milhões, que é bacana. Você deve falar americano. É, a ganda riqueza. Se chegarmos aos 1500 likes, bebemos um shopping do Porto. É impossível, mano. Estamos com 700, o objetivo é 1000. Eu acredito que os vamos alcançar, mas ah, 1500 é inalcançável. Inalcançável. Manda abraço. É. Ah, já, já sinto, já sentes o que, amigo? Já sentes o sinto. É, vais sentir a minha mão. Aí nessa face ali. Táas. Ah, pois. Ah, tens Fortnite? Não, não curto Fortnite. Nunca joguei Fortnite, em boa verdade, mas. Do Covid, da gameplay, etc. Não curto. Estou todo uma Midrits. É pá, aquela cena básica. Nós temos, neste momento, 45 milhões para investir em quem nós bem desejarmos. O que é que eu faço com o Guido? Estão a ver? Tenho morado no banco. É pá, no banco de reservas eu tenho 3 médios. Eu tenho que começar a utilizar estes gajos. Tem que começar a utilizar estes gajos porque eles estão descontentes. Eu vou começar a dar-lhes ritmo e oportunidades na equipa. Eles estão um bocadinho descontentes e também não vale a pena. A tal Barranché Moreno. Olha, Sarábia de Goto, Tomás. Não quero o Barranché, já joguei, não curti. Pá, quanto aos outros dois? Pá, também não preciso nem de um lateral direito nem de um avançado, nem. Né? Desde que fique noiva dela é que te acompanho. Yeah, tu deves me ter conhecido por causa da, Dani, da Daniela, claramente. Estás melhor youtuber como assim, Edu. É do... Estou bloqueado, isso E se não estás, mano? E se não estás? Não és a minha ex, não estavas. <laughs> Vais terminar a época hoje, boa, Rafael. Hoje temos uma livezinha grande. Quem quiser uh, por estar aqui comigo, pá, pode fazê-lo. Em que época é que estás? Segunda. Deixem-me caber que os jogadores é que estão a custar, mano. Então Bruno, tudo bem? Luís Dias disse que se saísse só seria no verão, portanto, porque nos preocupamos, disse o Tony. Pá, porque pode haver entretanto alguma proposta milionária que o faça mudar de ideias, né é? Ah, Deixem-me caber que os jogadores livres é que nós temos. Pode ser que um dia para comprar aqui algum craque que esteja sem clube, porque não? Ora, temos aqui a costa, a costa, a costa, a costa. É pá, só costas. Estes gajos deram todos à costa. Que piada seca, <laughs> opa, o André. Olha o Michel Agu, opa, mas o Mikel Agu também não joga nada, para ser sincero. Portanto... Ei, Dan Agui. epá Dan. Ganda Danzinho, amigo. Ganda Danzinho, o que é que nós temos aqui mais? Temos aqui o Josué Albert. Ah, pois. Uh, olha o Gualpares, olha o Pedro Alves. Eu digo sempre isto, mas eu tenho um amigo meu que chama isso. Uh, que posições precisas, Bruno? Para qualquer posição, gosto de todas. Uh, preciso todas, ou não me importo. Ter um pronto, Um jogador de qualquer posição. Okay? Uh, o Belo está livre na segunda época, tem que ver isso. mano uh, Eu estou a ver os jogadores livres. Neste momento não há aqui ninguém de jeito. Cheguei a dizer a Tatiana: É pá, a oh, Tatiana. Pá, ah, tu tens de ter calma contigo, porque imagina, eu já tirei tipo a camisola que tinha vestida, né? Pá, vamos lá com calma. Só todo de shirt, né? Pronto, só para deixar disso de ponto acente. Oh, André, para de <laughs> De dar quote, quote em tudo que eu digo. A malta está a dizer o Alan Velasco. Acho que é, o gajo está aqui ou vocês estão a dizer para pesquisar por ele. Olha, não há ninguém de jeito aqui, mano, olha, é para esquecer. Ahn. Um... Deixa-me ver o Gabi. Não é Gavi, é Gabi, mano. É com Bia, acho eu. Não é Gabi com Bia. Eu tive o durante a minha vida toda. É pois é mano. Eu tinha a ideia que era Gabi com Bia e não com via. Não me envergonhas, porquê, Tatiana? Não é isso que gostas de fazer. Gabi, yeah, eu pensava que era Gabi. Ok. Um vou comprá-lo, pode ser. Ele custa atualmente 16 milhões. Quanto é que vocês acham que ele custa? E ele custa mais ou menos que 16. Eu vou tentar comprá-lo por menos, né? Vou tentar comprá-lo por menos, como é lógico. O jogador Alain vem lá vem lasco. Lá, vou. vou ver a seguir. Vê o Félix, não tem git, mano. O Félix é o Félix, né? Olha, eu consigo fazer o melhor que tu. Ah, ah, duvida Tiana, por tu chegaste à live há 10 segundos e já estás a dizer para não te envergonhar. Portanto, estás também a dizer que o consegue fazer é melhor que ele. Não estou a ver. Malta, drink water. Já dizia o Ronaldo, hein? nada de álcool. Deixa para mim. Copa moreno, ele é médio. Qual moreno? O único moreno que, que me vem à cabeça é o Gerardo Moreno. E ele é avançado. Não estou a ver o, o médio que tu aí me falas. O Alves diz que o Gavi vale entre 11 e 12 milhões. Ok, 11 e 12 milhões. Dá 7 minutos eu tenho ele, mas eu estou na segunda época. Né? Boa uh, gente aqui está a dizer isso, diz a Tatiana. Claro, Tatiana, eu não tenho nada a esconder. Pá. Pronto. Um... <laughs> Rodrigo Moreno. Olha, eu por acaso menti. Eu conheço outro Moreno. É aquele que joga à Central. O Moreno do Atlético. Portanto, até que menti. Rodrigo Moreno. Rodrigo. Olha. Gavi. Vou dar um jogador em troca. De Copacultinho. É, eu vou-te comprar a ti. Urzinho e é a máquina. Olhem, é uma coisa de cada vez. Dou o Baccaeb pelo. Ah, Gavi? O que é que vocês me dizem? Eu já tenho o portanto dou o Ou gasto dinheiro? Porque eu neste momento também tenho bem dinheiro. Então. Não sei, o que é que vocês preferem? Compra-me a mim, Bruno, diz o Cotinho. Ó oh, Coutinho, caramba, mano. parece as gajas, né? é? Comporta-te. Não, elas é. Ah, levas-me ali a jantar. Pá, compras-me uma mala, um anel. Está feito. Fácil. <laughs> Pá, eu vou acabar a live a tatear na tau. uma lapada mesmo aqui no vizinho, esquece. Amanhã a botar aqui a fazer live com o um olho negro. Vá, <laughs> mais um milhão. Estou a brincar, amigos, não é? Gajas não são compradas. Eu sei, Tatiana, eu estou a brincar com vocês. <laughs> Pá. Porque fora a Tatiana e a Andrei, eu tenho tipo a minha mãe e a minha tetrabó a verem a live, portanto. Tetarabó. Eu amo-te, tetrabó. Ok? Por amor de Deus. Nada do que eu disse corresponde à realidade. É brincadeira. É trollagem. sarcasmo. Estás a ver aquele gajo que tem um pavão na cabeça? É esse. É esse mesmo. Trollagem. Ok. Uh, eu vou dar uh, o Vakaev. Vakaev tro em troca do Gavi. Pode ser que eles aceitem. Copónico ou Demir? Eu acho que tenho Demir. Ok, eles recusaram. Mano, 7 milhões mais um pau. <laughs> 7 milhões mais um pau. Quem é que pede um pau? Hum? A tua mãe está aqui. Ahm. Um... Olha, não sei se eu tenho convidados cá em casa, para ser sincero. Mas eu acho que a minha mãe está a ver um filme, portanto. Não está a ver a live. A cena é que a minha, a minha mãe de vez em quando vê as minhas lives. Um, pá, mas eu vou saber isso daqui a bocado. Se a minha mãe no final da live vier até comigo e disser a amanhã vais almoçar, fora. É sinal que ela ouviu. Senão, se, ela, se ela chegar aqui e disser o que é que tu queres para almoçar? Está tá, tá bacana, estão a ver? Um, eu vou propor... Uh, seis... Nunca mais falo, diz a Tatiana. O quê? Com a minha mãe? É pá, não pode ser, vai-te acostumando. Um, André, o que é que és que eu te faço eu Fechei a porta do quarto, estou aqui com 800. Né? Se entretanto alguém entrou em casa, não faço a menor ideia. Podem estar neste momento os 50 gorilas ali a roubar uma sala que não. Né? Para mim é igual, não dou por ela. Uh, vou dar 6, amigos, vou dar 6. Pá, 6. O que é que queres para almoçar? Curiosamente, amanhã vou é almoçar sozinho. A minha vou almoçar sozinho. Porquê? Eu vou jantar a casa dos meus tios, outra vez. E a minha mãe deve ir lá almoçar e jantar então. Pá, eu não vou almoçar porque. Pronto, não vou. Nunca mais fala aqui, olha ela vira, diz a Tatiana. O que é que tem? <laughs> Por amor de Deus. Uh, eu vou dar a 6500 e vou fechar negócio. Vamos fechar negócio. A live estava a correr bem, meu. Chegas aqui e já está a descambar. Ok, está feito. Gavi. A vosso pedido, meu. O mínimo que vocês podem fazer aí desse lado é levar a live até aos mil likes. Porquê? Este marmelo eu adquiri a vosso pedido. Sem tirar nem pôr. Hum? Vergonha do que é? <laughs> Pá, eu a pensar que tu tinhas menos vergo... Tudo menos vergonha. <laughs> Ela não morde. Né? Pá, não, não, costuma, uh, não costuma gostar das. Pessoas do sexo menino com quem mudou, mas, nada de preocupante. <laughs> Olhem, quanto é que vocês acham que eu devo pedir pelo... Aliás, pedi não. Quanto é que vocês acham que eu devo oferecer ao Gavi enquanto salário? Alguém está aí desse lado no Sofifa ou com o só FIFA aberto que me possa dizer quanto é que ele ganhava na primeira época? Só para ter mais ou menos uma ideia de quanto é que é de colocar em cima da mesa? Não envergonha-se é as pessoas, diz Andréia, Sorry. It's. Não. Calma. It's too late to apologize. Too late. Epá, não. Relembrem-me. relembrem para a próxima vez que vier fazer live para não beber água. Que água faz mal. <laughs> ok, Tatiana. Vou dar a ghost está live. 10k. Eu acho que 10k é muito. 8 10k. Eu acho que é demasiado. Eu talvez vá dar 5k. Vai para o The boys. Bom. a me dizer isso. Bruno. Vai para o Boys tu rebentas com aquela merda. Mas a realidade é que eu rebento tudo: rebento copos, rebento vidros, nada iria ficar de pé. Pronto. Se eu ia ganhar aquilo, duvido, mas. Que ia arrebentar com o estúdio, mano. Aard, que tal? Tá tudo abaixo. Isso, não havia hipótese. Ok, eu vou aceitar os 18. 5 k é pouco, eu sei, mano. Ele pediu e 500, portanto. Pá, eu vou propor 15 e vou manter o bónus que ele neste momento pediu. Pá, é assim. Salve, é Rui Moura. Ele pede 19. É pá, eu dou uma mão, o gajo pede-me logo o braço. Enfim, eu aceito. Eu hoje dou mãos largas. É sempre siga. Achas que hoje acabas do campeonato? Espera bem que sim, Afonso ah, Tatiana. Já agora dizer que dou as costas, ok? Só para no final da live e tal, pronto. Ah, mas sim, acho que acaba o campeonato. Uh, Fases live a ver água e dá-te uma. Cala-te, Miquela. Não dá nada. Isso só acontece quando eu bebo a uh, cerveja. Quando é cerveja, esquece. 100 mil euros e ias substituir a voz do Big Brother. 100 mil euros? Ai aí, aí. Uh, 100 mil euros, estás todo maluco. <laughs> claro que ia, amigo. Esquece. olha aqui o Gabi. quando Gabi. Ok, quem é que vocês querem que eu uh, veja agora na lista? É Epá, mas eu já tenho o Fábio Vieira Eu já tenho o Fábio Vieira Depois da live de vídeo e fazer chamada e depois <laughs> pedias-lhe <laughs> Ok Tatiana, eu depois ligo tentou -te, pedir, sei se queres que eu te faça Ahn né? uh... Ah oh, mano, tipo um gajo que Não, calma lá. Calma lá, as minhas últimas duas subscrições foi de um gajo chamado Alan Velasco FTM e a minha última subscrição foi um gajo que se chama absolutamente ninguém. E este gajo fez-me lembrar o No One, para quem não sabe, Game of Thrones, Arya Stark. Yeah. Gata. Gata? O meu melhor amigo tem uma gata chamada Arya Stark. Marcelino Moreno e Mauro Júnior. Olhem. Pá, uma coisa de cada vez. A mim não. Porquê, Tatiana? A tua voz é tipo, mesmo suave, estás a ver? Um gajo quase a dormir a é subir. Gakpo. O Gakpo do. do PSV. Não é que eu não preciso de um extremo esquerdo. Eu já tenho o Tiago Almada, já tenho. O Terra já tenho também o outro que não me recordo o nome um, Que é o Mark Eduardo. portanto eu na realidade não preciso do caco. Aliás, eu não preciso de ninguém para ser sincero Sem ver o Alan acho que muita gente disse para ouvir. Oh, pá, temos de fazer isto rápido porque eu tenho que acabar o campeonato hoje pá Este gajo tem 20 anos Epá, este gajo é mais novo que eu mano são nestas alturas em que eu sinto-me verdadeiramente velho. Porque o gajo é mais novo que eu. Yeah. O Gavi também é mais novo que eu. Opa, eu estou com os pés para a cova. Disseram que era linda por seres minha amiga. Quem é que disse isso? Manda por Instagram que é para eu pedir ao Rui. Pá, que é um hacker. Tu deves conhecer aquele gajo dos e-mails. Pá, para dar na tromba, como é lógico. Há que manter as distâncias. Enfim, tu és linda. Não precisas minha amiga, mas precisas tu. Um, ok, podemos comprar o Alano Velasco? Pode ser, tenho 20 anos, nunca joguei com ele, é uma grande promessa. Acredito que também não seja caro. Tem 1,67m só por isso, acho que já vale a pena. Uh, porque ele é rápido, não é? Ei! Oh mano, vocês estão todos comidos da cabeça. O gajo tem uma cláusula de 70 milhões, como assim? 70 milhões de cláusula? Não temos fundo para pagar a cláusula de rescisão deste jogador e o clube não está disposto libertá-lo. Epá! Mano João Ferreira, ok, já o gajo é meu moderador. João Ferreira, vou tirar agora o modo, Estou <laughs> a brincar, mano. Um, ok, não dá. Smith Road, não gosto, mesmo Já joguei com ele. Aliás, pouco joguei com ele porque na altura não gostei, então ele não teve oportunidade para isso. Ah, pá, sinceramente, acho que vou deixar o mercado para outra altura. Porquê? Porque eu não preciso de muitas cartas, mas Eu tenho tipo Guito, tenho. Um, no jogo, não na vida real, tenho 40 milhões, pá. Mas eu na realidade não preciso de ninguém. A minha equipa já está bem completa. Eu tenho bons avançados: tenho o e o Raspadori. Também tenho dois meios ofensivos de qualidade. O Tiago Almada pode jogar a extremo. Tenho o Sacoco para o também não é mau. Pá, o Morato e o Spilar. Não há assim muito que eu queira fazer. Ainda tenho um Gavi no banco. Ó oh, Tomás, a cena é que esses jogadores podem ser bons, mas neste momento não teriam lugar para jogar. Pelo menos olhando para a equipa como ela neste momento está, não há muito que eu possa fazer. A não ser comprar o GAC, porque lá está. Eu posso comprar o GAC para o banco pá, e vou colocando a jogar de vez em quando. Mas eu acho que nem há essa necessidade, porque atualmente já tenho o ou o Tiago Almada e o Edwards. Também posso jogar com o ADM enquanto extremo. Portanto, acho que não há essa necessidade. Mas vale guardar o Guido ah, e no mercado de verão depois faço alterações, caso seja necessário. Yeah. Acho que a equipa está bem como está. Código Gagpo é caraca, eu sei. Eu já joguei com ele. Já joguei com o Gagpo, portanto eu sei que ele é bom. Ah, serve em empréstimo não dá. Isso só dava no último FIFA, ainda para mais na segunda época, não dá de certeza. Quanto ao Urzi, pá, também já joguei com ele. Também só faltam duas horas, portanto já não daria para fazer muita coisa no mercado. O que é que eu fiz? Olha, olha. Eu sem querer eliminar a carreira toda que tinha feito até agora. Ia ser bonito. Agradecer um, ao Fábio Gamer. Pá, estão a ver, amigos. É só Gamers que me seguem. <laughs> Gana abraço, Fábio. Obrigado pelo follow. Bruno, como disse, do Porto, ter o estádio todo cheio e o Benfica e o Sporting não. Um, o Porto tinha o seu estádio, assim como também o Benfica e o Sporting consegue fazer. Pá, o Benfica, mesmo estando a atravessar uma má fase, já conseguiu encher o estádio. Não na sua totalidade, mas quase. Nem íntegra, e falta a partida frente ao Dinamo de tanto uh, Há que valorizar os adeptos que têm, Pá, embora não sejam os melhores, porque assim são esportistas, Pá, são muito bons. Né? Uh, eu vou voltar a trabalhar a continuação de boa live. Pá, é top. Quando as pessoas escrevem com B em vez de B, para mim é fantástico, porque parece que eu não estou a dizer as cenas mal. Fantástico. Bom trabalho, Andreia, Sou o hacker, diz o hacker, sim, mas não és hacker. <laughs> é diferente Porto estádio cheio sim, o Porto encheu o estádio nos últimos dois clássicos e tem tido boas casas esta época, tirando a partida feita ao Rio Wap mas francamente né? quem foi ver esse jogo eu tinha bilhete para o camarote e não fui, portanto eu vi o jogo na mesma, não deixei de apoiar o clube, mas pronto tinha de fazer o teste, não quis era muito em cima da hora, tinha dito que ia fazer lá e por vários motivos eu também tinha bilhete para ir ver o Porto Benfica ao camarote, porque a Solberto arranjava-me já agora. Pá, o canal é patrocinado pela Solberto. Quem quiser registrar-se pode utilizar o código Bruno. O link está no comentário fixado. Um, eu tinha bilhete para o camarote porque a Solberto na altura ia-me arranjar e eu não vi o e-mail, mano. Eu não fui para o camarote ver o Porto Benfica porque eu não vi o fucking do e-mail. Fui eu pagar o bilhete e eu comprei o bilhete quando tinha bilhete para o camarote, pá. Quando vocês acham que já viram tudo na vida, olhem para este idiota isso que eu fiz. Ah... É. é. Eu sou Lisboa e escrevo assim. Pá, escreves bem. Eu acho que todas as pessoas lisboetas deviam adotar essa filosofia de escrita. Claramente. Ah, e ter atenção aos Hs. Os Hs é muito importante. Quando é algo temporal, utilizar o H antes do A. Muito importante. Hum? <laughs> Juveléu, diz Coutinho. Ah, bem, eu vou alterar os equipamentos porque. É, este equipamento é bem giro. Este equipamento aqui do Moreirense é bem top. Vamos assim. Bora. Vamos jogar. Será que eu consigo fazer o oitavo vitória seguida? Pá, a Tatiana chegou lá live entretanto, portanto. Rip Tatiana. O que é que tem, Rodrigo? Boas ao tio Duarte. Já te acompanho desde o Porto versus vitória de Sedubal, diz o Sérvio. Isso foi há quanto tempo? Não é isso, não sei se é verdade, mas ouvi dizer que proibiram o Benfica e o Sporting de não ter o estádio cheio, mas ao Porto não proibiram. Claro que não é verdade, porque é que de fazer isso? Isso não faz sentido. Dóu um, é que para o Bruno ter 5 milhões de no FIFA? Não é, cara, pá. Coloca-me 5 milhões na vida real, mano. É bem melhor. Tu és o meu youtuber preferido, diz o Lucas. Obrigado, Lucas. Lucas não, mas sim, Luca. Grande beijinho para ti, Luca. Entretanto, por lá para cima deles que ir aqui em cima do Moreirense como cães. Eu acho que devias olhar na janela e na vez a Tatiana se via janela. Era só se a Tatiana virasse a mulher aranha. <laughs> Pá, era engraçado. Tendo em conta que eu vivo no segundo andar. Ei hey, mano Jesus, adiantei a bola sem querer. Tira. Cai em cima. Bem, dá uma bola que eu gosto. Dá a bola a quem sabe fazer algo com ela, né? é o que se costuma dizer, por isso é que o Porto mais posse de bola nos Clássicos, <laughs> lindo! Ah, está fora do jogo, picadinha? Nem deu, nem deu mano. A minha Albarça ganha, diz o Eduardo, é quanto é quem Eduardo? Eu por acaso não ando a par dos jogos do Barça, desde que de começar a jogar GTA RP e é assim, engraçado. Pá, gostavam que eu durante estas férias que vocês têm, fizesse uma live ou outra de GTRP Pá, eu jogo GTA, mas não RP. Eu jogo tipo normal. Pá, podia jogar GTA RP? Podia, porque eu tenho essa faceta do jogo. Mas nunca... ...filo em live. a cena é que eu também teria de escolher um cérebro ou criar um? Ai, pá, dá uma trabalhada de como não. Não sei. Pá, um dia pode ser que eu traga. Boas ao Claudio, como é que é? Bem... Faço antes amanhã. Então aparece aqui amanhã, mano, para estar os parabéns. Ui, que bem jogado. Se eu tivesse feito o gol, mano. Eu digo que vou embora e fico aqui. Agora vou mesmo. Vai lá, Andreia. Ah, se tivesses três desejos, o que escolherias? Ok. O que é que eu escolheria? Oh, pá, Eu ia dizer uma cena. <laughs> Mas, oh, pá. Eu conhecendo o chat como conheço, pá. Vocês são demasiado simples, portanto. Deixem-me cá repensar. Espera aí, eu devia ir a marcar, mano. E sim, deixem-me marcar. Agora vou marcar. Calma lá. Ok. Até pensei que a bola tinha ido para fora. Temos já estava a assustar. Leva até às 3. Não, Martinho, 3 é demasiado. Mais dois golinhos e eu. Ah, simulo. Três desejos. Ah, pá, seria o básico, mano. Seria o básico, né? Que seria o básico? Em primeiro lugar, podia obrigado a André Dias pela donation de um Podia saúde não para mim, mas sim para com quem gosto, né? para as pessoas que eu gosto, porque eu prefiro nesse aspecto colocar-me de parte pronto, e manter quem eu gosto bem. Então, esse seria o primeiro. Ah, o segundo, pá, era ser alegre, porque às vezes vocês não são genuinamente alegres, apenas, pá, é o que é. Um, e se conseguisse ser 100% do tempo alegre, era top. Eu já o sou, mas em determinados períodos, pronto. Toda a gente tem períodos maus, digamos. Uh, por fim... <laughs> oh mano, eu estou a pensar em tanta coisa, mas vocês não têm maturidade para isso. Uh, por fim... Uh, perder a virgindade, porque eu sou virgem, como é lógico, né? <laughs> não é? Não, estou a brincar. Pá, era ganhar o ar ao milhões, como é lógico. Pá, acho que ganhar o ar ao milhões Uh, seria bacana para qualquer um. Isto olhando apenas para mim, mas se pudesse de alguma forma acabar com a fome no mundo, uh, pronto, terminar com doenças como câncer etc., Pá, era fantástico. Mas não tem essa possibilidade. És virgem de signo, não? Nem de signo, mano. De signo sou, sou Sagitário, portanto, nem isso. Pá, o que eu ia dizer ao início era que queria a Tatiana em Adepta do Porto. Uh, a viver no Porto, pá, ia cozinhar. <laughs> pá, mas vocês são demasiado simples para brincar dessa maneira e narrar o jogo num canal, disse o senhor Dias. Eu acho que com dinheiro essa oportunidade poderia surgir, estás a ver? Melhorar tipo as minhas condições, tentar alcançar pronto, uma rádio assim. Pronto, mas eu estou farto de sonhos mesmo. Ei, mano, é vermelho, vermelho claríssimo. Ah, amarelo. Uh, Vejo-te como um ídolo, mas ainda seria melhor se fosse do maior de Portugal, o grande Benfica. Bora. Epá, estamos a jogar fixe, meu. Sempre que eu digo alguma coisa positiva, acabo de fazer bosta. Podes me contratar para a narradora de junto. Bora. Espera. Bem jogado. Ui. Ui, que falhão-se. Ah, ui, Filipa. Olhem, diga-me uma cena. Eu não sei se vocês estão a parte disto ou não. Mas vocês sabem quando é que vão ser os próximos jogos da Taça de Portugal, tanto do Porto como do Sporting? Porquê? Eu vou, eu vou perguntar à Maria outra vez se ela quer ver o jogo comigo. Como eu fiz com o Casapia. Porque o jogo dá na TBI, então é top. Pá, e está a pensar fazer o mesmo com o Porto. Só que. Não sei, mano. Convidaria alguém do Benfica, quiçá. Não sei. 2 e 13, mas de janeiro? É impossível. Acho que vão ser em Março. Já, yeah. deve ser lá para Março, acredito. 2 e 3, mas de que mexe? Fevereiro, ok. Não, Fevereiro não, porque isso é a altura da Liga Europa e a altura de Champions, não pode ser. Achas que Portugal pode aceitar em Março? Depende, mano. Jogar como estivemos a jogar nestes últimos jogos? Claramente que não, não estamos a jogar um cu. Fevereiro é Champions, yep. Convida ao Vieirinha, mas o Vieirinha se calhar vai ao estádio. É agora em janeiro. A sério? Já? Lindo, mano. Olha, vocês vão ter a Lagarta aqui no canal dentro de 10 dias. A Lagarta vem ao canal dentro de 10 dias. Como é que vocês sentem sabendo isso? Vocês adoram a Maria, digam lá. A Maria também é bem top. Em janeiro. Ok, ok, ok. Pá, para assistir ao jogo do Porto. Vou convidar alguém do Benfica. Não sei. Ou do Sporting. O que é que vocês preferiam? Alguém do Sporting? Um, ou alguém do Benfica, só se eu convidasse Firinha, que é o único gajo do Porto que eu conheço, mas eu acredito que ele vai ao estádio e portanto não dá. A Maria é fofa, pois, e não só, né Benfica, vocês são uns simples com a Maria, e eu trago a Maria para aqui e você esquece, os vossos olhos até reluzem, sabe-se lá porquê. Olha, os olhos do namorado dela também, fica tipo, oi Fernando não, que é isto? O gajo deixou a bola sair. Ah... Uh, como é que fazes para puxar a bola para o lado tipo finta? Pentear a bola? Espera aí, eu já vou fazer isso para te mostrar se é isto que tu estás a falar. Calma. É que, pá, há, pou... há poucos criadores de conteúdo do Porto. Vocês têm o Pedro, o MBM via, mas ele cria conteúdo apenas aqui no, ba... no Benfica. Oh. No YouTube, no TikTok, vocês têm a Daniela Oveiring e eu, né? Fora. Nós não há mais ninguém. Ela é sportingista, por isso é claro que é bonita, ok? Diz o Coutinho. o Coutinho também é aquele gajo que para ele as sportinhas são as mais bonitas, não né? é? Podias ver as meias finais entre de Porto e Sporting da taça com a Maria. A assim cena é que ela vai à balada e eu também devo ir. Aliás, eu não sei se a Maria vai à balada, agora que eu penso bem. Porque ela também. Falhão-se. Como da bola? Eu não acho que direito. O Jota 10 traz ele, ah, se ele quisesse, não me importaria de todo ver um jogo com ele Ah, é no analógico direito, estão a ver? É isto, analógico direito para pentear a bola, é a finta com mais uso Antigamente fazia o drag back, o drag back é isto Esperem aí, estão a ver? Isto é o drag back Vocês têm que utilizar o R2 e o L2, não estou em erro Pá, mas agora já não uso, no FIFA 20 estava sempre a usar isto, FIFA 20, FIFA 19, agora é, pronto, a sininha. Bom ano, fenomenal Alcetina. Entretanto, atingimos os 800 likes e não vai, porque é fantástico. Agradecer a todos por esse feedback muito positivo, mais uma vez. Tenho que fazer mais um golo para simular a partida. Está feito. É só pedir, amigos. Estão a ver? É só pedir que a pipoquinha entra. Lindo! Vamos. Achas que a seleção portuguesa no papel tinha capacidade de ir longe na Copa, na Copa do Mundo? Monte... Se caso passarmos a Itália. Ao depende muito do futebol praticado, mano. Eu acho que Portugal tem uma seleção muito boa uh, e o futebol que nós atualmente praticamos não corresponde à equipa que temos nem àquilo que devíamos jogar. Ou seja, nós temos um bom plantel, uma boa equipa, mas na realidade não jogamos um cu. Pá, é isso. Depende muito de como estivermos a jogar, das melhorias que Portugal vai ter até março, porque até março vamos ter que começar a jogar à bola, porque pronto, não temos jogado à bola. Isto tem sido tudo menos jogar à bola. Pá, eu fui a Lisboa ver o jogo de Portugal-Sérbia, ao Estado da Luz. Pá, e foi uma partida merdosa. Portugal estava a ganhar por 1-0, um toda a gente no estádio contendo com a vitória. E eu fudido, porque não estávamos a jogar nada. Né? Ah, enfim. É pá, vou jogar com o Benfica. Vou jogar com o Benfica agora. O Benfica está em segundo, se não estou em erro. Não. Se o Benfica ganhar, vai para segundo. Ei, mano, eu estou a muitos. Eu estou a muitos, estou sim. Se eu ganhar ao Benfica, vou ficar a 11. Eu daqui a bocado vou ser campeão, mano. Faltam. Uh, faltam 3 jogos. Se ganhar ao Benfica, vou ficar a 11. Portanto. Se der com o um pau ao Benfica, sou quase campeão. O, o Bruno disse tudo. É normal, mano. Caramba, estamos a jogar no estádio da Luz, o um estádio cheio. Estamos a vencer a Arménia. Estamos a vencer a Sérvia por 1-0. Um Pai e Fernando Santos vai manter um terceiro central? Oh, mano, fogo! Caraças, quem é a Sérbia comparado com a nossa equipa? E né? eu não estou a desrespeitar a Sérbia, mas Portugal tem uma seleção muito melhor, mano. Fogo. Nós termos ficado em segundo naquele grupo patético foi ridículo, meu. Opa, aquele grupo era fácil era para Portugal passar em primeiro e opa. Impressionante. E a exibição com a Irlanda? Fogo. É, é demasiado mal. Estás nos oitavos, em quê? Na Liga Europa? Estão nos oitavos ou nos quartos? Não sei, mano. Estão nos oitavos ou quartos. Mas tipo, penteias a bola como? Mano, basta mexer o analógico de ir, uh, direito. Se quiseres pentear para a direita, viras para a, para a direita. Se quiseres pentear a bola para a esquerda, viras para a esquerda. Tão simples quanto isso. Depois também podes fazer tipo isto. Né? Pai, é com o analógico, só as as fintas, pelo menos. Pronto, a maioria das fintas é com o analógico que eu as faço. Depois também podes usar o L e o R, mas são para fintas mais específicas. Bem. Bem jogado. Marca? Grande defesa do Vlaco. Do Vlaco, neste caso. Eu vou tentar meter o Pepe aqui ao primeiro posto. Pode ser que ele consiga marcar. Olha o Pepe. Vou marcar. Não há hipótese, mano. O Pepe é muito forte. Portugal tem uma seleção que hoje em dia. Já era para ter sido qualificada, não precisaria tirar playoff, claro meu. Oh, mas não é posso. Portugal tem uma das melhores seleções do mundo, quer queiramos, quer não. Portugal tem o Nuno Mendes e o Rafael Guerreiro para a esquerda. Temos atualmente para centais Ruban Dias Pepe uh, e Gonçalo Inácio. Na direita temos o melhor lateral direito do mundo que é o Cancelo. Temos ainda jogadores como o Diogo Daló. No meio-campo temos Danilo do Parry. Uh, para além do Danilo, temos Otávio, temos Mateus Nunes, temos ainda Renato Sanches Uh, entre outros jogadores, o Padinha, como é lógico, já nem me lembrar dele, são muitos. Pá, temos Bernardo Silva, temos Jota, temos Ronaldo, temos Félix, temos André Silva, opá, oh, por amor de Deus. Temos das melhores seleções do mundo. Agora, ao nível do futebol praticado, não jogamos um cu, literalmente. O Bruno Fernandes, que eu esqueci-me de falar em relação aos médios, nunca joga nada, é raro ele jogar bem. Uh, o Bernardo até é daqueles que consegue fazer melhores coisitas, mas até ele de certa forma se apaga frequentemente, opá, oh, não entendo está -se a jogar em que dificuldade? Ultimate. Apareceu na tela antes do jogo começar. Estou né? a ganhar ao Benfica, sim, mas... Pá, a equipa também é relativamente boa. Não é uma equipa do outro mundo, mas com esta equipa já se pensa bem os grandes portugueses em Ultimate, na minha opinião. Pá, vocês também têm que ter em consideração que um gajo é a divisão de elite no Ultimate Team. Né? Pá, faço o Rank 2 no FUT Champions, agora não sei porque... Futech em está diferente, ainda não joguei. Mas para dá uns toques, não sou craque, mas. Dá uns toques. É Ixi, era um golaço, mano. Eu não consigo, não erro, não sei porquê. O teu erro não funciona? Como é que tens essa qualidade toda? Não tem qualidade nenhuma. Apenas é muito treino. Pá, eu ano passado fiz umas 300 horas no FIFA, sei lá, mas são muitas horas, está a saber? Já desde alguns FIFAs eu comecei a jogar no FIFA 15, a partir do FIFA 18 é que comecei a jogar mais frequentemente. Pronto, é isso. Só há uma diferença: a Itália leva 4 anos de avanço no que toca à remodelação da seleção, aquele ah, não apuramento do Pão mundial permitiu que é o europeu. Sim, Simão, mas nós não precisamos fazer essa remodelação. Temos muitos jovens que no futuro irão assumir ah, as posições preponderantes da nossa equipa, mas neste momento. Já ia errar, Temos jogadores que já estão a assumir, como é o caso do Ruban Dias, Bruno Fernandes, Bernardo, Jota. Pronto. Temos alguns jogadores mais velhotes, como é o caso do Pepe, mas ainda tem tido qualidade. Ah, temos também o Moutinho, temos o Ronaldo, mas fora isso, já temos implementado alguns jogadores jovens, como é o caso do Mateus Nunes. O próprio Dalo já foi convocado. Ah, o Otávio, pá, não é, no, não é novo, mas também não é velho. E acho que o futuro é promissor. Agora, pronto, há que mudar o futebol praticado e a mentalidade em si. Pá, porque jogar com dois trincos para uma seleção como a nossa, né? Opa, não dá. Jogar com o William, que pá, quer queiramos, quer não, por amor de Deus. E ainda por cima de Danilo. Não é que o Danilo seja mau, mas é o trinco. Pá, com um palhinha que tem feito épocas fantásticas no banco. Há muita coisa que tem que mudar. E eu vou marcar mais um, acho. Mal jogado. Sim, o Dio Costa. O problema da seleção é que se joga sempre ao Ronaldo. Depende, eu não acho. É normal que o Ronaldo seja um pilar no ataque, tendo em conta a qualidade que ele é. E, embora já tenha a idade que tem, continua a ser importante na seleção. Não descarta a sua colocação no bolso, porque lá está, eu acho que ela é importante. Agora, em determinadas partidas, quando Portugal não vê a solução à vista, jogamos um bocadinho para ele. Mas eu acho que nem sempre isso acontece. Acho que nem sempre isso acontece. Funciona, mano, mas tipo, não consigo, ao invés dele de pentear, o gajo faz tipo um passo feito para cara, Estranho. E muitos jovens no sub-23. A equipa sub-23 de Portugal é uma maravilha. Um, nós não vencemos o ano passado. Eu estava a olhar para o chat em vez de jogar, enfim. Um, nós não vencemos o ano passado o campeonato europeu porque perdemos na final com a Alemanha por 1-0. Não jogamos nada, é verdade, mas fizemos um campeonato europeu simplesmente fantástico. A equipa que nós temos era surreal. Temos Daniel Bragança, temos Vitinha, temos Fábio Vieira, um, temos Gonçalo Ramos, Fábio Silva, espera que sorte. Um, Dani. Dani, não sei que, já não me recordo, Opa, mas temos muitos jogadores de qualidade: Fali Candier, pa, Tavares, Diego Leite, Oqueiroz, Dio Costa. Pronto, temos de facto uma equipa muito jovem, muito boa. Falando do jogo 23 e alguns jogadores agora que lá saíram, que pronto, a seu tempo acredito que possam ainda ingressar na equipa A. Ah, oh, mano, a bola não sai daqui, caramba! Está feito. Dani Mota, exatamente. A bola não sai daqui, haja paciência, é claro que é mamar, né? Claro que para é mamar. A bola não saia ali da grande área. O Fernando Santos vier apostar no Daniel Bragança. Eu acho que ele vier apostar no Vitinha-Faviera. É uma dupla que funciona muito bem. eles, juntamente com o Daniel Bragança, são 5 estrelas. Eles pelo Sub-21 jogavam que era uma coisa linda. Aliás, o meio campo com o Florentino, Daniel Bragança, Faviera e Vitinha num 4-1-2-1-2, com o meio campo Losango, 4-4-2 meio campo Losango. Que era, bem dizer, o esquema tático que o Sub-21 utilizavam, né? ou utilizaram no europeu. Pá, é, uma, é um make-up muito forte. É um make-up muito forte. E o Vitinha está a jogar muito bem. O Vitinha está incrível. Eu não sei até que ponto o Vitinha não possa vir a tirar o lugar do Matheus Nunes e até mesmo do uh, Otávio na seleção. Eu sei que o Matheus Nunes é bom, já foi convocado, tem qualidade, mas o Vitinha é outro tipo de médio. É um médio mais vocacionado no passe, coisa que o Matheus Nunes não tem tanto. Pá, e é um médio muito bom. Eu gosto muito do Vitinha, por acaso. Uh, joga futebol na vida real? Não. Apenas analiso, não é? Essa a minha função aqui. Sim, o Jetson também é bom. Eu gosto mais do, do Florentino, sinceramente. Eu acho que o Florentino tem feito uma boa época em Espanha. Eu não sei até que o não possa ser a uh, opção para o ar na equipa do Benfica. Ele tem jogado muito bem. Acredito que o Nelson não possa chamar. Tiago de é central. É diferente. Estou a falar mais na posição de médio. O, não o Otávio o Vitinha. O Vitinha vai ocupar o lugar do Moutinho, um dia com o Moutinho ah, não continua na equipa, é o Vitinha que lá vai jogar. São médios muito parecidos. Há malta que compara o Vitinho ao Teco? Pá, eu acho que primeiramente deveríamos comparar ao Moutinho. Primeiro uma comparação com o Moutinho e depois só depois com o Teco. Depois só depois. Este português. Bem jogado. Agora tenho que marcar, mano. Tenho tudo para fazer o golo. Grande desarme, demorei muito a fazer o remate. O Benfica marcou de canto, será que eu consigo marcar também de canto? Vou tentar meter o Pep aqui ao primeiro poste. Marquei na primeira parte com o Pepe. Ai mano! Três golos de canto. Sim, que eu tinha muita mata que eu já vi no Twitter a comprar o Vitinha como um futuro teco. E não digo que não seja, o Vitinha tem 20 anos, atualmente não tem a qualidade do teco, mas... No futuro pode vir a ter, é mais daí. Eu acho que ninguém diz que o Vitinha atualmente é o teco mas com 20 anos é normal que se diga que ele pode vir a ser um teco né? mas eu acho que podemos comparar assim um Vitinha a um Moutinho né? ou podemos começar a pensar compará-los porque as características que o Vitinha tem é do Moutinho, ali o passo, a cidade de bola é incrível eu nunca vi um, um jogador com uma qualidade de passo tão boa quanto a que o Vitinha tem e não são passos para trás, são passos na diagonal passos longos, passos curtos o Vitinha na faceta do passo é bom em tudo né? é um jogador delicioso nesse aspecto Epá, é falta duríssima. O joga muito e o Luís Dias é craque. O Pepe fez uma grande partida no último jogo que vem ao Benfica. Surpreendeu-me. E ali o Fábio Vieira. Pá, eu sei que o Fábio Vieira tem qualidade. Uma cena, o Fábio Vieira segue no Insta. Portanto, se ele me segue no Insta, não sei do que é que vocês esperam para me seguir por lá. Mas whatever. Ah, o Fábio Vieira já sabia que tinha qualidade. Agora o Pepe ainda não tinha demonstrado o seu verdadeiro potencial. E ele jogou muito bem. Não só por ter feito os dois gols, onde ele foi no lado. Como também pela exibição em si. Teve muito ah, interveniente no ataque, interventivo. Yeah, eu gostei muito da exibição dele. aí que defesa! Vitinha que chama muita dada dádiva para de Deus foi o Oberhampton. Mano, o Oberhampton não comprou o Vitinha, não sei como. É impressionante. O Vitinha de atualmente. Porra. Aí, olha para isto, tudo aberto. Ah, se fosse mais um era engraçado. Mais um canto, se não estou em erro. Não, foi para fora. Achas que o Dio Costa pode vir a titular? O Dio Costa é o futuro titular da nossa seleção. Quando o Patrício não estiver disponível. Um, caso o Fernando Santos queira apostar na formação e manter o António Lopes no banco, pá, o titular vai ser o Dio Costa. E ele no Porto já o é? Pá, espero que um dia possa vir a ser na seleção. Ele tem que crescer um bocadito mais, mas atualmente. Atualmente não, ele sempre demonstrou ter qualidade, mas pronto. Ele tem vindo ainda. Ele tem vindo a melhorar ainda mais, que é bom. Renato e Bernardo são os melhores jogadores da seleção que temos ultimamente. Pá, eu concordo quanto ao Renato. O Bernardo é um bocado instável, mas o que eu mais tenho gostado é o Renato. Ele lesionou-se, daí ter falhado alguns jogos. Mas gosto muito do Renato, já desde o europeu. Portugal vai para a Copa. Pá, vamos ver. Temos que vencer a Turquia, depois vencer e tal. Vamos ver, mano. A jogar assim é difícil, não jogamos um cu. É? Mas, ao nível de hipótese, temos hipótese. A nossa seleção é muito forte. Pronto, e temos sempre a possibilidade de melhorar. Ei, mano, o Vlaco Odim estava assim da baliza. não sei porquê. Se eu vencer esta partida, ficam 11 pontos do Benfica. O Benfica é o segundo classificado. Vai passar agora para terceiro. O Benfica, não vencendo passa para terceiro. Ele fica o 11 do segundo que é o Porto, portanto. Esta partida bem garantir a bem dizer a conquista do campeonato. Ainda faltam para aí 10 jogos, mas dificilmente eu não vou ser campeão com esta vitória. Gan defesa. É falta, não é? Ah, o Benfica está aqui a defender com muitos. Tentei a finta, que idiota. Já viste que o Oni Gonçalves vai voltar ao Benfica depois de ter sido emprestado não sei quantas vezes? Ah, não sei o que é que ele está a fazer, sinceramente. fiz merda. Grande defesa. Pá, ah, eu não sei como é que a época dele está a correr, não sei se tem feito alguma coisa boa ou má. Eu acho que os jogadores que podiam regressar ao Benfica eram o Jota do Celtic, e ele já até vale uma nunca se agarrou, mas o Benfica podia dar uma última. Agora com o outro treinador podia ser que ele despivotasse, pá, e o Florentino, para mim. E são os melhores, que neste momento estão emprestados, né? Ei, mano, o gajo tirou a bola em cima da linha de golo. O gajo tirou a bola em cima da linha de golo. Pá, não podia fazer nada, o gajo ganhou ali a bola, portanto. Era apenas ver a bola entrar. Entra, mano. Entra lá no corredor. Oh, pá, o gajo não entrou no corredor, demorou tanto tempo. Ei, que frango, meu. Ah feito, que frango! O Porto pede 15 milhões. já viste que o Tarema interessa ao Braga. Oh farai, mano, anda lá tipo. Se tu me queres dar aí alguma notícia verdadeira, tudo bem. Agora não me venhas dizer que o Braga tem interesse no Taremi e que o Porto pede 15 milhões por ele, não é? Pá, que isso é pior do que a CMTB. E eu, olhando para essa notícia e olhando para as notícias da CMTB, eu dou mal de despalteiro de começar a acreditar na, nas notícias da CM, porque mano, essa notícia é completamente. Inconcebível. O que acho do Maximiano que saiu do Sporting? Eu gostava dele. Eu acho que o Maximiano que ganhou uma taça Portugal na altura contra o Porto, acho que foi ele que defendeu os penaltis. E ele o Renan Ribeiro. Mas não desgostava dele. Acho que o, Diogo, o Diogo Costa é melhor, mas não era mal também. Será que dá para o quarto? Bora. Está feito meu. Olá 2021 a Deus 2022. Eu vi isso. Meu. Eu vi isso no Twitter. Foi quê? Foi a CMTBia? Ou foi a CNN que na altura enganou-se? Mano, estava com uma bujarda meu, parecia eu. Com a buba que eu estava, olhava para aquilo e para mim que estava normal. Jesus Que Impressionante. Eu já joguei Food Champions e foi outra vez. E eu passei os playoffs, já estou passando na próxima semana. Uh, qual da seleção você acha que vai ganhar a Copa do Mundo? Eu sou eludido, ok, eu sou eludido. Eu espero que seja Portugal, para isso temos que lá estar. Mas espero que seja Portugal, pá. Sou eludido, eu sei, não jogamos um cu. essa Mas enquanto português, continuo à espera que isso possa ser possível. Mas a Copa do Mundo vai ser uma merda, mano. A Copa do Mundo vai ser no inverno. Pá, a Copa do Mundo em dezembro. Ah, é demasiado mal. Copa do Mundo em dezembro, tipo. Estamos a 11 pontos do Porto. Faltam 12 jogos para acabar o campeonato. Uh, em 12 jogos basta vencer 8. 8 vitórias e eu sou campeão. Foga, é ainda falta de vitória que nunca mais acaba. A sorte é que eu tenho conseguido despachar os jogos rapidamente. Lá. E ainda é falta Liga Europa. Eu também estou na Liga Europa, portanto. Uh, Jota era o melhor que podia voltar ao Benfica, não há Tiago? O Jota está a ter uma boa época, mas já teve algumas oportunidades e nunca conseguiu dar aquilo que está a dar no Celtic. Ao contrário do Florentino, Pá, que está a jogar bem. O Benfica ali no meio campo poderia precisar de outro médio, um mais defensivo, como é o caso do Florentino. Pá, o, Bar... o Paulo Bernardo não é um 6, é mais um 8. Um, então, e yeah. há. Talvez o Florentino. Seixal é o Alcuxete. Ah pá, tanto o Benfica como o Porto como o Sporting têm boas formações eu não vou estar aqui a escolher uma delas para o Benfica já conseguiu formar jogadores como o Bernardo Silva João Félix que passou pelo Porto mas ignorando isso, entre outros pá, o Sporting já formou jogadores também de qualidade, né ah, como foi o caso do Mendes temos agora outros jogadores como é o Gonçalo Inácio, entre outros pá, e o Porto, Vitinha, Fábio Vieira, João Mário Francisco Assisão e Danida nas passagens portanto, acho que as três um, são boas. Não vou estar aqui a escolher uma porque acho que uh, tanto a tanta do Porto como a do, Benfica como a do Sporting tem qualidade. <laughs> Onde achas que o JJ vai? Talvez no Atlético Mineiro. Com quatro dinheiro começaste o tom dela. 100 milhões, eu já o disse. Uh, obrigado ao Fábio Santos por ter subscrito o canal. Eu não sei se. Agradecer ao Fábio pela subscrição, mas eu acredito que não. Eu acho que já não vejo as subscrições há algum tempo. Portanto, agradecer ao Fábio pelo sub. Se vocês forem novos e também quiserem um abraço, basta subscrever aí o canal, como é lógico, o vosso nome aparece na tela. E aproveito também para deixar o like. Estamos quase com 900, o objetivo é 1000. Portanto, já sabem, likes na cena! E bora. Messi, melhor do mundo em termos. Temos de admitir. Pá, não admito. Para mim, o melhor do mundo é Lewandowski. Esta época o Messi nem sequer no top 5 está esta época temos o Lewandowski, temos o Salah, temos o Benzema. Pá, o Messi não está a fazer de tudo, nada de especial. Se o Ronaldo ficou em quarto na bola Ouro, pá, o Messi a continuar assim e no top 10 vai ficar. Joga-se em plataforma, pense-te. Qual treinador que vais trocar pelo Fernando Santos? Talvez o André Villasboas, assim a cena é que ele tenciona ser presidente do Porto, então não sei até que ponto não. Pronto, pensa em candidatar-se, ele atualmente está mais a olhar para a F1 do que até para o futebol em si. Mas, não sei. Também tens o Mourinho. Podia querer ingressar num projeto similar. Não sei. O treinador do Sporting 21 acredito que não sai, porque está lá bem. Vamos ver. É a mesma coisa. Não sei que treinador é que o BFK vai comprar agora no verão. Tem que marcar. Grande defesa, meu. Abraço, Matatil07. Opa, o Rodri disse uma cena engraçada, para ser honesto na minha opinião, sem ofender ninguém, uh, ou ser condescendente e sem provocar ninguém, apenas não tem nada a dizer a vencer. Yeah. <laughs> um, o Guardiola queria uma seleção. Ah, mas duvido. Duvido que Portugal opte para um treinador estrangeiro e não para mais um espanhol. Não é que eu tenha algo contra ele, que não tem, mas não acho. Yeah, pontos. O segundo colocado é o Sporting? Como é que o segundo colocado é o Sporting? Que é o Benfica e o Porto perderam outra vez? Só sei que Santa Clara está a dar trabalho. Caso que ia marcar na própria baliza. Involuntariamente, mas lá ia marcar na própria. O Ronaldo não ficou em sexto. Talvez. Em primeiro foi Messi, em segundo Lewandowski. Uh, em terceiro foi o Jorginho. Em quarto, o Cantinho. Que Em quinto, Benzema, em Ronaldo em sexto. Uma cena assim. Ou em terceiro foi o Cantinho. Em quarto, Jorginho. Acho que sim. Uma cena assim. De qualquer maneira, já. É pá, falta dura, meu. O gajo para um contra-ataque. É amarelo no mínimo. Amarelo bem mostrado. Marca é isso. A mania, Olha para o gajo. O Marcos Edwards. Ah. O Marcus Edwards não entra ali no corredor, completamente solto. Quarto Benzema, quinto Cantia. Ok, foi isso então. O Benfica criou o Ronald Koeman. Para quê? É para enterrar? Coitado do Benfica com o Ronald Koeman. É pá, é pá. Defendi mal. Tem 881 likes. Pá, estamos a 19, então dos 900, que é top. Já se o quinhão do Lupuscas? Ainda não. Pá, eu, por agora, tenho pai, 10 partidas, 10 vitórias. Ainda não empatei nem perdi nenhum jogo. É só vitórias. Agora os jogos vão se complicar, -te, né? tendo em conta que estamos a chegar ao fim da época. É normal que os jogos agora estejam mais difíceis. Pá, o Santa Clara está a jogar bem. O Benfica quer o Nes. Opa, não me acredito que o Nes fizesse alguma coisa bacana no Benfica. Tenho que aproveitar melhor os contra-ataques. Não estou a conseguir fazer grande coisa. Tipo aqui. Mal jogado outra vez. A bola vai entrar? Não. Mas foi mal jogado. Outra vez mal jogado, meu. Anda pep. Espera aí. Calma. Bem. Ah, não faz esse espaço. Epa. Corredor todo aberto meu. Bem. Joga sem dificuldade. Ultimate. Feliz 2022, obrigado, Mohamed de estar. Para ti também, amigo. Para ti, para todas as pessoas que estão no chat. Eu já desejo um feliz 2022 para quem está aqui desde o início, não né? uh, Para quem não está e está a chegar agora, também desejo um feliz 2022. Ah, oh, que mal, mano. Bem, ao menos conseguimos manter a bola, que já não foi mal. E entra. Remata. Boa defesa. Banderleis técnico do Vasco, com um excelente técnico para a seleção portuguesa. Não conheço mano Olha o Pepe vai marcar agora o gol do hipate Vai mesmo Ei mano que defesa Que defesa surreal Mano que defesa surreal Olha para isto Acreditas no meio do André Belosbos para o fica Não Uh, o André Vilas boas não queria para o Bifica, nem para o Bifica nem para o Sporting, o gajo é mesmo um portista de gema. Ah oh, mano, ah marquei, tá. eu ia dizer que o gajo defende tudo, oh, valeu, entrou. No Ultimate 21, qual é a da melhor carta para comprar? R9, R9 Prime. Pá, tens também o Gullit, o Eusébio, Ronaldo no Bt9, Pá, Neymar no Bt9, Mbappé, tens vários. Bom, lá defendeu. Oi, Joana, tudo bem? Ah, faz o passo direito mesmo. Isto entra às quatro tabelas? Que confusão, mano. Esta partida está tipo às quatro tabelas. Domina, Cá em cima. O Santa Clara está oh, aqui a dar uma dor de cabeça. Enfim. Eu mandei a bola fora de propósito, já, já agora. Será que o Rui Vitória pode voltar ao Benfica? Não, duvido. Duvido. Rui Vitória, Brunelange, nenhum dos dois acredito que volte. Por motivos diferentes. O Rui Vitória, porque não tem qualidade, o Brunelange, porque está bem no está, mas duvido. Um ano e três meses esperando pelo teu autógrafo, disse o Gonçalo Martins. Olha com o miúdo, o pai do miúdo, bem cá a casa dar-me uma camisola para eu autografar para ele oferecer no Natal a é um, que que, é um miúdo que me seguia, portanto Estou inscrito, diz o Henrique Antônio. não Obrigado pelo sub, amigo é este, Acho que é este ano que vai chegar aos 100 mil Opa, João, o objetivo é chegar aos 100 mil até o final da época desportiva, ou seja até maio, portanto Nem gostava de FIFA agora como fez todas as tuas lives comecei a gostar, diz a Filipa <laughs> Ah, se eu fosse um jogador, que posição é que eu escolheria? Pá avançado, eu acho que ser aquele matador é sempre diferente. Acho que sim. Bem... A sorte é que... Obrigado Luís Dias pelo follow. <laughs> Luís Dias. A sorte é que eu, quando for campeão eu vou passar a simular as partidas, porque já não vale a pena jogá-las, né A partir do momento em que um gajo é campeão. Ah, era tudo muito bem feito. Só faltou mesmo aquele último passo. Se eu vencer esta partida, ficou a faltar para aí 7 jogos 7, 6, 7 jogos para ser campeão. E ainda tem que jogar a Liga Europa Pelo problema é esse ainda tem que jogar a Liga Europa. Problema, como quem diz, não é problema, é bom. Tentar ganhar a Liga Europa também é fixe. Boa defesa. Bom 2022, uh, dois... <laughs> Bom 2022, Xixa. Oxica. Oxixa. Live até que horas? Até acabar a época, Ricardo. Até acabar a época. Estamos aqui para concluir a época, portanto. Vou concluir a época hoje. Espero concluí-la bem, mano. Acabou vou chegar ao final de live e já estou morto. Já fiz mais de 10 jogos. A sorte é que quando for campeão, vou simular. Sempre posso descansar um bocadito, né? Ah mano, estou a falhar muito com cool. ele. Xixa. Ok, foi o que eu disse. Fora de jogo. Que avançado tu querias que novo no Porto? Pá, Hulk. Atualmente seria o Hulk. Ele fez uma grande época no Brasil. Podia tentar acabar a carreira aqui em Portugal. Gostava muito que ele voltasse. Muito bem. Ah, mano, fiz tudo bem. Devia ter feito o remate mais cedo ou o passe. O Souza é bom. Acho que não, Lokes. Eu acho que é um treinador curto para o Flamengo. Pá, mas o Brasil também, Campeonato Brasileiro, num grande gol. Não acarreta tantas dificuldades quanto os europeus, portanto, acredito que ele até possa ser feliz lá. Vais fazer a Liga Europa ainda? Claro, mano, eu estou na Liga Europa, né? Eu não posso simplesmente não jogar a Liga Europa. Mais um goleiro simular isto. Para isso tem é que fazer o golo, é? Né? Santa Clara dá-me sempre dificuldades. Já na última época, acho que não venci nenhum dos dois jogos. Não, não é penalti. Não. Ei, mano, olha ali. Olha ali. Jesus. Pode fazer uma live sobre o jogo Porto Benfica. Eu já foi há algum tempo, não vale a pena. Eu também na live disse tudo, né? Eu reagi à partida, tive a oportunidade para falar sobre o jogo. Não há necessidade de botar a tocar nesse tópico, na minha opinião. Qual é o próximo jogo, já agora? Ah, não de campeonato, mas tipo, qual é o próximo jogo que vem ficar por sporting Em que dia, neste caso? Eles vão ter agora o quê? Uns dias e de férias? Quando é que eles botam ao tipo Ai ai. Este passo é arriscado. Epa! 13 de fevereiro. É. Dia 9, dia 8, dia 9. Ok, vamos ter agora uma semaninha apenas com FIFA. O meu conteúdo é futebol e FIFA, portanto. Durante esta semaninha é só gaming. Tendo em conta que. Aliás, só gaming não. Vou tentar trazer também um debate de futebol entre um benfiquista Um portista e um sportingista. Se calhar até tentava trazer lá amanhã, tendo em conta que é domingo. Ah mas ia caramba! Porto e Estoril, pá, partida difícil para o Porto. Mesmo sendo, aliás, não pode ser Porto e Estoril, deve ser Estoril Porto, a não ser que o Porto tenha duas partidas seguidas em casa. Mas é um jogo difícil, de qualquer das maneiras. Olha a chance do tá mano, tanto tempo precisa o passe, pá. Grande bola. É, grande bola pelo falhar, mano. Falha muito. Olha. Grande defesa. E o Benfica e o Sporting jogam contra quem? O Sporting não tarda para jogar com o Braga. Pode ser que escorreguem. Aí, ó, mano, o gajo defende tudo. Foda-se. Que grande defesa. O que é isto? Porto Sporting, 13 de Fevereiro. Eu sei. O campeonato Português é fraco. Ah pá, imagina. O Campeonato Brasileiro é mais competitivo. Agora, qualquer equipa dos três grandes lutaria no Brasil para ser campeã. Nunca na vida ficaria meio da tabela ou algo do género. Eu não consigo marcar, mano. Foda-se. Eu estou aqui e as oportunidades que já tive. Porquê é que eu não consigo marcar? Sporting Santa Clara. A cena é Santa Clara. Pronto não está bem esta época mas continua a ter uma boa equipa pode ser que pronto faça alguma cenita meu... é isso foi agora o ipat ia ser bonito depois dos falhamos todos que tipos, se foi agora o ipat era para cá também a partida já vai acabar para ser sincero marcar agora era indiferente tendo em conta que o jogo já vai acabar ah para... oh, mano foda se não entra é para esquecer. E ainda vamos ter a Allianz Cup. E ainda vamos ter a Allianz Cup entre o Sporting e o Benfica, Eu já nem me lembrava disso. Entre o Sporting e o Benfica, caso lá cheguem, não né? A tua carreira está bem random, Salvador Amar. Abraço aí para o Bernardo. Bora. Acaba! Estava tá que não acabava. Comecei com o 78. Pá, começaste quase no número mágico, ali 79, aquele número mesmo. O Estoril tem cerca de 8 jogadores com Covid. Caramba. Ei, senhora, quando é que é a final tá da Liga? Pá, acho que é final de Janeiro, se não estou em erro. Vamos jogar agora com o Gil Vicente. Mano, quando é que é a Liga Europa? Eu fui eliminado da Liga Europa? Não estou a entender o porquê de não ter a Liga Europa. Ainda não acabou a ronda preliminar, mano. A puta da ronda... Estamos em que mês? Esperem aí. Estamos em Fevereiro e ainda não acabou. Vai acabar esta semana a ronda preliminar da Liga Europa. Está a haver fogo. Eu já estava a colocar em causa a minha presença na Liga Europa. Eu já estava a pensar. Foda-se, eu fui... Eliminado? Quando? Não me lembro, pois. Ainda está na ronda preliminar. Eu fiquei em primeiro. Passa... Vou passar de forma direta. 24 final da taça. Mas que é este mês? Bem, eu tenho ido 24 de janeiro. Pronto, é este mês. Ai oh, Zé! Nós estamos a quantos? Estamos a 9? Estamos a 12. Se eu ganhar vamos ficar a 12 do segundo. Jesus Pá, eu vou rodar um pouco a equipa. Pá, vou rodar um pouco a equipa. Tem aqui alguns jogadores descontentes. Também não há necessidade deles de estarem aqui chateados comigo. Não vale a pena. Pá, vou colocar estes 4 que normalmente não jogam. Eu só tenho vitórias até agora, mano. Eu tenho pá, aí. Estou com o quê? 24 jogos? Mano, eu tenho 10 jogos, 10 vitórias. Se não estou em erro. Venci as 10 partidas que fiz. O que é que é suposto fazer aqui? Ok, não posso ultrapassar a linha. Sport TV está a 24. 24 quê? Mandei a cadeira abaixo. Corteira por algo me aqui mais atrás. Podes-me dizer um guarda redes do Porto, sem seu dia o Costa Martezinho e o Casilhas. Ah! Elton Leite. Elton Leite. Ah, Elton amigo, Elton, não simulas nenhum jogo, não. Eu simulo quando estou a ganhar 2-0, porque aí a vitória está garantida. Mas se não tiver a ganhar não simulo, para quê? Não vale a pena perder pontos. Eu normalmente faço tipo 2 gols e depois simulo o resto. Epá, o gajo já está tapetando agora o jogo começou. Bem, ah mano, que mau passe Que passo horrível! Estou na live de jogo com o diz Lucas. Pá, esse foi o primeiro jogo da live. O Morato foi comido de cebolada. Que eu está ao bufão, já o tenho. Não, eu acho que já o tive, mas vendi. Mas mano, o Morato foi comido de cebolada. Já está sem ritmo, é normal, mas mesmo assim. Está mais difícil, eu já disse. Quando chega ao final da época, os jogos dificultam. Os jogos dificultam quando chega-se ao final da época. O Vigínia é que vai assumir a seleção. Vai, vai. <laughs> Com o Dio Costa titular no Porto. E o Vigínia jogando apenas periodicamente. Ainda para mais o Dio Costa sendo o titular. Ou tendo sido o titular na seleção sub-21. Sim, sim. O Virginia nem sei se era convocado. Provavelmente era, mas... O titular indiscutível era o Diego Costa. Olhando aí então para o historial e currículo Dio Costa. Vai ser ele, claramente. Boa defesa mesmo. É, o António Francisco está meio burro. Ah, António Francisco, peço desculpa. O gajo que disse isso é que está meio burro. Desde quando? Ele vive na... sei lá. Num país à parte de nós. Aliás, país não, mas sim no mundo à parte de nós. Que despeloteiro. Ah... Puxei é a demasiado para a linha final. Fez modo de carreira Ultimate Team? Depende. Pá, para as lives até gosto mais do modo de carreira, acho que é mais entretido. Jogar, prefiro Ultimate Team porque é mais competitivo, é mais difícil. Mas ultimamente não me tem preciso jogar de forma competitiva, então o modo de carreira é algo fixe para se jogar. Não, lá fora do jogo. Vou perder. Ah, vá lá. Se tivesse sofrido ali um segundo gol do Gil Bisset, não sei, a cena dificultava-se. Que sorte, meu. Era só dar um toquezinho, Jetson. Também tem aqui alguns titulares no banco, não é? Não tarda após começar a rodar outra vez. demasiado passivo como faço para os botões da playstation não aparecer no pc diz o como assim os botões da playstation na cena dos settings opa não faço nada mano. apenas liguei o comando ao pc e ele apareceu Ah, oh, come on este corredor direito é todo suplentes. sacou aí Morato, todo suplente tem quatro. Pode saída pode ser bom. E Se eu só o gol. É pá, mano. Que mau domínio. Eu... Bem, bom corte morato agora. Eu... Garra. Bem. Vai ganhando campo. Ui! Demorou muito a fazer o passe. É. Estou doente, isso, Gonçalo. O que é que tens, Gonçalo? Foi bola. bola yeah. carrinho, Bum, Bum. Ah, bem, carrinho, mas foi bola. Ah, eu adoro te ver, mas é apenas seres do Porto o Zenan. Calma. Já ah, fora de jogo. Bem, temos a segunda parte, mano. O Diogo Costa já jogou pela seleção portuguesa. Não me recordo, mas acho que sim. Acho que ele já jogou pela seleção A. Pelo menos já foi convocado. Se ele já jogou, eu acho que já. Mas foi tipo amigável. É de Magalá, Felipe, Prime e Pineda, todos livres no mercado, qual contratados para o Porto? É difícil, porque neste momento o Pepe está a jogar bem e mesmo que o Luís Dias saia e o a ah, se mantenha assim, ponto, será uma possibilidade. Então o Prime já não faz falta. Os centrais do Porto têm estado bem, o Fábio Cardoso e o Mbema tem estado bem, ainda temos o Pepe. Ah, o Marcano não conta, portanto talvez o mangala, talvez fosse por aí. Mas eu gosto muito do Brimi já agora. Não me importaria de o B de voltar Ah, e temos o Felipe, é o Felipe, claramente. Esqueci-me do Flip, é Flip. o Felipe. O Filipe vai acabar o contrato agora no verão, portanto o Felipe. Eu não sei se o colocaste aí na lista ou não, mas. Já, o Felipe vai acabar o contrato, claramente era ele. Ah, mal jogado.

Sérgio pode é que não Nani vai, por acaso não faço a menor ideia Por acaso não faço a menor ideia, para ser sincero Daqui a bocado tenho de fazer alterações mano Rodei a equipa, estou a jogar com os suplentes E que mau passe Boas Sérgio, como é que é? Mais 10 minutos antes de rodar a equipa Ah, oh, mano, na série. Vem Vai puxando o um ataque. Grande defesa. Vamos tentar meter ali Pepzinho. O Bruno joga melhor no ataque. Também já estou um bocado cansado, confesso. São muitos jogos e este é o décimo primeiro jogo por aí. por agora tenho só vitórias, estás a ver. Grande golo ali do Pepe, foi um golo importante meu. E a esquina vem a Liga Europa, mas seguir que Liga Europa é que vai ser. E eu estou a jogar com alguns suplentes, portanto também é normal. Os jogadores que neste momento não têm ritmo, estão tipo a vermelho. Tipo o Sakou, o Morato, o Raspadori e há outro também que não me recordo. Mas ainda há tempo, 20 minutos para marcar o gol da vitória é mais que tempo suficiente. Olha aqui. 3 para 3. Ah, não estava lá ninguém. Fogo. Ah! Na bola saiu, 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 mano. Não sei se saiu, mas pronto. Bem. bem Bem mal, fosca se Ah, oh, pá, uma bola tão puxada à baliza, meu. Olha! Ai! Ai! Que falhanço, mano. Não se pode desperdiçar um gol deste. A sorte é que o Pepe vai bizar na partida. A sorte é que o Pepe vai fazer o 2-1 aqui e outra vez de canto. Ah, está perto. O bem é subido. Mano, defende tudo, gajo. Vamos tentar outra vez com o Pepe. Agora vai lá para dentro. Anda. Ah, fogo, pá. Ah, ah também, mano. Assim não dá. Ó, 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 ó. É, defende tudo, bola a barra. É. é sim, mano, também digo uma coisa, nem vale a pena. Parecia <susurra> que ia é que Pô. Merda. Já não dá, caralho. Vai para tarde. Primeira partida não ganho o ex, meu. Ah, foda-se. Falamos muitos gols. Falas crioulo. Faço puta ideia. Quer dizer, não, não faço puta ideia de como falar isso. Não sei imitar. <laughs> Quantos pontos falta para ser campeão? Não sei, mas não faltam muitos. Uh, pronto. Os gajos fizeram ter remado um golo, Porto Ghã eu. Mas não faltam muitos pontos. Estamos a. Estamos com 10. São 10. Estão 30 pontos em disputa. Faltam 20. Faltam 20 pontos. Ou seja, quantos jogos é que isso equivale? Um, Faltam-me 7 vitórias, 7 vitórias e eu sou campeão. é bem dizer, 7 vitórias e eu sou campeão. Não falta assim muito. Vou jogar com o Benfica na Liga Europa. What the fuck? Foda-se. tá ah, bem. <laughs> jogar com o Benfica na Liga Europa, que cena random. Pá, podiam guardar o Benfica para uma fase mais adiantada, tendo em conta que é uma equipa portuguesa, mas não. Pá, vou, vou já jogar contra eles na Liga Europa. Qual, qual jogador português achas que vai evoluir muito no futuro? Vitinha. Pá, obrigado ao Gede 0986 pelo follow. Coisa Entretanto, estamos a 40 likes dos 1000, 1000 likes. Mais uma eliminação para o Benfica, diz o Simão. <laughs> Pá, eu rodei equipa, agora vou jogar com a melhor equipa. Né? É aquela que faz mais sentido utilizar, pelo menos agora. Ah! Pá, tinha Simleves aberto, ok, já está. Mas como assim sou português? Porque isso luta o meu país? É que que donos... Estou com uma dor de garganta enorme, diz o Gonçalo. Toma um bem mano, um Bem por porfé. Ah, obrigado ao Bun Lower. O Lower por ter subscrito o canal, vai fazer lá até que horas? Até o final da época. Pai, eu vou começar a simular partidas daqui a bocado. Vou começar a dar aqui umas simulações. Não tarda. Como é que é, Bruno? Já editaste o vídeo do Urban? E mano, esse vídeo já tem pai, um mês e tal. Ainda não, mano. Ainda tem que editar. Eu esqueci-me completamente de editar. Pá, o Justurio está tá a jogar a boé aberto. Passa, mano! Eu sei que o Porto fez a Benfica não é para gozar. Hum. Por acaso ninguém gozou com a derrota do Benfica no clássico? Hoje, hoje ninguém gozou. Até porque o jogo já foi à boé. À boé, como quem diz, não foi assim há muito, pá, dois dias, mas. Já passou a cena. Hoje lá fica com a bola, mano. Marca! O Estoril está a dar muito espaço, mano. Eu queria tentar despachar este gajos rápido. É mano, fogo, o poste está contra mim. Ah, obrigado ao Felipe Pinto pela subscrição no canal. Mano, o poste está, contra... está contra mim, olha para isto. Já na outra partida foi uma bola ao ferro. Quem é que acha que o Vitinho é mais parecido? Deco ou Iniesta? Deco. Bem. Ah, que sorte. <laughs> comentário do Kiko. Particular qual é o melhor jogador do Porto? Pai, é o Luís Dias, claramente. Não entra. Melhor jogador do Porto e da Liga também já agora há que frisar isso. É, agora é gol. Quase. Bem! Mais um gol para simular. Ficam a faltar 6 vitórias. Até aqui, enfim. O gol a na cara que enfim. Sabes quem sou, diz Gonçalo. Uma pista. A é deles. Oi, calma. Pai, essa pista por acaso. não me está a elucidar. É Pum -pum Acho que Portugal vai acatar. Acho. Foi porque eu estou a ler o nome Gonçalo eu não estou a associar ao emoji. Marca Caralho, não entra. Autógrafo. Ah, ok, és tu. Aquele rapaz que autografou a Camisola. És tu. <laughs> Meta deste FIFA é meter cantos no pepe. E há aqui no modo carreira é literalmente isso. No último item, MT até não panda aqui em forma, a carta é muito, muito boa. Esse Olha, vai ser gol. O pé pelo bom toque, senão. Não sei até que ponto não fosse mesmo ser gol. Teve que, que ser-se, foda Ah, expulso, meu, expulso. Ai, ah, mais um posto Não me apetecia ver o Sturil empatar. Prefiro. Pá, prefiro jogar com 10 e o Esturil não empata do que, que. pronto. Eu marcado mais um bom simular na mesma? Whatever Se o estúdio ali para estar, teria de marcar mais dois <laughs> Pá, prefiro estar a jogar com menos um, acho que não faz muita diferença Não, não sou eu, sou o rapaz está a um ano Ah ok, pois é, já me tinhas dito isso Até porque o rapaz que me pediu para autografar É Tomás, não sei se é Martins, mas ok Ya, yeah, mas já estou a ver quem é este que dica estás para conseguir marcar gols de canto? Mano, ter jogadores que são bons no canto, nos cantos. Pá, lá está. No Ultimate Team, Bandaike Informe. Esquece. Bandaike Informe, Papai Cris. Pá, recomendo a ter um dos dois para colocar ao primeiro posto. Porque o próprio não marco muitos gols de canto. É Pepe no modo carreira e Bandaike no Ultimate Team. Fora isso, não há gols para ninguém de canto. Estou não consigo ter bola, mano. Ainda por cima estou com o que no olho. O Palhinha ou o Taremi? Como assim? Quem falha mais gols? O Taremi foi o melhor marcador a jogar em Portugal o ano passado, no que toca a todas as competições internas. portanto. Curto de basquete? Por acaso não, Deezer. Não vejo mesmo basquete. Nem NBA, nem NBA, nem o que quer que seja. Não é dos meus desportos favoritos. Bem. Ah, já fiz merda outra vez? Desde que tive tipo, aquele desde, tipo o Edwards Expulso, nunca mais consegui fazer grande cena. Já fiz merda outra vez. Vou sofrer. Como é que eu não sufrigo ali Não sei. Tive sorte uma vez. Olha, se marcar agora é para simular. Ah mano, a é sério. Que patada na bola. Que Jesus, que patada na bola maltada. dada. que o ao Porto. Boas, Miguel Pereira. E sim, Filipe, acho que o Porto vence Alásio, como é lógico. Falta-me aqui um jogador no meio campo, é vida. Não há, Pode, tá val também não entrou. Vai descendo, vem o contra-ataque. Sobe a placa, mais dois minutos. Avança com opção por ali. Calma, embora. Qual é o teu desporto favorito sem ser futebol? É pá, eu gosto de hockey. Atualmente também não acompanho, mas gosto de hockey em patins. Espero que não, Jorge. O Luís Dias já disse que se isso era só no mercado de verão. <laughs> pá, e obrigado pelo comentário do Gonçalo, que fofinho. Estou aqui um bocado apertado. É pá, só o gajo aqui do Estoril. Gostas de handball, gosto. O Porto é bem bom no handball. Ali o nosso Quintana infelizmente padeceu um, já há um ano, enfim. Cuida de merda. Bem, finalmente, mano, grande golo, 2-0, similar, está Grande golo. Grande golo do Sinisterra. Como é que é, Sarinha? Como é que correu a tua passagem de ano? Espero que tenha corrido bem. Vamos jogar agora com o Benfica para a Liga Europa. Mano, estou com uma dor de costas, Jesus. Pá, precisava mesmo da Tatiana, mas pronto. Ah, adiante o Ball, diz Luís. Eu jogando bola, quero ser jogador no futuro. Espero bem que consigas mano. Vejo a equipa do Porto com potencial para grandes coisas. Só podem um o jogador Morelos. Pá, Morelos não está tão bem quanto teve na última época. Oi Nuna. Welcome back. Vamos jogar com o Benfica agora para a Liga Europa. Ui, já de dois. Achas que era a mão uh, do jogador do Porto no primeiro gol? Não sei mano. Eu não sei se a bola vai tipo aqui, nesta parte, ou se vai tipo aqui. É um lance um bocado difícil também pelos ângulos que eu vi, nenhum deles dá para um, verdadeiramente ver isso. Mas é um lance difícil de análise. Eu sei, Simão. O próprio Ranger sem o Stevie, sem o G. Pronto, já não é o mesmo. Bem, era fixe ganharmos tipo por 3-0, 4-0, que assim eu podia simular a próxima partida. Nem sequer jogaria a próxima partida. Oh, pá. Que é ganda paulada, mano. Foda-se. Que paulada, o jogo ainda agora começou. Já B aqui com um pau. Come on, meu. Não, tu não vais deixar o gajo ganhar a bola no corredor. Que defesa. Não me lixo o gajo, estou com o braço. Está bem, João, mas os teus comentários também são um bocadinho cobistas, portanto também não seria de expectar outra coisa. Na minha opinião, é um lance do B12. Eu na live disse até que ele tinha dominado com o peito, porque é a ideia que me dá o início. Vendo o lance outra vez, pronto, coloco isso em questão, mas não há nenhum ângulo que te permita ver mesmo que o dominou com o braço, 100%. Grande bola. Ah, está bem. Está bem, é isso. Tá certo, parece-me bem. Mais uma bolinha ao ferro, bacana, bacaninho, excelente, mano. Fogo na cara do golo. O Ayres, como é que é? Devia ter feito gol, caramba! Ei o ferro está inspirado e não é o central, mano, é mesmo o ferro da baliza. Tanto pau no ferro, mano. Tanto pau no ferro. Se é que isto soa mal... Ora, outro lance idêntico. Mano, o BFK também está a dar aqui pau que nunca mais acaba. Ai, Boa, Alexandre. Yeah. é mesmo Bruno, também é o Super já a jogar com o Benfica, duas equipas portuguesas, nos oitavos de final, bem estranho. Uma final que eu estava a ficar até engraçado. Darwin, Darwin, Dar... Darwin, Darwin. Ah mano, olha o ressalto. Pá. Oh o que é isto! Oh meu Deus! Peça via verde. Oi Santiago. Um gajo não marca, sobe sempre. E também não é cedo. Acho que a escola começa com a pandemia. Acho. Porque o número de casos que temos é normal faça a quantidade de testes que temos feito. Acho que não há nada. Mais um falhaço. Uh, que meta queres alcançar este ano? Não sei, Miquel. O único objetivo que eu tenho é alcançar os 100 mil até o final da época, ou seja, até maio. Uh, tudo que via depois disso para mim era crescimento. Mas gostava de, de alcançar os 100 mil até maio. Mas para isso lá está. Só irei alcançá-los caso, tipo, caso tenha o apoio desse lado, ao nível de subscrições e também likes. É tudo muito importante nesta altura. Yeah. Vai depender muito disso. Ah, oh, mano, a bola não entra. Ah, está a ver, meu. Está <laughs> a ver que a bola não ia entrar. Grande gol do Edwards, meu. Quase sem ângulo, ele mandou um petardo, Jesus. Vou que o Dimos quase defendeu, mesmo assim. Ah. Olha o um a bola. Hello, Everton isso é que faz são os oitavos não estou em erro oitavos final eu tenho uma modo de carreira com o mãe apenas não acabei é tipo a minha cidade então já yeah. não há fora de jogo ah oh, mano se o gajo falha outra vez vai ficar lixado bem concordo

Eu tenho que melhorar urgentemente a minha finalização. É cada gol que eu falho, é para é o terceiro na cara do Blaco. A sorte é que o Pepe marca, nem é isso. Joga ali, joga afasta dali. é cada pau que eu levo. Já alguma vez jogaste FM? FM não. É que... Ah, o gajo foi expulso, vermelho direito. Ok. É que também é cada pau lá da que eu levo, minha nossa senhora. Vermelho direto não, do dois amarelos. Ai, Jesus, quase que golo que era. Por um bocadinho, olhem bem para este livro. Por um bocadinho, mano. O que deu o teste Covid? Negativo, né? Senão eu não tinha ido passar ontem, um ano novo. A casa dos meus tios, né? Nem hoje tinha ido para lá. Eu fiz um story, mano. Tu não me segues no Insta? É o que eu digo. Vocês têm que me seguir no Insta, manos. Pá, eu fiz um story a dizer o resultado do teste da covid foi negativo. E atingimos agora os 1000. E salta e salta e salta 1000 likes. Ale, e salta e salta. Ya. Yeah. 1000 likes bem top. 1000 likes bem top. Qual é o Insta? Bruno Alves 1893 Estamos quase com 12.100 seguidores, portanto, estamos tipo a, não sei. Vai 5, 10 seguidores. Faça a menor ideia, mas estamos quase. Olha, o Alexandre diz que viu a story. Top zone. Ah, mano, os gajos do Benfica estão a entrar muito ríspido. O Benfica ainda vai acabar com 9. A entrar desta maneira, foda-se. Ai, oh, mano, tu estás a brincar com a minha cara. Mano, como. Não. É pá, vocês começam a brincar com a minha cara. Não é possível. Eu nesta partida já falei para aí 4 gols na cara do Vlaco. Amanhã tem live. Tem, Santiago, faz faço live diárias. Esta é a, em, é a partida em que mais gols falei. Esta ia é do Gilo que empatei. Ei hey, mano, grande jogada, meu foi, grande jogada. Vai até que horas? Até acabar a época, Igor. Tu deste um gosto de me comentário no um Insta. Então, se comentaste a minha foto, dou sempre. Eu leio os vossos comentários, temos isso tudo. Nem sempre respondo porque não dá, mas ler a leio. Aquele é B amarelo pelaquela falta? Ah não, o gajo é que se lesinou. Ora dá cá um e a seguir dá outro e depois mais um que é só... que só dois é pouco. Diz o Simão. Bolsa ao Santiago. Harry, mão insta, é Bruno Alves, um do... Espera aí. 1, 2, 3. Não. Ah, um, oito, não três. 1893, 1893. Era fixe de marcar mais um ou dois que assim simulava a próxima partida. Duvido que o Benfica me tipo 4. Canto. Boas ao Max e também ao Rodrigo Moreira. Como é que é Max e o Rodrigo neste caso? É gol O Pepe é muito bom. O Pepe ao primeiro posto é muito bom. Obrigado, Gonçalo. Obrigado pelo comment, fofinho. Oi, Gonçalo, como é que é? Tá tudo e contigo? O BFK começou a guiar já agora. Eu também estou a jogar bem, para dar seja dita. Ah, mano, os gajos só dão um pau. Foi. Cada paulada. Isso. Yes. Ahn. Um... PC Tomás, mais um amarelo Normal, cada paulada que eu levo Que até ando de lado <laughs> Ok, João Era só mais um, mano Só mais uma pipoquinha Para um gajo simular a cena Ah, oh, fiz merda oh. Lá vão eles marcar Ou não? não Talvez não Grande é defesa Aqui o Darwinzinho, muito perto. Que milagre fez? Ei, que só Ele protege, tem pressão. Gilberto. Darwin recebe. Gilberto. Pode levantar da área. O bem fica de estar farto de mim. E eles também eliminaram muita taça, se não estou em erro, portanto. Acho que foram eles. Tem campo, vai João Mário. Ah, merda! Ah, fogo meu! Oh. Ah, vais fazer mais desafios com o Nuno? Ah. Ah pá, com o Nuno e Nelson, né? quando for Lisboa voltar a gravar. Eu por acaso tenho alguns vídeos reservados para publicar durante este mês. Olha Joana! Joana, eu juro. Eu ontem perguntei à Maria se ela conhecia alguma Joana, mas a Maria já estava com a bobadeira, estás a ver? Então ela não me soube responder. Pronto. Eu também já não estava nas melhores condições, para ser sincero. Mas. já. Yeah. Um aí Vasco, como é que é? Vasco. Calma. A Maria bebeu, diz o João. Então. Tá. Tu não sobrevives. Tu não sobrevives mais 3 dias sem beber. não seria? Ah, Vais-te do tom dela? Não. Oi, Sérgio. O melhor, o máximo que eu posso fazer é depois começar o tomar de correira. Como é que é, Didine? Boas e também, Eduardo. Mal Epá, os gajos jantam-se sempre. Sado foi se joguei mal. Obrigado, João, pelo comment. Calma que nada. 4D é muito curto. Ela muito provavelmente não me conhece pessoalmente, só pelo chat. Opa, mas podia ser que ela te conhecesse. Qual é o teu apelido? Ou tipo o arroba do Insta para perguntar. Mas pronto, ela estava com a buba. deu para ver ontem no chat do WhatsApp. Não era a única. <laughs> que ele vai ser bonito quando estiver com a malta depois neste ano. Jesus. Abraço para o Santiago, como é que é? Já viste o atleta quer trocar o Herrera pelo UALTI? Hum. Ah, não sei. Ah, muito obrigado pela de diária que eu não gosto muito, mesmo nos dias mais recentes. Ah, fico contente que de alguma forma consiga-te fazer. Sei lá, pensar noutras cenas e etc. Fico contente um com isso. Bem. Uh, hoje o Bruno meteu... 4 novos mods. Foi ontem mano, foi... Calma. Ah, ok. Tive tipo um gajo avermelhado. É, yeah, ontem meti 4 novos mods. Jesus. Filipa, ok. Depois a ver se... Pergunta a miada. Vou meter a okay. quem? Vou meter o Raspatory? E... Raspa e Dory ou. Hum. pá, vai raspa a Podia meter também o. o backup, Whatever. Bruno, quantos seguidores achas que te faltam para teres 13 mil no Insta? Sei lá, mano, para ter 13 mil? Um, devem ser para aí. 900. pá, no Insta. o que é que se passa? O, o gajo está no banco ainda? pá, no Insta tenho 12 mil ou 12 mil e 100, uma cena assim, portanto. pá, é pá, isso muito <laughs> fácil me entretenimento. Vamos ter o Gavi no banco. Gavizinho no banco. Bora. Ah, estou com 83.700 subs. Será que conseguimos acabar a live com 83.800? Opa, oh, duvido. Eu não sei a quanto é que estamos desse número. De qualquer das maneiras. Pá, para a malta que ainda não subscreveu. Aquela subscrição bacana estamos aí. Qual é o teu time na vida real, Porto? Pá, mesmo. Mas tentar limpar o Vitória Rápido. Usa-se ah. a Streamlabs, já. Eu sou Streamlabs yeah. stream neste caso para streamar. Aliás, também os a Streamlabs para gravar, em boa verdade. Acho que podias ter um conta de subs na tela. Não dá, mano, só para o TikTok. Existe um site que dá para ver quantos seguidores tenho no TikTok. Mas não existe um site para ver quantos ah, subs em tempo real tenho no YouTube. Isso antigamente existia, mas agora já não. Que era fixe, não me importaria nada de ter. Acho que era um bom update. Mas pronto. É o que é. Ah, que mal jogado. Estou ah, a tentar ler o chat, mas isto a jogar complica-se. Ganho é defesa. Ah, obrigado, Sérgio. Ah, merda. É o que dá, estar tá a olhar para o chat em vez de me focar na partida. A Maria de Lisboa, Joana. É, Betinha de Lisboa. Se ela ouvir me dizer isto, mata-me. Mas já, ela é, ela de Lisboa. Jogos Free Fire, não. Nope. Ah, pá, já estou um bocadinho cansado de jogar, são muitas partidas. Mas ainda, ainda queria acabar a época hoje porque estamos mesmo muito próximos de terminarem, então também não vale a pena deixar apenas meia dúzia de jogos para amanhã. Mas a minha jogabilidade também já não é melhor por causa disso, já fiz para 15 jogos. Rumores dizem que andaste com a irmã de Bruno Fernandes na escola. Yeah. Quer dizer, calma lá, andei com ela como quem diz, ela foi da minha turma. Ah, agora outras coisas. Não. Beijinho aí para a Sara. Fica com a bola? Então acho que não, pois sou de Guimarães. Oh <laughs> que cena! Pá, tu és de Guimarães e eu estou a jogar com a vitória. Tipo, chegaste à live. É. e o primeiro jogo que eu tenho é contra o Vitória, isto pá em 16, 17 partidas. Mas é, yeah, e eu... Ah, que merda. Eu duvido que a Maria alguma vez tenha ido a Guimarães, para ser sincero. Ela é raramente vem ao Porto, 4 mais. Ela costuma ir a... Pá, não me lembro. A Lamego. Já jogar tudo Jardim no FIFA? Não. Mas não, pá, por acaso não jogo Free Fire. Só do Porto, já agora. Cidade da Meia, mais concretamente. Atenção, gol na do Estou a levar no cu do Guimarães. Só para irritar os Guimarãenses. O Tratado de Marcou Paulinho, normal. O gol de muito perto é o que ele está habituado a fazer. É, mas é acordar, começar a jogar a bola que eu ainda não perdi, este também não tem esse ano perder Tem apenas um empate e pai sei lá, 13 vitórias não tenho esse ano perder, mas a jogar assim é difícil não perder é, é difícil é Obrigado, Guilherme, pelo comentário. Muito difícil, diria eu. Chicotada na cara dela. Jetson Fernandes. Bem.

falta de jeito da minha parte ainda por cima é pa bora tá frio por acaso que não esteja frio Filipa e não gostar do namoro bem Ui, que sorte Ei que saco! Segunda face do ano, dia 3 de janeiro, diz Miquel. Faz amanhã então, Tendo que eu deixar a passa de meio-noite, ou seja, é domingo. Ah, o gajo bem podia ter deixado o jogo continuar. Um Tens que arranjar uma baby. Chão, Pá, estou bem assim mano. Para serem iguais às últimas prefiro estar assim. Melhor defesa da liga, o é um iniciar... Moro neste em Guimarães e há uma cidade, só não há meu clube. Pois tu és legar, tá eu. Pelo menos pela foto do perfil parece Que é uma suete do Sporting. Yeah. E também das com a Maria. Era para te contar que eu quando vejo as tuas e fico bem contente. Obrigado, copel 2. E é dia 15. É dia 5 de janeiro. Também não falta muito. Ah oh, mano, eu só jogo FIFA atualmente. E mesmo para jogar FIFA nem tenho tido tempo. Cá -te mais. Bem Ah mano, estes gajos também, olha aí pá, cada paulada. Abraço Anico. É pá, que desperdício de remate. És da raça Tuga. Eu sou. E sim, eu conheço Canelas pá, em Gaia, ali o clubezão do Macaco. Macaco, sal e assim. É pá, Jetson, calma lá contigo, mano. Ah, me foda-se, mais uma bola ao poste. Eu desisto, mano. Desisto. Manda uma bola ao poste a cada jogo. Sempre uma bola ao ferro. Desde que empatei, esquece. Respeita-me que sou da época do Urban. Não, por acaso sou portista e a t não é do Sporting, tem só a cena verde de lado. Yeah, foi por isso que eu pensei que eras do Sporting. É pá, top. Tens bom gosto. Não há hipótese. Pá, já vos disse amigos, vocês não querem querer, Porto, it's the way. Porto e Tondela, pá. Tondelazinho, também tem que ser. Grande bola. Ah, já perguntaste ao Nuno para mudar de Porto? Eu já, mano. Eu não sei se vou jogar até o final isso, Bruno. Eu tinha dito que nesta live iria tentar vencer não só o campeonato como a Liga Europa. Pá, mas já fiz demasiados jogos e ainda faltam e-mails. Portanto, eu se calhar vou deixar isso para amanhã. Amanhã, caso não jogue for Champions, não é? Se jogar a Champions, ficará em topo ao próximo dia. Grande gol, meu. A perder 2-0. Esquece. 2-2 no marcador. Bora. Podes mandar abraço, por favor? Eu adoro o teu conteúdo no TikTok. E um dia queria te conhecer pessoalmente. Claro que posso, mano. Eu já te tinha enviado anteriormente. Mas quero dar abraço para ti. Ui, é agora o gol da reviravolta. volta. É, é passar assim, é passar assim vai ser bonito. Bem. Ah Jesus, como é que é andré Silva? Tudo bem? É pá, não. Merda, que defesa! só opinião: qual é o melhor time brasileiro, qual o é melhor jogador? Como assim? O 11? Quanto ao é melhor jogador do Brasil? Pá, atualmente, Vinícius/Militão barra são os dois melhores. Pelo menos aqueles que eu mais gosto. O Brasil tem uma boa seleção, no geral. Pá, tem aqui um gajo do Pantéis Negras. Normal, não gosto do Vitória. Aquela rivalidade. Mano, eu comecei a perder por 2-0, portanto. Eu ainda não perdi nenhum jogo, e patei um e venci todos os outros. O campo no bola, bola, para A perder 2-0, 3-2. Towers. Mais um. É mano. Ah, que sorte. Grande sorte. Grande, grande sorte e grande defesa. Opa, o meu guarda-resta também está lá para alguma coisa. Mano. Ele de vez em quando tem que defender. Ainda para mais, eu estou sempre a falhar golos. Então, pá, também é justo. Falhar um golo, tudo bem. Eu estou constantemente a falhar golos. Bem. Siga. Perder 2 0 O Benfica Ganhou o Sporting Acho que patou Not bad Acompanha o time do Brasil Qual é o melhor Portugal? Abraço Muito bom O seu canal Obrigado uh, Não, eu não acompanho Nenhuma equipa do brasileiro Em específico Quanto ao melhor jogador Quanto ao melhor jogador português Atualmente talvez disse um Bernardo Silva Por exemplo o problema é que a maior parte da minha família é do Guimarães e quando o Porto vem aqui, esquece, pois aqui em Guimarães o Porto e o Braga são tipo a uh, Porto e Benfica. Yeah, eu sei. O Vitória tem uma rivalidade muito grande com o Braga. Pá, eu próprio quando fui aí ver o jogo do Porto, há um gajo tempo que se precavia, não é? Queria sair daí, pá, pronto a respirar. E abraço para o Guilherme. Jogas muito. Então, os toques. Dá uns toques. It's. Bem, em princípio, amigos, esta vai ser a última partida tão live. Porquê? Deixem-me cá fazer as contas. Ah, são os oitavos de final, não é? São os oitavos de final. Deixem-me saber aqui o campeonato. Quantas partidas é que faltam para o fim? No campeonato faltam 8 jogos, pá, temos 2 jogos dos quartos, 2 das meias finais mais a final, ou seja, ainda faltam 13 jogos, pá, é demasiado jogo. Ah, portanto, o que eu vou fazer é, vou fazer esta partida, em princípio vou chegar até aos quartos de final, pá, e amanhã ou faço Foot Champions, não sei, não sei se faço a Foot Champions no dia de amanhã ou, pá, acabo o campeonato. Né? faltam 8 partidas para o campeonato e ainda faltam os quartos, as meias e a final da Liga Europa, pá, é muito jogo amigos, eu já fiz hoje 12, 16, não, pá, já fiz para 15 partidas de FIFA, pá, é demasiado jogo, eu por agora tenho 12 partidas do campeonato mais uma da Liga Europa, ou seja, 13, eu tenho 12 vitórias e um empate, pá, esta partida é a 14ª, já começa a ser demasiado jogo um gajo, pá, já, já não está <laughs> pá, já estou a jogar mas já não estou com a paciência é demasiado jogo ah, era suposto eu estar a dormir mas não posso estar mas não posso faltar a tua live diz Lesnik <laughs> faz uma votação no chat para sabermos se querem é Food Champions ou dela diz o João mas eu também não sei mano, eu ainda vou ver se consigo me inscrever no Food Champions pá, e se eu fizer um será na comunidade na, no setor da comunidade porque aí dou a oportunidade a mais gente de votar ah, Imagina o portista no estado de vitória com a minha família na claque do Guimarães? Aí é sério? Mas por é que não foste tipo para a parte do Porto? Eu já tive um amigo meu de Benfica que foi para os Pedragões. Na altura foi uma partida entre Porto e Rio Ave o gajo ali a fazer-se passar de Vila Condense. Não, Vila Condense não, de portista, porque não sou pé. Se fosse Vila Condense sairia de lá com dois olhos roxos. Isso ia logo nos 10 segundos de jogo iniciais. Olá, lá, abraço. Pá, é impressionante, mano. É uma da manhã e temos quase 300 pessoas na live. Eu sei que vocês estão de férias, mas mesmo assim, ah, é surpreendente, na minha opinião. Assim eu ia ficar sozinho, a coisa que detesto. Pá, Joana, pronto, eu... é uma coisa banal, mas eu não sei sabe, se sabes. Eu em novembro fui aos Açores sozinho. Portanto... É? Pá, ver um jogo sozinho compartilha até isso. E olha, já agora, eu fui ver o jogo entre Portugal e Sérvia ao estado da luz e também fui ver sozinho. É chato, é. Pá, eu queria comentar com alguém, não pude. Queria ir ao telemóvel e nem bateria tinha, portanto foi uma cena chata. Se tivesse bateria, era tranquilo. E ao Twitter, mandar ali postas de bacalhau. O pessoal adora. Não me sigam no Twitter, no Twitter. sigam-me antes no Insta, que claro, lá não digo nada de jeito. Pá, dificilmente o Benfica consegue dar a rebeira Vamos ver, ainda é para mais a jogar em casa. Sérgio Alves diz que tem 5 outras e está subscrito em todas. Oh pá, isto sim é que é apoio o canal. Isto sim é que é develobar, fogo. Grande defesa. Grande defesa está de again. Once again. Lindo. Então o teu vídeo mais popular atingiu as 100 mil views. Eu sei mano. O Alves está a dizer que viu o live de ser fim. Ai, grande defesa. Que lindo. Também porque só tenho 16. Tenho saída da Nuna, curiosamente. Pá, não posso arriscar-te não. Bora. Ah, fez tudo publicas no Twitter. Eu sei, Ana. Bem? Ui! Ai, mano! Se esta bola antes, esquece. Eu ia-me logo embora. Eu nem, sequer, eu nem sequer acabava a partida. Era um golo, mano. Uf. Eu até vou-vos mostrar aqui o replay. Eu vou-vos mostrar aqui o replay. Olhem, olhem esta finta. Ui! Epá, era bom demais. Sempre, foi sempre do Porto. É que eu era do Braga e agora sou do Porto. Não, eu fui sempre do Porto. Pá, o Benfica está a dar pau outra vez. Já levou amarelo, normal. Pá, que não deem pau. E eu vou marcar com o pé para o primeiro poste. É mais certo que a morte, observem. Pé para o primeiro poste, gol feito. Né? Não há muito a dizer sobre isto. Pepe para primeiro poste é gol. Tipo, Né? Pronto, já sabem como é que é. <laughs> Quase a fazer 17. -se Faço anos sem que dia? Pá, depois de me terem dito hoje que eu tinha 29 anos, pá, pronto. A minha noite está feita. 29, pá, maravilha. Já posso morrer feliz. Acham que eu sou o bo. Pá, um gajo está a jogar bem, bem. Bem, melhor marcador. Olhem para este passe. Eu vou marcado de primeira. Ai, mano, esquece, mano. Esquece lá isso. Olha, Benfica, pede para ir à casa de banho e ufa, rua. Joga-se demasiado. 17 de janeiro. Falta um é pouco. Faltam duas semanas, pá. Tenho uma amiga minha que faz anos dia 15. Tu não tens 24? Não, mano. Porra. Também não exageres, velho. Vocês querem me acrescentar anos em cima? Porra. Pepe carequinha, gol limpo. Yeah, ele penteia ali a bola. Não com o cabelo coisa que não tem. Vertanga no Otamendi, Otamendi. Foda-se. Só assim, mano. Pá, nunca acordo com isso, Diogo. A maioria das vezes. Pá. A maioria das vezes. Mas sim, ouviram-se durante algumas vezes. Façamos dia 28 disso de início. Muita gente faz anos em janeiro. Pior é dezembro, mas janeiro também. Já pode simular com 2-1. Um. Eu devia ter simulado com 2-0. Tens 22. Oh, foste ao meu IKEA. Para teres-me metido o Y. Yeah. Não Bem um corte. O Benfica está a perder 6 e vai fechar. Ah, uh, é mesmo tonto, disse o Sérgio. E há 6 no, no geral da eliminatória. Mas eu não quero perder, mano. Eu sei que dar a reviravolta é difícil, mas. Não quero perder. Não parece ter. Quantos anos me davas? Oh, não me diz que também me vais dar tipo 30. Foda-se, estou fodido. Pá, é só por causa da barba, acreditem. Porque eu já disse que sem barba parece um puto. Vocês não se acreditam o que é que se há de fazer. A culpa não é minha tem culpa? Não. Estou a sofrer bullying no meu próprio canal. Porque a partir dos 18, né vocês fazem 18, top. Mas a partir daí, pá, começa a ser chato. Estou a brincar, mas preferia ficar sempre nos 18. Parece ter para 19. Ah, graças a Deus, alguém acha que sou mais novo. Tens 20. Quantos anos tens? Acabei de dizer 22. Uma amiga minha fez anos dia 31. Agora que eu estou a pensar, eu não lhe dei os parabéns. Foda-se. Desculpa, Bia. Beijinho para ti. Feliz aniversário. Com barba 19-114. 100 <laughs> é pai 10 anos. O meu pai fez anos ontem. Dia 1 ou dia 31? Deve ser dia 1. Que o Odisseus na imagem canda Odi. UF Europa League, o árbitro autoriza. Rola a bola, segundo tempo, oitavas de final. Gilberto Everton. Calma. Jesus, pensar que os gajos iam marcar. 100 mil subscritos tiras da barba. Não! A barba é demasiado perigosa. Ainda por cima com o camarói, com camaróis. Com o caracóis. O que é que tem? Parece mais novo? Ah, e não, fui. Não sei o que a que vou para fazer. Tem ainda nem cabeça o live. Não sei, eu tenho que ver se dá para resgatar a cena do Food Champion. Senão acaba a época com o Tondela, que também não é mau. Pá, podia fazer um debate de futebol, também não era mau. Mas debate de futebol era preciso falar, falar, falar. Ah, eu amanhã não posso, esqueci assim, Eu tenho que fazer live tarde, que eu à noite vou jantar aos meus tios. Eu agora passo lá a vida. inventei demais. Tu também tens TikTok, né é? É que eu acho que te vi lá, não sei. Não, Joana, tipo, eu testo TikTok, não queria lá conteúdo. Ah, nunca tive tipo, conta, tipo. Não. Deve ter sido outro gajo qualquer de Caracóis que fala de futebol, provavelmente. Foda-se a 2-0, deixe-me empatar a 2-2. Como é que é possível, Bruno? É o que eu digo, amigos. Pá, eu não vou concluir hoje a época porque isto está a descambar. <laughs> Mamei dois gols do Vitória, alguém a 2-0, deixa me empatar. Pá, um gajo já está demasiado. Cansado com jogo em cima. Por <laughs> é que eu vou deixar a época para amanhã, para depois estar de amanhã. Ok, okay. eras tu então. <laughs> ya, yeah, tem conta no TikTok. Tem tipo 95 mil seguidores ou algo do género. Ya. Yeah. Estou admirado ninguém no YouTube ter dito: Ah, é o gajo. Tipo, vocês acompanham-me aqui, mas não me acompanham no TikTok. Ok. Um gajo tem quase 100 mil seguidores lá. Vou chegar lá primeiro aos 100k do que no YouTube. Já viram? Que vergonha. O YouTube que devia ser a rede social mãe. devemos ter atingido aqui os 100 mil em força primeiro. Não. deixámo nos ultrapassar. Enfim. Tristeza. É pá, os gajos estão a mandar aqui bailinho da madeira. Ei caramba, não era passar contra uh, a Pepti Afins. Que salgalhada. Malta. 69. Estamos agora naquele minuto importante. Se o Benfica marca agora. Pá, espero bem que não aconteça. Né? Pá, estava. Estava complicada a cena. É, passa-lhe a bola, Bruno. O 69 já passou, já está a 71. 71 não é a mesma cena, portanto já não há gol para ninguém. Né? Não há. Sentenhava que era aquela coisa, aquela vibe. Agora. Esquece. Acho que o Porto vai ser campeão. Claro, mano. O Porto não perdeu, não perdeu na liga em 2021. Já não perde há 428 dias. Desde outubro de 2021. E ah, eu espero, sim. O João Mário já tem amarelo. Se o gajo do basta amarelo era expulso. Mas pronto. Mais uma vez o, o roubo. Aqui no FIFA. Só por isso vou marcar. É. Está feito, mano. 2020, exatamente, 2020. 2020, Estou burro, né? São 428 dias. E que horas acaba acabas a live. É a última partida que eu vou fazer. Também espero que seja. Olha, suporte se para campeão, aliados. Talas. Saudades, festejar. Não pode ser. Um gajo passa um ano sem estar nos aliados. Parece que já não vai lá para 20 anos. Boa defesa. Hum, não sei, João. Eu ontem dei tipo 4, 5 modos. O Tuga podia ter recebido, mas também não queria dar muitos mais porque senão. Mas já. Yeah. Mas sim, o Tuga. Pá, já quando o Botasós estava ligado era das pessoas que mais aparecia. Depois desapareceu um bocadinho, mas. Yeah. Também estamos quase com, sei lá. Estamos quase nos do Benta, portanto pouco irá mudar. Quando vai ser a próxima atualização? mods? Não sei, mas é um bocadinho random. Eu era para ter feito uma hoje. Não sei se posso ligar. Toda a gente que é petista tem que ir. Que seja cá de perto, não né? Como é lógico. Não? Quer dizer, mas sim, mas também se festeja. Aliás, festeja sem teu lado, para ser sincero. Eu digo aliados porque é aquela cena base. Calma. Se o Porto for campeão nos aliados vai ser bonito. E eu fui dar uma volta ao Porto recentemente e pai, 6 gajos vieram ter comigo. Se o Porto fosse campeão ali nos aliados é que era. 6 gajos não. A primeira pessoa até foi uma rapariga. Ai que falhão -se. Jesus. Talvez, Zeca, talvez for Champions. Quem vai ser campeão nacional deste ano ao Benfica. E vai ganhar a Champions League. Talvez no FIFA F seja possível, é. de tudo. Normalmente costumo vir para casa meter nas mãos dos meus pais. É pá, mas fogo. Eu não conseguiria festejar. Aliás, ficar por casa nesse dia. Não tem como, meu. Ainda é para mais vivendo eu tão próximos aliados. Então, o que é isto, Pepe? O Pepe interceptou o remate? Segundo empate Live, mano. Segundo empate da Live, pelo menos. Está feito. E eu tão longe? Tu achas que Guimarães ao Porto é longe? São para aí... 50Km, vá. Fogo, isso não é nada, meu. Porra, a última pessoa com quem eu estive... Nada tem a ver, mas é só para vocês terem uma dimensão das distâncias. A rapariga vive há 300km. Né? É em Lisboa. O Porto está com uma boa exibição, diz o Guilherme Coutinho. O Porto sim, o Porto está a jogar imenso. Claramente. Eu gostava de saber como é que estamos quase com 300 pessoas a 1 um, um quarto da manhã. Eu não sei o que é que se passa com vocês, mas vocês hoje estão completamente malucos. Dessa cabeça. <laughs> 300 pessoas há uma e um um da manhã. Tipo, what the fuck? Como é que é possível? E eu que vou fazer quase 600 Lisboa-Bragança? É. E eu que vi a 350 estado da luz. Para quem tem devido autocarro, eu fui a Lisboa de autocarro, por acaso. Eu fui a Lisboa de autocarro, isto porquê? Um, porque compensava mais. Compensava mais face ao comboio. Pá, e eu mesmo levar o carro. É, portanto. Eu vou a uma casa da Tepsa do Porto perto do Marquês festejar os títulos do Porto. O Porto costuma fazer festa no Marquês. A realidade é essa. E eu aqui na Bélgica são 2 e 12 Uh, a minha mãe está no quarto. E o que é que se passa, Lesnik? Não me digas que não estás vestido. O que é que estás a fazer? era com Covid. Tadinho. Tadinho do meu Noir. Deixem-me cá ver com o que é que vamos jogar a seguir na cena europeia. Vamos jogar com... Standal que quiçá. Uh, vai ver que é de calhou nos quartos de final. fez se andar aliás é mais ou menos uma hora e meia de viagem. O que para mim é muito visto que não costumo sair para muito longe. Sim, para ti é muito, Joana. É normal que assim seja. Pá, mas eu já estou de certa forma habituado porque eu estou constantemente a ir a Lisboa para ter com amigos. Um, yeah, então para mim já é pronto um hábito. Uma hora e meia era top, tendo em conta que eu faço quase 4 horas para lá abaixo. É horrível. O que é que eu vou fazer? Eu acho que vou simular o jogo com o Oroka e também com o Vizela. Eu vou simular até aqui. Vou simular a partida contra o Oroka e o Vizela. Vou saltar logo para a partida da Liga Europa. Vencemos 1-0 contra o Oroka. E vencemos 2-1 contra o Vizela. Portanto, dois jogos, duas vitórias conseguimos saltar. Só para não ter de jogar estes jogos mais fracos que eu estou farto. Não há paciência. Lázio. O emblema peça o do Standard Liège. Yeah, mas a Lazio não tem emblema aqui no FIFA. Isto parecia o Standard Liège, curiosamente. Não, o Standard Liège não parecia. O Standard Liège tem um emblema completamente diferente. Eu estava a dizer Liège por causa do L, well", mas. Whatever. Nem perto. é yeah, a Lazio. Uh... <laughs> Cala-te, João. Yeah, o emblema não tem nada a ver. Yeah, eu sei, eu olhei para ela e aquilo bem, liés, não, não sei porquê. Ah, no campeonato, estamos a quanto? Isso é Lásio, yeah, o emblema antigo, a bem dizer. No campeonato, estamos com mais 13 pontos. Faltam 6 partidas para acabar. 13 pontos equivale a quê? 5. Espera aí, 5 jogos de avanço que nós temos. Mais uma vitória e somos campeões. Peço o Leg Posnan. Yeah, uh, mais uma vitória e somos campeões. Se a matemática não me falha. Estão em disputa 18 pontos. Não, 18. Nós estamos a 13. Faltam 5. São 2. Yeah. duas vitórias. Duas vitórias para conseguirmos sagrarmos campeões. Sporting Porto nos quartos de Liga Europa. É um bocado chato porque eu já defrontei o Benfica na última fase. Primeiro os cereais ou leite? Leite. Primeiro leite. Pá, espero bem conseguir marcar dois gols rápido. Que eu não estou com muita paciência para estar aqui a jogar. Uh. Jogas Rocket League, diz o Tropa. Por acaso não, já joguei, mas não. Eu costumo ir muitas vezes a Passo de Ferreira para os meus avós paternos e maternos e só para ir lá e voltar já demora. Imagina que é para ir ao Porto e voltar. Yeah. Mas passo de Ferreira é bem perto daqui. Aliás, passo de Ferreira já é dentro do Porto, né? mas não é bem Porto Bem. Não deserto nenhum a jogar mais disse. Por acaso disse? Mas pronto, vou tentar despachar a partida rápido, como é a Lazio. É Quer dizer, a Alásio é até é difícil, agora penso bem. Bem, assim eu gosto, mano. Assim eu gosto. Eu vou simular as partidas para o campeonato. Vou só jogar a partida que me dá o título, porque eu praticamente já sou campeão, então não há necessidade de estar a jogar. Mesmo que perca algumas é igual. Vou-me focar na Liga Europa apenas. Bem, não há falta. Por acaso há. Para acaso há falta sim senhora. É, pá, fiz merda. Bem. Grande bola. Bem. Simulamos ou jogamos até marcar mais um? 10 minutos, 3-0. É que ainda falta o tamanho, ainda falta as mesmas finais e a final. Uh, indo com os fones nos ouvidos ouvir uma boa música, passa-se bem o tempo. E ah, mas imagina, pronto, eu quando, fui, eu quando vou a Lisboa é isso que eu faço. Se não é que são 4 fucking horas, meu. 4 horas ali... As minhas costas estão tipo uh, como eu estou agora com elas. A única diferença é que eu não sinto o cu, porque a cadeira que eu tenho é mais confortável que o banco do autocarro. Mas 4 fucking horas... Nem imagino o que é que a moto tipo de França... A Portugal, como os meus tios hoje fizeram. Hoje não, eles já estavam cá em Portugal, vieram cá ao Porto visitar, mas. Pô, fica com a bola É só 7 horas. É, yeah, mas eu faço isso frequentemente. Fiz para aí, sei lá. Fiz imensas vezes em novembro, desde o verão. Ficou constantemente lá abaixo. Se calhar vou outra vez agora, no início do mês. Vou até ir em setembro, porque uma amiga minha vai casar. Já. Yeah. Sabes que eu fui ao dragão dia 30? Puxa, não consegui ver. É mesmo, imagina, tu do, do portal Algarve são tipo 8 horas. A Lazio está a atacar bem, foda-se. Foi ao poste, ah, finalmente tenho uma bola ao poste da minha baliza e não da baliza deles, é sempre a mesma história. A bola volta eles. Se eu ganhasse por 3-0, eu ainda simularia a próxima partida, nem sequer a jogava, Pois é que eu estou em busca de um terceiro. Copa é Futsal, muito por alto, mas sim, eu sei que o Sporting vê o Benfica, bem na se eu vi isso. Puta que pariu! Eu ia pensar que eram fabas contadas. Foda-se, fica com a bola, Oníaca! Oh Caramba! Estou arrependido de não ter simulado a partida com a Tabo de 0 Eu por acaso só fico com os meus pais Portugal da França e vice-versa. Acho que a foste de carro vai ser é o que os meus tios fazem. Jetson Fernandes. Marca lá, mais um. A bola gira de lado do outro e busca um buraco na defesa. Bem, ah, marca. Bem, que golo. Indo. Mas vocês acreditam que ao longo da viagem fossem fazer tipo umas pausas, dormiam tipo nos hotéis, não? Não foi sempre, sempre siga. Isso se esquece. O Batagua já fez essa merda para ir aí para Portugal. Sempre siga, Jesus, direto até lá. Ah, fogo! Eu ia colocar a bola ali no ataque. Acabou de simular a segunda parte. 3-1. Acabou de dar o simulo. 3-1. Acho que se pensa. Eu fui da Biondão de carro. Ah, ok. Eu pensava que tinhas ido de carro. Ok. Já, yeah, 3-1. Top. Já estás cansado de jogar. Ya, yeah, Marco. Pá, mas já estamos mesmo no finzinho é que eu estou a simular as partidas e não a jogá-las. Tipo esta, esta vou simular. Faltam-me duas vitórias para ser campeão. A vencer o Portimonense fica-me a faltar uma. Top. Se fosse de carro esquece apanhar uma seca daquelas. Fez palhinha ou iba. Prefiro palinha, mas eu gosto muito do Uribe. Epá, eu acho que vou simular esta partida com o Talásio. Eu não sei mano. Ah, então mesmo ali na tem gente. Já estás toda a capa Pedro. <laughs> uh, Depois vou ser campeão frente ao Bobista. A sorte é que eu não vou jogar mais nenhuma partida para o campeonato. Mano. Vou simular todos os jogos para jogar apenas Liga Europa, vou jogar contra o Bobista para ser campeão, depois é simular campeonato e jogar apenas Liga Europa. Caso passe. Se não passar, olha, sou campeão. Simula devagar. Não há necessidade, José. Eu vou jogar ao Bobista, sou campeão. Para os outros já não interessa Sou campeão, sou campeão. Esta partida com o Lazio, pá! Pode ser um gajo simula devagar, porque não? Tá o é o de é, é, o simula devagar. E eu entro com a. pá, não. É isto. Yeah. Abraço para a Morta Água. Já tinha enviado um abraço para a Morta Água, mano. Entretanto, se conseguisse -me saber... acabar live com 83.800 subscritos, era top. Eu não faço a menor ideia quantos é que estamos, mas era top amigos. Ai, não era. Ah, diz que não. Vou marcar agora com o Pep para simular. Marco com o Pep de canto. Vitória certa. Simulação na casa. Olha aqui. Não deu. Mas ainda não acabou. Ai, Pep! Mano, o Pep fez ali uma jogada de caraças. Ainda vai fazer quantas temporadas depois desta? Não sei. Não sei se vai salvar apenas jogando a Champions, mas também era preciso ter paciência. Não sei Ou se calhar queria tipo outro modo de carreira, não, não sei bem. Grande defesa. Bem, deixem-me entrar Deixa-me entrar que estes contra-ataques são sempre importantes Mano, um gajo tem quase 300 pessoas, há uma e meia da manhã, como é que é possível?

Ui! guarda redes saiu. Não acho que este já esteja ganho, para ser sincero. Salazinho, entretanto, marcou um. Rigaba a cena. Sorte é que o Neuer tem estado bem na baliza, senão, senão complicar se cena complicar-se-ia. Falta uma vitória, Salvador Darmar, Mais uma vitória, eu sou campeão. Até eu já estou cansado de jogar. É. Penalty! Bem, o que é? Penalty? Foda-se, por isso é que eu não simulo, caralho. Penalty. Por isso é que eu não simulo. A sorte é que eu vou defender que o gajo vai rematar para a esquerda. Tá, a bola tá viva. A bola no o a Minha? Que... Yeah. A menos é minha a bola, já não é mão. Não há falta. E ele bem amarelo ainda por cima. Grande defesa. Já adivinha o lado. Foi meio para o meio, mas. Eu marco um gol assim logo a partida. Nem quer saber. Olha, tipo agora. Olha aqui. O gol da vitória. Fogo, Bruno. Mais vale é ter feito o remate. É pá, não. não. Não, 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 não. A sorte é que eu tenho o Pep. É. Sorte é que eu tenho o Pep e o Pep vai fazer aquilo que nós já sabemos. Observem. É pá, confusão. Ah, defendeu. Se fosse jogador da exposição, posição, já respondi isso, mano. Avançado. Só pelo prazer de poder marcar ali uns gols decisivos. Não é que os outros também não marquem. Falhão-se. Difícil marcar um gol, foi. Esquece. Avança. Só. 6 horas de Guimarães do Algarve. Porra. Eu achava que fosse mais, até para ser sincero. Tinha ideia que fosse mais. <laughs> tá bem, Diniz. Ir ao autocarro. Que és num bom mercado livre, por amor de Deus. E eu de Lisboa Garo de Moro 3 horas pois pá, eu daqui a Lisboa de tipo 4, portanto achava que fosse mais e é o Diogo que não vai sair lá vivo. A volta para eles. Sobra campo. Vem o contra-ataque. É para fazer que okay, bora para o canto. RIP Pá, tivemos o Belly expulso, mas pronto. A menos passamos à próxima fase, estamos nas meias finais. O que já não é mal não temos o Beli para a próxima partida. Agora faltam quantos? Faltam 5: faltam 5 dá 15 pontos. 78 Yeah, falta-me uma vitória. Vencendo esta partida, sou campeão. É o jogo do Caneco, mano. É o jogo do Caneco. Bora, pelo menos vamos conseguir ser campeões. Agora em casa, frente ao Boa Vista. Não sei se vou agora levantar o Caneco ou só no final da época. De qualquer das maneiras, há menos isso. Somos campeões. Tá bem, mas de avião é uma coisa. Pá, eu a bater penaltis é uma coisa impressionante. Um há, yeah, o dia que pode ser decisivo. Uma o Fala, Não ir simular ao Sérvio, foda-se, né? Simular depois de ser campeão. Palinho um ou Sarabia? É, essa pergunta é top. Pá, os gajos são me dão um pau, caralho. Enfim, o um pau na peida. Desce. <laughs> Oh, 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 oh. O oh, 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 o campeão voltou! o campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou! Tondela! Campeões, campeões, nós somos campeões! Bora! a ver! Are, are, tondela, are! O é o é o é o Lindo Pai, não vou saltar isto porque eu quero ver o Tondela receber o caneco no final do jogo. O Tondela vai erguer ali O caneco, né? E salta Tondela e salta Tondela lê ale E salta Tondela e salta Tondela lê ale Agora só falta a liga, pá. Estás em que lugar? Pá, eu estou a 70 minutos de ser campeão. Mais um. Boa defesa. Toma, 3-0. Boa vista vai ser daqui com o rabinho cheio. 3-0. Título já não foge, amigos. O Sporting foi campeão contra o Boa Vista e o Tondel também. Yeah, ironicamente se calhar vai ficar 5-0 também está em dificuldade ultimate agora tudo a saltar, tudo a saltar, o tom dela é campeão, é campeão Tudo a saltar, tudo a saltar, é o tom dela Vá lá. há coisa ainda podes dar um modo ao ou outro Não sei tu, Gnilse, mas também se o teu modo depois desapareceres, pá, perdes o modo muito rápido, né? Como tu sabes, eu tirei 5 motos do, do cargo. Eu fui perguntar aos meus pais e eles disseram que demorámos 6 horas e meia a chegar lá, mas também depende se tu apais muito trânsito durante o caminho. Yeah. Também depende da semana. Ó oh, Joana, tu foste perguntar aos teus pais à 1h30 da manhã quanto tempo é que demoras lá a chegar. Estes pais não sei como é que não te estou com um pau, para ser sincero. Pai, é bom, mas é meter-me aqui confortável. Pá, que despautário. Estou <laughs> aqui quase deitado. E o entrar -tá, tipo nos últimos 10 minutos só para depois ver o tom dela levantar o aí É esse o objetivo. O <laughs> que é que foi? Eu vou ser ao Francisco. Ei, Tatiana, nem digas nada. Eu não sei o que é que se passa contigo, Tatiana, mas tu, tipo, tens um dia de cadivinha? Porquê? Acabou de ser campeão agora com o tom dela, estás a ver? Pá, esta é a vitória que me vai dar o caneco Tanto que eu vou, vou entrar no jogo daqui a pouco Só mesmo para levantar o caneco e Ainda por cima estou nestas poses Nestas figuras ridículas e Ainda está aqui a minha família quase toda É tradição Dia 1? Pá, amanhã vou outra vez aos meus tios jantar Por isso acabou é de ser live de tarde e não à noite Vamos entrar agora, últimos 15 minutos, amigos Últimos 15 minutinhos eu era o único que estava a saltar, Espera bem que não, Marco. Tá, já tenho mais um print para meter ali nos stories por causa do Tom Del Esports. Como vocês bem sabem, eu sou o jogador deles. Né? Bem, despacha-te. Eu sei, Tatiana. Também já tenho saudades tuas. Não precisas de dizer. Bem? A seguir só falta a Liga Europa. Curiosamente elimina aí o bem fica há pouco. Não há falta. Eu já tenho o jogador amarelados Esquece. E eles vão embora lá para as duas e meia. Opa, eu quando fico em casa dos meus tios. Eu dou o base para botar das duas. Quando vou para a casa de amigos. pá, costumo dar o base lá para as... Quatro. Lá para as quatro, talvez. Dar o base. Que é difícil dar o base. Por vezes. Confesso. O Tondela está aqui à procura do gol do Honra. Aliás, o Tondela não, Boa Vista. Não faz do meu Benfica. <laughs> a Tatiana a meter lá o Yt. Tatiana, aqui não precisas, estás a ver? Yt é só para o TikTok. <laughs> um, eu não tenho culpa, Tati. Eu acabei de eliminar o teu Benfica. Está-te no campeonato. Como na liga Europa, o que é que eu posso fazer? A culpa não é minha. Qual é o FIFA? FIFA 22. <laughs> O oh, mágico Tondela, graças a Deus, nasci. Beira... Não, veiranense, Tondelense Eu ia dizer, veiranense, veiranense. Uh. Meu grande amor, eu dou a vida para seres campeão. Pá, é uma música do Porto, mas que está neste momento adaptada ao Tondela, né? Porque o verdadeiro campeão é o Tondela. Falta um minuto, vai acabar. Boas Lopes. Bora, vai acabar agora. Já estão na cozinha a comer Formigos e abelha que o e eu aqui no quarto aberto live. Formigos? Que é isso? Acaba senhor árbito. Bora. Vai acabar agora. que é se vai acabar agora como quem disse. Eu não consigo tirar a bola da grande área. Vou já dar aqui uma paulada no caso que o gajo vai ver. Aí fiz merda. Grande defesa de Neuer. Saiu? Vai acabar. Ah, não acaba-se. Campeões... Campeões... Nós somos... Campeões... Pá, já estou a aquecer a voz para em maio poder gritar ali nos aliados pelo Porto, não é? E salta a tondela, e salta a tondela... Alé... Alé... E salta a tondela, e salta a tondela... Alé... Lindo! Pá, 4 horas para este momento, para ver o tondela pegar ali no caneco e... Oh... E a bolo vá no focinho, a seguir da minha mãe. aí bolo, Já 100. Campeões, nós somos campeões. Finalmente. Formigues é uma comida boa boa. Nunca ouvi falar sequer. Oh, olha o Pepe. Ganda Pep, capitão de Tondela. Bora. Maltinha, spam decorações verdes e amarelos ou aquela sininha triangulada de Tondela. OOOOOOLEEEEEEEEEE Tá feito E o campeão voltou O campeão voltou O campeão voltou, o campeão, voltou. O campeão, voltou. O campeão voltou É Tondela, Bora Tá feito amigos, mais um caneco para o clube Aqui o Pepzão vestido a rigor pela formação tonto tem um fácil Lindo. Ah, pois, 4 horas de live para isto. Aliás, 4 não, são quase 5. Não sinto as costas, mano. Jesus Vou acabar a live e vou puxar para cá cama a seguir. Pá, agora falta a Liga Europa. Vou jogar as meias-finais, depois a final, caso chegue lá. Portanto, eu vou simular o campeonato todo. Porque pronto. Estás em alguma competição europeia? Sim, meias-finais da Liga Europa. Vou fazer agora o jogo. A foto básica. <laughs> Foto básica aqui da conquista. Está em porque é uma comida que teve origem no Porto. Nunca ouvi falar. Está feito. Beatbox. Já está no story do Serbi. É normal. Os stories aí não falham. Caramba. Morrado passou para o segundo monitor. Eu tenho três. Todo morto agora. Vamos tentar despechar as meias finais, amigos. Tentar eu vou simular tudo até à Liga Europa. Pá, até à Liga Europa é sempre siga. Vamos jogar com o Porto. Mano, vou jogar com o Porto na Liga Europa. O Porto eliminou o Sporting aparentemente. Olha, estamos com o Braga e com o Sporting. Jesus, Bem, vamos despechar isto. Tenho que tentar dar 3 ou 4 ao Porto para simular a segunda meia final e assim é só jogar a final. Né? Dar 3 na primeira parte. Então, o que é que se passa? Ah, pois o Bailey foi expulso. Isto nunca mais acaba, não é? Não, Tatiana acaba. São 15 minutos. Pá. Pá, imagina, cada partida são 15 minutos, mas eu vou tentar despejar o Porto na primeira parte da primeira mão e assim simula a segunda. Pá, e depois é só jogar a final. Mas nem eu próprio acharia que isto demorasse tanto tempo. Porque até eu já estou aqui quase aqui para o lado. Eu tinha dito que iria deixar o resto do campeonato para amanhã. Mas a malta disse: Bruno, continua. Tipo, estás com 300 pessoas às tuas da manhã. Continua eu, pronto, ok. É verdade. Com o nosso Porto. Já. E eu agora vou ter de eliminar o meu próprio clube. Não estás nada, Tatiana. Ora que eu Portanto, adormece-o. Tá não há hipótese. <laughs> Só jantei agora por estar a ver a tua live, disse Gonçalo. Mano, já houve altura sem assim que eu jantei, tipo às quatro da manhã. Quer dizer, eu, eu de vez em quando. Pronto, eu por norma como durante a noite, mas ok. Bora. Com licença. Ligas, ligas, não dormo com a net ligada. Cala-te. Nem digas isso. Eu estou sempre com o telemóvel em silêncio, portanto. Pessoal, liga-me, eu, Ghost, na por cima de fazer chamadas. Se faço chamada com alguém, mesmo porque esquece. Testo isso. É, mano, que é isto? Passo ao rigor O que achas do FIFA 22? Pá, ah, um bom jogo. Eu pelo menos tenho tido muito sucesso, né? Estou bem, bem, não ao nível de modo de carreira, mas sim ao nível do Ultimate Team. Estou com 28 vitórias nos últimos 31 jogos. Em Draft, aparentemente, Food Champions, Rivals. Que eu sou Divisão da Elite. Agora não, Divisão 2, porque ainda não joguei desde que a época começou. Mas. Ya. Yeah. Pessoas que dormem com a ligada são psicopatas. Pronto, ok. Eu falo contigo para ser insultado a tua direito. Literalmente é isto, né? Pessoas que têm o som do telemóvel ligado, isso sim são psicopatas. Metade do set vai se sentir insultado. Olha, Tatiana, este colo é por ti. Conta ao meu Porto, ainda por cima. Opá, afinal, não. Percebes porquê? Porque o Porto tem um guarda-redes do jeito, que é o um Martezinho. Já, já é o teu clube, não é? Enfim, o que é que se há de fazer? Vamos marcar aqui com o pepzinho. Ao menos estou a ouvir os pedregões de fundo, que é que é bom, que é bacana. Está difícil marcar, é o Porto, não né? é? difícil marcar ao Porto. O Porto porque tem qualidade, tem equipa, são bons. <laughs> Dormo com a net ligada, diz Benfica. E o Benfica? Que nickname é esse? Que falta é esse? Estou a brincar contigo. Sou psicopata das duas maneiras. Aí! Como é que alguém dorme com o som ligado e com a net ligada? Fogo, eu não consegui dormir. Pessoas que dormem de net desligada e têm o um móvel no silêncio as melhores. Pronto, ok. Eu só dormo com a net desligada quando. o meu telemóvel não quer carregar. Aí facilita as coisas, desliga a net que é pelo carregar com mais facilidade. É agora que eu vou marcar a Tatiana. Aí a barra mano, eu não consigo fazer um gol. Eu não consigo fazer um gol. Como é que é possível? Mais uma bola ao ferro. É para esquecer. Até para esquecer, mano. Ainda vou perder, ainda vou ser eliminado da taça. Que sorte! Se eu não faço o corte, ó, oh, fiz merda. Vai lá. A falta, caralho. É, para o Porto está aqui a roubar. Não estou a curtir. É um Boas assim, e é o Guilherme Santos. Como é que é, Guilherme? Tudo fixe? E aí, entretanto, tive algumas subscrições, nem a mandei abraçar à mata que subscreveu nenhum cu. Esqueci-me completamente isso. Grande bola. Ah, grande bola é. Grande bola mesmo, está parado. Nem vindo. É pá, está difícil. Não! Shit! Sou das melhores pessoas. Oh Tatiana, escusares de mentir. Podes logo dizer que sou a melhor pessoa, não Para que é mentir? Não há necessidade. Bem jogado. Olha, agora vou marcar, não há hipótese. Mano, não dá. O Marcês não quer, não quer. O que é que de fazer? São coisas que acontecem diariamente. O que Pá, o Martins não quer que eu marque, no não marco. Não posso fazer muito, quem manda a é ele é ele que está lá a defender. Pá, eu tento marcar, mas se ele não quer, não tenho hipótese. Não há falta. A única vez que estou a pé era o Porto. <risos> <risos> Opa, tu queres que o Porto me elimine. Ora que a só falta a final, portanto. Enfim, não queres o sucesso dos meus compatriotas beirões? Eu sou demasiado bom para perder, ó oh, Tatiana. Vamos ser sinceros. Né? Pronto. Hoje ainda não perdi, só patei dois jogos. Pá, há que ser realista. sou se o camarão? Pá, não posso dizer o mesmo. Ah! Fora de jogo. Ainda aqui é verdade, André, O que é que se há de fazer? Pá, e curiosamente estou outra vez a jogar contra o tal Porto. É, é irónico dela na Liga Europa é, não é, Patrick? Eu devia estar é na Champions. Eles não sabem a bola do tom dela, que vergonha! O que é, Tatiana? Eu ainda não perdi hoje, é verdade. Oh merda, que sorte! Tenho pai 13, 14 vitórias e dois empates, mas é normal. Ah caramba Acabou a primeira parte Estou foutido. Não estou a falar contigo As pessoas daqui estão a falar comigo Olha, Malta Quem é inocente Direcionar alguma mensagem Para a Tatiana Será banida na hora Estou a brincar tá, Estou a brincar <laughs> Abraço para o Jetson Boas e também ao Gui, como é que é, mano? Vai deitar, deitar o quê? Deitar o lixo fora, ciúmes. Oh, pá, é... Ciúmes é uma palavra que não entra no meu dicionário. Por acaso, oh, Alves, vai. A malta aqui do YouTube é demais. Vais jogar com o Atlético Madrid na final, queres ver? Olha, se jogasse com o Atlético Madrid. Esquece. Meteu o Atlético de 4. Literalmente. E nem a brincar estou. Era tipo o Otávio contra o Otávio Benfica. Só que o Otávio falhou. Eu não falharia. E pode... é, a Tatiana tem mau gosto. O que é que sabe? Então, calma. Espera aí. Uma meu monitor ficou. Preto, já está. Sabem aquele bug que me acontece no Ultimate Team? Foi o que me aconteceu agora. O meu monitor ficou preto, logo numa altura em que eu podia ter feito gol. A única diferença é que no Ultimate Team tem que sair. Não, não tem que sair, tem que fazer isto. Só que eu acabo por sair da partida porque dá disconnect aqui. Não, não diga-se essas coisas. Pá, já passa da meia-noite, né? já são quase duas da manhã. E eu estou a falar a nível futebolístico. Calma. Placa, sangue... É, mano, eu vou fazer merda. É o Pepe na por cima? O Pepe é tripeiro? Né? Ora, aí está. Um Enfim. 1h40 da manhã, então, a ser campeão nacional. E ainda vai ganhar ali a Europa. cena é essa. Está difícil, mas há de ganhar. Ganha campo, Boas, Gonçalo. Mano, hoje apareceram na live. Vai 50 Gonçalves. Mário, é agora... O único que eu conheço não aparece aqui. Ainda é 1,50. Olha Joana, João, eu estou a brincar. Pai, eu disse isto de uma maneira a que a malta do chat interpretasse dessa precisa maneira. Eles já estão habituados. Pai, estou sempre a satirizar uh, tudo, né? Pai, pronto. Às vezes utiliza um bocadinho o humor de negro. Não, no aspecto. Pá. Deep. Mas nestas cenas mais banais, picoinhas, estás a ver? O Gonçalo, mais outro. Olha aí vai o Pepe. Tanta coisa para falhar de passo. Pela primeira vez a ver o Bruno quase nas 2 da manhã. Mano, eu é no verão já fiz live até às 4. Já fiz live até quase às 5 da manhã. Posso ser é que não sou old school? Se vocês fossem old school saberiam. Bom sítio meu é Afonso, como é que é? Mano, mas temos quase 300 pessoas às 2 da manhã, o que é que se sabe fazer? É, não posso fazer nada, a culpa é vossa. Relato ao jogo. É, pá. Relato ao jogo. O jogo está difícil, mano. Estou todo morto. Já não tenho criatividade nas minhas ações com bola. Nem estou a conseguir sair a jogar quanto mais. Olha para isto. O Porto está-me aqui em cima. Já fiz bosta. É, mano. É isso. É, é não é. É, não é. Merda. Não venho que boa de bela da Liga Europa. mas menos boa de bela com o Porto, que já não é mau. Porra. Pelo menos a Tatiana está de a descer pelo Porto. Alguma coisa positiva no meio disto tudo. O Pepe vai agora a restabelecer o empate. O Pepe vai agora a meter a bolinha lá dentro. Observem como ele bem sabe fazer. Ah, oh, Mathe. Também se fosse ver se está a chover aqui é as bem, mano. Né? Também é desnecessário. Opa, eu tenho que tirar print a isto do chat. <laughs> Para depois guardar mais tarde. Isto é demasiado bom... Isto é uma pérola... Sim, está <laughs> feito! E pá, estou a 10 minutos do fim. É lidar irmão! A minha mãe já teme que eu jogo Fifa durante muito tempo... E eu paro de jogar e venho ver de jogar... Oh mano... Esquece... Salampeá! Lampiá a gritar pelo Porto Esquece, nota-se Não, mas é normal que seja de Lampiá A gritar pelo Porto, Plastic Fan Vocês são todos A Tatiana é do Barreiro Portanto, pá, não sei Não diz pela vez estou na é sala com os meus pais Vivo nos Estados Unidos Aqui são 852 Palabrões algum dia. Enfim. Eu não digo essas merdas. <laughs> opa. Isto já opa, não dá. aí que passo falhado. Viste um monte Não sei Tatiana, mas pá, eu antes de falar contigo já tinha visto nos meus sonhos. Opa, isto é demasiado cringe Não vou mamar, mamai. É bem feita, bro. É bem feita, mano. É bem feita eu ter mamado este golo. Fui cringe para caralho, portanto... É bem feita. Não é hipótese. Ah, oh, mano. Fogo. Merda. Ainda vou para estar no último minuto. Aí mano, vai-te lixar. Não é possível. Não é possível, mano. Porra! Agora estou uma concorrente nas cantadas. Estou a aprender contigo, André. Essa não é essa. Mano, como é que esta bola não entrou? Ah mano, eu nem sei onde é que a bola bateu. A bola bateu onde, mano? A bola nem bate em lado nenhum, mano. Foda-se, olha para a merda do jogo que isto é. A bola não bateu em lado nenhum. A bola não chega a bater em lado nenhum. Ou oh, bate, bate no poste. Foi ao poste. Opa, oh, eu já estou a alucinar. Pensava que a bola tinha ido à barra ou whatever. Foi ao poste. Ainda tenho a segunda volta, portanto. Ainda temos a segunda volta para dar a reviravolta à cena. Enfim Mágico Porto. Graças a Deus não nasci. Lampião Porto. Meu grande amor, eu dou a vida para seres campeão. Coisa linda. Ainda é bem que a Tatiana sabe a música, não? Né? Fico contente. Estou ah, ensinar bem, não Bem, vou simular tudo até o jogo do Porto. A segunda mão. Decisiva. <laughs> o Bruno é respeitar a. Privacidade da Tatiana. Eu? Como assim? Jogas em plataforma, PC. Ah oh mano, como assim? Este gajo quer jogar, tem 63 de overall. Faz-me lembrar a Tatiana, porque a miúda mete 1,63m, curiosamente. E eu nem ia brincar, estou. Ei o oh André, isso não tem nada de mal, pá. Isso não tem nada de mal, nem me lixe. Ah, disseste onde ela vivia. Ah, pois, a minha é famosa e tal, é complicado. É. Obrigado ao Paulo Azevedo e ao João Pereira. Foram estes os dois rapazes que subscreveram o canal há pouco e eu esqueci-me de agradecer. Deviam criar uma dificuldade nova para partir, está demasiado fácil. Olha, foi a primeira partida que eu perdi. É verdade, nem me lembrei, foi a primeira partida vez que eu perdi. Ah, Bruno, eu comecei a seguir-te quando a tua conta do TikTok foi banida. Old school, este gajo já me acompanha desde 2020. Old school Bem bora mas é despachar isto Vou dar agora duas pipocas ao Porto, os gajos até vão dar de lado Eles pensam que brincam Vou já meter aqui um, Beast Mode Na qualidade de nível Bruno Tem é que... Peraí. aí Pá, ao Porto, eu vou ter esta camisola do Porto já agora Pá esta camisola que o Porto tem usado E é o Camarão que me vai oferecer também curiosamente e eu depois explico-vos melhor, não posso dizer agora, porque supostamente é uma surpresa. Mas o gajo. Ah, mano, voltou a ficar preto a cena. Mas o camarão já me disse, a bem dizer, ou deu a entender. Oi, Patrícia, como é que é? Visitantes? Caramba, que desrespeito. Eu tenho ouro sobre azul, já. Pá, já agradeço à Mata a subscrever. Aproveitem para subscrever, amigos, porque isto não acontece tão cedo. Hein? Acontece tão cedo como quem disse. Uma live até tão tarde não é assim tão normal acontecer. Portanto, aproveitem. Agora vais marcar. Ma ah, mano, a é sério, tu estás a brincar com a minha cara. Não entra, meu. Vim pela Andaria. A <laughs> sério. Lá no TikTok já estou habituado. Porque eu não sei nada disso. Imagina. Foi uma página que quis fazer uma ceninha connosco a Fazer tipo uma mystery box Pá, com, comigo, com o camarão, com a Maria, com a Lara um, Não sei se ainda está lá, pronto, whatever Bem E a mim, calhou-me a Maria, fui eu que escolhi a camisola da Maria, o camarão calhou-me a mim Não, eu calhei o camarão, o camarão que escolheu a minha camisola e ele deu a bem dizer a entender que era essa O que eu agradeço Eu ia tê-la de qualquer das maneiras, mas é da maneira que pronto isto é para um vídeo depois que nós vamos gravar. Eu, quando for a Lisboa, eu provavelmente vou a Lisboa e este mês, muito também por causa disso. Né? Porque eu acho que entretanto já chegou. Não entendi esta piada, ele é de Brasil e tudo tem ouro. Sendo é que eu não tenho ouro. Nem é... só se for ao nível da pessoa, mas... Bom. São santo. Por me a dar tanto a já estou a ficar aqui um bocadito... Jesus. A live devia ter acabado desde o último jogo feito ao Benfica. É, não é? Enrabei Benfica, devia ter acabado aí. Enfim. <laughs> no dia 20 vou, para... vou voltar para Cairo. Sério? Já estou a jogar meio burro. Tira a bola! Epa! Mal jogado. Tatiana, porquê é que estás a fingir que és tipo amorosa, carinhosa? Tipo, na realidade não és. Estás a ver? Só insultas, és seca, tipo. Eu a bola, a Bem. Anda lá, fogo! Ah, não, fica com a bola! Tira! Bora lá marcar aqui um golinho, equipa! Bora lá dar aqui a reviravolta! Sei que estamos a jogar contra a melhor equipa do mundo, que é o Porto, mas. Não está a funcionar. O que é que eu fosse ver para ser banido? Acho que é a primeira pessoa que é banida da live hoje. Em 5 horas de live, só agora uma pessoa foi banida. E a live tem 20 mil reproduções, portanto. Só vai querer daquela boca pois nota-se. Boa defesa por parte ali do. Como é que é? Neuer. Já nem me lembrava o nome dele. Mentira, Bruno. Pá, estou a brincar, Bernas. Mas tu também és um humorzinho, portanto. Agora vou marcar, meu. Ah, mano, o Marte defende tudo, meu. Exposed? Por que é que eu fui Exposed? Mas é mesmo, oh, Tomás, pá. Moderação aí, porque a Tatiana não é tipo uma pessoa qualquer do jeito. Portanto, há respeitinho, senão dou-te uma palada que andas de lado. Bem, o Brunei é do Porto porque nasceu é do Porto, é bem dizer. Está fora de jogo, pá. Que idiota, meu. Por é que eu passei? Não devia. O Marx é assim: defendia de qualquer das maneiras. Também a realidade é essa. Ah, mano, eu falho tudo. Devia estar acontecer pelo é? pá, devia, não é? Os gráficos do PC são iguais aos da PS5? Não. Mas os da PS4 nem sequer são iguais aos da PS5. Os gráficos da PS5 são melhores face a todos. Tua família é toda portista? Tá? Não. Ainda hoje tipo com o meu tio que é de Benfica, Jesus. O meu primo de França também é de Benfica, ele veio cá hoje. Ele veio convidar-me pessoalmente para o casamento dele, é o segundo este ano. E ele é miúda a miúda também cá está O esteve está não no Porto mas sim em Coimbra que eles vivem vivem não mas pronto quando vêm cá a Portugal é lá que eles têm casa Fodido meu tenho a segunda parte para marcar dois gols senão não de vela a é bem dizer tens mau gosto não velho tenho mau gosto pronto <laughs> mais uma a André está a trabalhar bem <laughs> obrigado Ruto quem é a caixa de quem era a Liga Portugal? Diz o Miguel. É o Porto, sendo eu portista, como é lógico. Porto. Sei, Gonçalo, mano. Fogo. Esse o rapaz é quem já deu um autógrafo em um ano e tal. Sei. Se mamava um segundo golo, ia de bela. Teu primo francês é de Benfica e não tem nenhum clube francês. Não. Ele também prefere Portugal à França. E ele nasceu em França. E eu aqui a comer uma rabanada. Epá, estou cheio de fome. Cheio de fome e cheio de dores nas costas. Estou aqui a bater mal. Ainda bem que à noite para jantar fora. Vou jantar fora. Vou aos meus again. Live de tarde à noite sempre posso esconder again. Como assim? O que é que se passou? O é Tatiana? Bem? Ei, oh mano isto é brincar Oh mano isto é brincadeira Fogo Eu conto ao Porto, já mandei para aí Nesta partida acho que já foram duas Ou uma, bola ao ferro E na última também foi tipo uma ou duas Oh pá, estão a brincar comigo Eu assim vou ser eliminado A bola vai ser limpar para a barra Para quando a francinha aproveit Aproveitamos que estou de férias Pá, quando o camarão bem cai Ele vai lá também na Londrina para, a ontarina, para ele comer a francinha Está fora de jogo agora que para marcar? Não está. Bora! E a bola ainda bateu no posto outra vez. Epa! Era ali o gol. Sim, se é banho definitivo. Só tinha uma pessoa banida que foi o Afonso eu nem sei o que é que Ash fez para ter o batpan. Uma live de 5 horas e tal, com uma pessoa banida. Tendo em conta que lá está, tem 30 mil reproduções. Bem bom. Eu não sei até que ponto live não vai para as tendências aqui de videojogos. Costumam ir as de FIFA. Pá, esta também é uma boa live para isso. Não? Ah, ok. Pá, o gajo é um bocado bipolar. Porque ele estava a falar normal e depois mandou isso random. É indiferente. Bem jogado. Bem! Vamos! A que horas acaba a live? Pá, vou jogar a seguir a final e depois... Yeah. Acabo! Pá, final a seguir mano Bem Lindo! Muita força! Quem é essa Sarabia? Ah, Espera aí. É um dos meus top tonators. O rapaz vive na Escócia. Pá, e o gajo também está sempre na tanga. Eu não vi o que é que ele disse, para ser sincero. vamos é normal que ele às vezes tenha um comentário ou outro mais. Que ele não. Espera. Ele ainda não tinha visto aqui no chat aí Pronto. Não ter noção. Mas o que é que ele disse já agora? Se eras uma pessoa tipo. Que aparece o random no set ou não? Aí fiz bosta, eu estava a pós... olhar para o set. Não! Aí que merda! A partida vai a prolongamento assim. Eu aceito, Danielson, é não te precisas preocupar com isso. Assim vai a prolongamento. O caiu, não Oh, águia, quem é o deswilt? Evanilson. Pá, não sei se alguém no chat tem esse nickname, mas cala te cima. Desce Ah, merda! Ai, meu Deus! Seu Se sofre agora, o gol acabou, sou eliminado. Jogo parado para a substituição. Atenção, escanteio na área. Não sei, Salvador, faço puta ideia. Vou marcar agora no último minuto. Grande defesa. Ainda não acabou, portanto. Foda-se, a queria prolongamento ou não, meu? Ah mano, vai-te lixar. Marchezinho, foda-se. Ei mano, assim não. Assim está complicado, mano. Vamos a prolongamento. Eu bem podia ter arrumado a cena agora no final. Porra, demasiado diferença agora em apenas... Pá, dois minutos. Por um... Eu sei, Bruno. Pá, duzentas pessoas às tuas também. Pá, malta, também quer saber, né O a subir a equipa, portanto. Pá, no final do jogo eu dou uma vista de olhos no chat, eu agora não estou a par. Eu ainda estou a olhar tipo aos set, mas falta aí muito contexto. Tchete. Rodrigo, eu só vou acabar a Liga Europa, mano. Pá, estou na meia final, ou vou à final, ou sou eliminado. Quando acabar isso, eu vou acabar. Bem. Tens muita sorte em ser do Porto, pois no Porto há das melhores francinhas um, que há. Já aqui em Guimarães, na minha zona, só há uma padaria que faz, mas não são muito boas. Pá, no Porto tens a Taberna Londrina, que é dos melhores sítios juntamente com a Taberna belga. Já ia deixar a bala entrar na própria baliza. Se eu não marco agora é para esquecer. Bem. Quero ver penaltis ou não, porque já sabes que eu nos penaltis sou sempre eliminado. Lá, pelo menos só falta a segunda parte. Em Guimarães também há a Taberna Londrina. E yeah, o Camarão disse-me que no Barreiro também havia. Ou próximo do Barreiro. Eu fiquei um bocado WTF, que pensava que ela só havia mesmo ali. Mas entretanto também já conheci uma no São João, mas pronto. A base, a mãe, pá, é mesmo aquela. Então acredito que seja tipo diferente, né? Não sei. A única Taberna Londrina que fui foi aquela. Minha de São João fui, que é, pronto, é próximo também cá no Porto. Bem dividida o Porto é a melhor cidade. E eu vou a Lisboa frequentemente de propósito para chegar ao Porto e pensar, foda-se. Esta é a melhor cidade. <laughs> tipo isso. Vai Eu vou matar agora o jogo. Mano, não era para aí que eu queria passar. Este jogo irrita-me. Eu queria ter virado o flanco e mesmo assim. eu passo em ali e passa na central. Mal defendido. Oh Rodrigo, eu já vou ver o que é que se passou. mano. Deixa-me acabar a partida. Que agora é difícil. Puta que pariu. Pá. Em vez de jogar simples. Em vez de ter despachado a bola, não. Tentei inventar ali com o gajo, tentei inventar com uma guarda-redes. Ah oh, mano, é que aí na por cima erros mesmo, porra. São erros fruto do cansaço, mas já são muitas partidas. Mas são erros que não podem acontecer neste nível, senão você não dá merda. Eu ver se consigo marcar neste último lance Boa penaltis E foi o Lume que fez o gol Foi Penaltis Vocês já sabem Quando eu vou a penaltis perco sempre Portanto Já era mano Já era a Liga Europa Rip Liga Europa mano Eu jogo ultimate Rip Liga Europa. o pênalti de Cícis Que pressão, que momento! Uma eletricidade no ar. Se fizer, acaba. desaça -des do goleiro para definir a de cobrança. Todo o futuro da disputa em uma cobrança apenas. Tem que fazer. Perdeu! Tá nas final, É mano, olha, tive algo uma sorte finalíssima. Pá, tive sorte. Os gajos falharam os penaltis. pá, coisa que raramente acontece. Bem, vamos jogar então a final contra o Atlético de Madrid. Agora não vou dar hipótese, pá, vou dar para aí, sei lá, vou dar 2 ou três logo na primeira parte. Vou jogar a mesma ali, tipo, Food Champions, né? Tryhard, pá, detesto os gajos um, muito por causa do que aconteceu esta época. Yeah. Jogas a que nível? Mano, joga o Ultimate. Eu respondi isso há pouco. Agora deixem-me fazer uma cena aí no chat. Deixem-me passar aqui o chat para este monitor. Eu disse que era o Atlético. Cena yeah. é que foi mesmo. Olha, em primeiro lugar, deixem-me dar mod. Um, Ao Tuga. Pai, também à Tatiana. Tenho aqui encontrar o comment dela. Ah, o comentário anda onde? Está bem em cima. Tatiana. Pá, comenta alguma coisa aí no chat, se faz favor. <laughs> pá, o já gajal dei modo. Eu tinha dito que iria dar o ex, portanto. Pá, pronto. A Tatiana tem que ver o. Com a tela para lhe dar modo que eu não consigo subir mais. Já ganhaste o campeonato de sim, mano. Agora vou tentar ganhar a Liga Europa. Finalmente. Eu acho que já está, sinceramente, yeah. olha, depois, antes de acabar a live, um, manda-me pôr DM no Instagram o print porque eu não consigo ver o comentário para ver o que é que ele disse. Um, caso ele tenha dito alguma cena ofensiva, eu estou banjo já na live. Ok? para Antes de acabar, porque eu aqui em live consigo fazer a linha of não. E eu, como disse, independentemente de tudo. Há comentários que se tolera, outros que nem tanto. E eu não sei o que é que ele disse, mas. pá, estou me a cagar, né? pá, caso seja um comentário que de facto mereça ban, é ban na hora. pá, vocês já me conhecem. Um, e eu sou um gajo sempre na brincadeira e na boa, mas. pronto, não tolero tudo. Agora, vamos jogar a final da Liga Europa, né? pá, maltinha. Fico contente de certa forma ter quase 300 pessoas à, às 2h30. Yeah. já. O que é que dizia no pack hero? Qual pack hero mano? Não estou a falar disso João. Não estou a falar disso <laughs> Opa, Há muitas pessoas que mereceriam o van, lá está É o van, ah, há muitas pessoas que mereceriam o mas mas não posso estar a todos, como é lógico Amanhã faz dois anos que te acompanho Esse destrói esse Atlético. eu vou destruir mano o que é que se tem de fazer para ser mod? Eu dou mod por duas coisas, aos meus top donators e também por assiduidade. É por isso que eu dou. Não consigo dormir, diz o António. Ah, Samuel, tem calma, eu ainda tenho que ver o que se passou. Pá, e o gajo é muito na tanga, estás a ver? Obrigado ao Fifias pelo follow. Jetson Fernandes Laporte passe interceptado. Mano, se esta balinha está. Opa, é o Sarabia, man. Pai, é uma pena eu ter de dar pano. <laughs> um dos meus top tonators, né? Ainda por cima tu és aderente ao canal, belote. mas tu já me acompanhas há demasiado tempo para saber que, pá, eu não dou a hipótese, quer seja a top tonators aderente, pá, a partir do momento em que uma pessoa, nem né, é idiota, eu estou-me a cagar qual o papel que ela tem no canal, pá, eu já retirei uh, moderadores a uh, moderadores meus por comentários infelizes na hora, portanto, pá, não sei. Tu estás a colocar um bocadinho a jeito, porque se achas que eu tenho muita paciência, eu tenho tudo menos isso, né Ainda para mais, ao fim de 5 horas em live, a minha paciência ainda é, ainda é menor, né Pronto. Ainda bem que com este comentário percebeste, porque se tu tivesse spamado mais uma vez golo, eu ia te dar ban. Pá, porque... ya. Yeah. Tiveste sorte em teres-te calado, porque se tivesses comentado mais uma vez eu ia te dar ban, que eu já estava a ficar sem paciência. Pronto, just tem O Atlético está a jogar com 3 centrais, o que para mim podia ser bom. O que defende tudo, mano, o que é. é. Enfim. Epa, que remate fraco. O ficou só no dedo, acho que era ele. Yeah. Bem jogado. Que sorte. Ah oh, mano, defende tudo o Oblaco, como é que é possível? Só que é agora que eu vou conseguir marcar aqui ao Pep? Ao Pep não, mas com o Pep ao primeiro poste. Já que em lance corrido não consigo, pode ser que o Pep marque. Nem isso. Pá, eu estou a criar várias oportunidades, não estou a conseguir finalizá-las. É agora. Bem no ângulo. Oh, João, claro que eu me lembro Olha para a ironia. João, claro. <laughs> Finalmente. Vai fazer a terceira época para tentar aqui a Champions. Ó pá, estava a pensar nisso, mas não sei se tenho paciência. Tendo em conta que é a segunda época. Pá, provavelmente farei, mas não tão cedo. Se calhar vou deixar passar algum tempo. Pá, e depois volte a este modo de carreira. Ainda tem que marcar mais. Pá, o Atlético de Madrid merece levar mais algumas pipocas na bagagem. iluminaram o meu porto estes... Indivíduos. Que sorte, não há falta. Ah mano é sério! Não trocou ali o cursor porque. O meu jogador que não estava sobre o cursor é quem toca na bola e desvia mesmo tipo. Bem Pá, esta é para a Tatiana, agora vai, vai entrar. Bem! Finalmente oh, Sarabia, tu não tens pedido desculpa a Luís, mano. Tens é de começar por pedir desculpa a Tatiana, porque aparentemente o comentário foi sobre ela. Pá, e como já fiz questão de frisar, a Tatiana não é uma pessoa random no chat, portanto. Pá. E eu embora não tenha visto o teu comentário, foi certamente a última vez que isso aconteceu, porque nem tu nem ninguém. Pronto. Pode entrar com brincadeiras por aí, né? Há brincadeiras e brincadeiras. A partir do momento em que vocês tocam o ponto da falta de educação, é bano logo na hora. Porque, né? Como eu digo, uma coisa é ser uma pessoa random, outra coisa é não ser. Ah, e Tiago, joga em Ultimate agora. Falhanço, meu. Pá, era o 3 a 0. Tens quantos seguidores no Insta? A Tatiana deve ter pai 10 mil, porque a Tatiana é Bessilona. Aliás, ela é mais conhecida que eu. Dedicas-te um gol ao, ao teu sportingista preferido. A Nuno, ao Camarão e a Maria não ficam chateados. Oh, pá, sportingistas são tantos. É impressionante. Bruno, para veres como as coisas são, está a ser mais fácil do que o jogo contra o Porto. Yeah. Sem dúvida. Injetaste dinheiro no início da época, injetei. Injetei sim, dois. Mas não no início desta época, mas sim da primeira época. Nesta não. Na primeira época, fiquei em quarto, não consegui vencer nada. Ah, nesta época, venci o Campeonato e vou vencer aparentemente a Liga Europa. Né? Nah, coitado do João, mano. <laughs> o gajo de Lubarbano por ter dito que o Ocon não foi tadinho. Ele achava que eu ia marcar, coisa que não aconteceu, o tempo. O vale Fernandes. Oh, Mano. Mas eu ainda não entendo. E quem é o Luís? A cena é essa? Né? Oh, pá, eu próprio faço brincadeiras mais dark, mas bom, não passa disso. E esse comentário? Pronto, claramente não vai voltar a repetir, como eu já disse. A próxima, seja esse comentário, seja qual for, pá, será vá. Mas eu gostava de saber qual o Luiz em causa. Porque eu não estou a ver nenhum Luiz que esteja na live. Pelo menos que me recordo. Luiz é o de... Ah, ok, aquele Luiz. <laughs> Pai, porquê o Luiz? Essa parte é que eu não entendi. Ou cheguei a entender, melhor dizendo. Ui, limpei Isso é final, é Francisco. Ué, Luís, como é que é? Nem eu próprio entendi o assunto. Pois, lá está. Nem tu, nem eu. Eu disse que ia dar. O problema não foi Luiz. Eu sei, até, O problema foi o comentário em si, mas eu não entendi o porquê do Luiz ter vindo à vailà nesse comentário. É isso que eu estou a dizer. Sorte. É, sou do Porto. Devia ter feito aqui mais um, mas pronto. Tentar fazer o 5 era é engraçado. Ronaldo vai fazer o mesmo que fez Atlético. Espero que ele, que ele repita a história de quando estava no Real. Boa defesa, meu. Um, ok, eu balei um rapaz no chat que me explicou mais ou menos o que se passou. Eu não consegui ver o nickname dele porque, entretanto, o comentário subiu. Um, mas agradeço por esse comentário. Opa, como eu disse, opa, quanto aos moderadores, não há qualquer tipo de comentário similar pronto para ela tudo que aconteça aí no chat que seja dentro daquilo que aconteceu é logo ban definitivo portanto não precisam de perguntar de uma próxima vez tem a minha autorização para tal pá apenas que caso se repita que seja tratado rapidamente com um ban definitivo ok já foste tu Alves tu já foste meu moderador portanto sabes que a casa gasta Tá, não queria nada a se ver destes gajos, mas. Enfim. Olha oh o Pá, Tu e o Alves eram meus moderadores, mas durante o tempo da escola ah, raramente apareciam no canal. Pá. Eu não posso ter tipo 15 moderadores sendo eles inativos. Né? Não faz sentido para mim. Daí eu ter feito uma alteração recentemente. Pá, pronto. Vocês agora já voltaram a estar ativos, mas eu tenho que ver durante o ano letivo se vocês continuam a estar ou não. Isto porquê? Porque os cinco moderadores que eu coloquei eles são tanto ativos agora como também durante o tempo de aulas. Pá, já vocês eu não sei, né? Pá, eu preciso dos modos também durante o tempo de aulas porque eu faço lives diárias, então, normal. Bem jogado. 4, yeah. o jogo já está no fim, portanto. É a última partida da live, como é lógico. É a última partida também da época. Ah, é ver agora o tom levantar o caneco, porque vamos ganhar dentro dos 90 minutos. E está feito. Uma live é grande, mais de 5 horas. Pá, é para compensar a dota que foi pequena e da amanhã que também provavelmente será. Né? resultado do Bruno vai ser do Porto na Liga Europa. Era bom, mano. E eu que sou inscrito há cerca de 3 dias. E por causa da Maria, vê tu. Posso sem isto, mano. Dá feito. É Pá, fico bem, contente, Joana. Acho que o Português ganha é a Liga Europa. Espero que sim, Delfim. De um com Dobradinha. Eu para o Ricardinho. E sim, Duarte, eu joguei em ultimate. É a dificuldade em que eu jogo. sim. É a dificuldade máxima a vencer dizer. É Nunca foste meu mod, Guga. Ah, pois não. Tu eras para ser meu modo enquanto botava estava mas depois acabaste também por desaparecer um pouquinho. Como é que tu, a Maria e o Camarão se conheceram? A Maria foi a primeira pessoa que conheci no TikTok há um ano. Já não me lembro. Eu acho que eu comecei a seguir e ela ficou contente porque na altura já sabia quem eu era. Um, pá, e depois começámos a falar porque eu convidei para fazer uma live ou uma cena assim. Já a conheço tipo há um ano e qualquer coisa. Camarão, conheço também há um ano. Um, não faço a menor ideia como é que eu comecei a falar com ele, mas tipo desde então falamos todos os dias, pá, há um ano. Um, é a é pessoa garantidamente que eu mais gosto do TikTok. Pá, é das pessoas que eu atualmente mais gosto ao nível de tudo, portanto, já, yeah, ele sabe. Um, quanto ao Tiago, opa, conheci o Tiago não há muito tempo, por causa do chat que nós temos no WhatsApp. Yeah. A Tatiana é a melhor amiga do Camarão, pá, e por causa do Camarão aqui é a conheci. Mas ainda bem que conheci o Camarão para conhecer a Tatiana, senão, já. Yeah. Alcimó oh, de o António Biscaia, também já estiveste próximo. Postaste um tweet agora do nada e nem estavas no telemóvel. Eu? Eu postei um tweet? Agora? Como é que eu postei um tweet agora? Obrigado Rui pelo comentário. Bem, vou acabar a live, mas antes tenho que dar uma vista de olhos na, na cena. Eu vi João, mas ignorei. Tens uma boa comunidade que te ajuda a crescer no YouTube, e parabéns. Um, e quando chegaste aos 100k, que venham os 200. Pá, o objetivo agora é os 54, um, depois aos. É os... No, os um, epá, 54. Pá, perdoe-me, estou um bocado cansado. Um, o objetivo agora é os 84, depois 85, 90, 100 por aí adiante. Oh, poupa-me, Tatiana, por acaso está um bocado aziado. <laughs> já te vou explicar o porquê. Uh, Tatiana é de Benfica, como é lógico. Entretanto, deixe-me ver a cena, mano. Vocês estão -me a dizer que eu fiz um tweet? Como é que é possível? Como é que eu fiz um tweet sem estar no telemóvel? Né? era uma conta? Pá, também. Se maquiassem o Twitter estão um bocado a borrifar. Pá, já tenho a conta tipo há 7 anos, mas não ligo muito. Pá, só digo merda ou o que é que se há de fazer? Um, obrigado ao Fifias e ao Pizzi por terem subscrito o canal. Entretanto, também tinha uma subscrição da Patrícia Cavaco. Eu não sei se fora estas pessoas mais alguém subscreveu. Não, top são. Tiraste o modo ao S Magic. Não, o S Magic é modo, porque ele apareceu aí? Mano, o S Magic ele desapareceu do canal porque. Pronto, eu não posso dizer isto, mas Houve uma coisa na vida dele que fez com que ele desaparecesse do canal. bala lá, André. Eu não sei como é que tu aguentas, sinceramente. Deve ser é só notificações, mano. Eu ligo a internet no telemóvel. Pá, o meu telemóvel parece um grilhador. Contato da notificação ali do WhatsApp. Eu tenho que desativar ali as notificações. O que é que só de fazer? Pronto, agora são notificações aqui do raio do, do Twitter. Pá, é para contrastar um bocadinho. Pá, não fiz nenhum tweet, meu. Estou a entrar agora aqui na minha conta do Twitter. Um... Pá, eu não tenho nada. O último RT que eu dei foi antes da de, de live começar. Tu és famoso, diz o Bon Filipe. Eu? Não. Porquê que de ser famoso? Pá, Tenho alguns seguidores aqui no TikTok, também no Instagram, mas é apenas isso. Não me considero de todo. Eu não disse vibradora, disse grilhador, ó oh, André, desculpa-me lá. Agora a culpa é tua, Andréia. A culpa é da miúda. Eu disse grilhador. Porra, vocês estão aqui. A tentar colocar palavras na minha boca. Uh, obrigado a uh, Toby pelo follow. A Tatiana disse que estava cheia de sono às 9 uh, da noite. Só neste momento duas e tela está acordada. Just 5. Uh, eu ouço mal. Oh mano, não me follow. Eu disse grilhador. Nem me lixem. Mas olha Tatiana, podes mandar o print agora como eu estou em live. A Tatiana namora tem que lhe perguntar, não sei. <laughs> não, mas acho que não. Não! Jesus, já ia dar a vista ao camarão não pode ser, tadinho. Não posso lhe dar vista. Bife. Que bife. Pá, por acaso agora comi um bife sim, estou cheio de fome, para ser sincero. Com uma fome desgraçada. Já que eu mando, não precisas, Alves. Opa, ou se quiseres podes-me mandar. Whatever, eu tenho aqui o um Insta aberto, portanto. Abraço e para o Murilo, como é que é? Por causa de ti, Lola, eu tenho sono. Pronto. Dá para ver aqui a importância. Aliás, não é por causa de mim, tu gostas de FIFA, como é lógico. Essa é que é a realidade, admite. Parabéns pela vitória e mereceste a próxima época de Champions. Grande abraço, Martim. Um, eu também já tive para esse mod. Não sei se lembro de qual com a Eu sei, mano. Eu ainda há pouco falei sobre isso. Ok. Amanhã é o dia. Não sei, Zenox. Eu não sei o que acabou de ser amanhã, mano. Porque eu não sei se consigo. Um, ainda jogar, eu ainda vou... Epa a malta, ai que quantidade de DMs. Eu digo para a malta mandar DM, eu do nada recebo 5 DMs. <laughs> Opa, o balhote calma. Né? Respira a fundo. Espera aí, eu vou analisar agora a situação. Ao oh, menos tem aqui o seguimento da história, não é? Eu queria ler o que é que aconteceu antes, desse primeiro print, mas lá está, também não sei. Um, yeah. Mas o gajo agora não está aqui na live, portanto eu não consigo punir. Pá, Mas pronto, é como eu disse. Isto A malta está aqui, já me ouviu dizer uma vez e eu duas. Finito. Ok. Uh, sabem o que falta? Uma donation do Filipe no final da live. Não, mano. O Filipe já doeu imenso aqui ao canal. Não necessita de o fazer. Pá, eu, ele é o meu número um top donator aproveitei já para convidar-vos a passar na live dele se quiserem, aliás, ele não deve estar em live mas o rapaz está tipo a 20 um, ele está tipo a 20 seguidores dos 600, portanto pá, ele é moderador, o nome dele é Felipe Santos, quem quiser acompanhar o canal dele também recomendo, porque o gajo tem feito lives, pá, e é o meu top donator se pudessem dar uma força subscrevendo o canal também, porque não, né força e agora sim, amigos, vou acabar a live, como é lógico. Está na hora disso. Um, estou todo morto, mano. Estou completamente morto. Pá, eu vou acabar a live e vou, para, vou comer, porque estou cheio da fome. E vou para cá. Eu normalmente ainda fico acordado no PC a fazer outras cenas, mas esquece. Pá, tenho que repousar a mesma coluna. O Filipe está a 2 e não 22. Oh, pá, esqueçam. Já não digo nada de jeito. <laughs> mas, já yeah. um, Antes de acabar a live, obrigado eu, Gonçalo. Antes de acabar a live, dizer que no comentário fixado tem o link da Salverde. É, é a terceira vez que o digo, mas é normal. A Salverde é o meu atual parceiro número 1 um do canal. Quem quiser registar-se, não se esqueça de utilizar o código Bruno. A partir do momento em que vocês o fazem, tem 20 euros sem risco na primeira aposta para apostar. Ah, podem apostar de 1 a 20. A partir do momento em que vocês perdem, o dinheiro é vosso na mesma, eles dão-vos -me um o guito. Okay? Estás bem cansado, mano. Eu dormi bem pouco. Acordei bem cedo, passei tipo o dia todo para trás e para a frente, literalmente, e ainda bem fazer 5 horas em live, esquece. A ideia era fazer uma cena curtinha, mas uf, não deu. Um, mas já, yeah, mano, valeu a pena. Tivemos um bom feedback, pá, e isso também é importante. Começar o ano com o pé direito também é sempre importante. Mas bem, um, pá, antes de acabar a live, também pedi desculpa à Tatiana por aquilo que se passou no chat, né? Pô, o meu chat normalmente é sempre clean. Tivemos aqui um comentário mais infeliz e desagradável. Pá. E eu em nome do chat também quero lhe pedir desculpa, até porque eu sou o criador de conteúdo em questão. Pá, e não me sentiria bem comigo mesmo se não o fizesse. Fora isso, pá, quero agradecer o vosso apoio, agradecer o facto de vocês terem marcado por aí deste lado. Um, agradecer também à malta que subscreveu, deixa o like. É isso, amigos. Amanhã, se quiserem passar por cá, farei outra live. Não da parte da noite, depois que jantar fora, mas sim da parte da tarde. Quem quiser aparecer já sabe como um o fica feito, ok, amigos? Passei também pelo Instagram, by the way: Bruno Alves1893. Para quem me quiser seguir por lá, aí ah, roupa. Dito isto, daqui com um hoje foi Bruno. Muito obrigado a todos e fui!